Uma casa ou um carro, só festa ou viagem. No consórcio Magalu você tem a reforma, o casamento e a moto na garagem. No consórcio Magalu você tem uma festa, um celular ou até mesmo um caminhão. Eletrodomésticos e móveis também são uma opção. Faça já o consórcio Magalu em qualquer loja, Magazine Luiza. 24 de setembro de 2023, domingão, agora 7 da manhã, mais 52 minutos em Franca, e essa data pode entrar para a história do SESI Franca Basquetebol Clube, pode entrar para a história do maior time de basquetebol do Brasil. Em 7 minutos agora, para ser mais exato, começa a decisão do título mundial Interclubes em Singapura. O SESI Franca Basquete vai enfrentar o Telekom Bonn da Alemanha na briga pelo troféu. O SESI Franca Basquete busca o título inédito, já são dois vice-campeonatos, e agora o SESI Franca procura e busca esse título de campeão mundial Interclubes, torneio da FIBA. Domingo de muita emoção, de muita expectativa, de muita adrenalina, um domingo para mexer com o coração do torcedor do SESI Franca Basquetebol Clube, e é claro, a TV SESI Franca, que não pode mostrar imagens do jogo, não poderia ficar fora deste momento aí especial na história do nosso basquetebol. Vamos transmitir o jogo com narração, para você ficar conectado conosco aqui, torcer juntos pelo maior do Brasil no canal oficial do SESI Franca Basquetebol Clube. Então prepare o seu coração, adrenalina total, aquele copinho com água de açúcar. Todos nós estamos vivendo uma expectativa inexplicável neste domingão, aliás, toda semana na contagem regressiva para este momento tão aguardado. 7h54 da manhã, estamos lá na TV SESI Franca, o canal do SESI Franca Basquetebol Clube, com a marca do consórcio Magalu, e vamos juntos até por volta de 10, 11 horas da manhã, e se o SESI Franca conquistar o título, aí a festa não tem hora para acabar. JP Kikuchi, nosso japonês, seu bom dia nesse domingo que promete ser especial na história da cidade de Franca, na história do SESI Franca Basquetebol Clube. Bom dia, uma alegria estar dividindo a bancada com você, JP, um abraço. Bom dia, Adriano, bom dia aos nossos torcedores, é um prazer estar aqui nesse momento histórico que o SESI Franca Basquete pode viver aí. Logo, logo começa o jogo, daqui 5 minutinhos sobe a bola lá no Singapore Indoor Stadium. O SESI Franca Basquete enfrenta o Telekom Basketball da Alemanha. O SESI Franca, que conquistou suas duas vitórias no Grupo A, venceu a equipe do Al Ahly por 90 a 70 na madrugada de sexta-feira. Na madrugada de ontem, a equipe do SESI Franca Basquete também venceu o NBA J-League Ignite pelo placar de 98 a 89. E o Basketball também vem com duas vitórias. Venceu a equipe do Al Manama por 105 a 50. Também na madrugada de sexta-feira e ontem venceu a equipe, já na manhã de ontem, venceu a equipe do Zhejiang Golden Bulls por 111 a 50 também. Ou seja, a equipe do Telekom Basquetebol não tomou mais que 50 pontos ainda no campeonato, viu, Adriano? Jogo dificílimo, mas o SESI Franca Basquete vem com tudo, expectativa enorme. Não consigo dormir desde sexta-feira. Até porque tivemos que acordar 3 horas da manhã? É, um pouquinho antes das 4 da manhã para acompanhar de perto os jogos aí na sexta, amanhecendo sexta, e ontem também com dois pós-jogos aí fantásticos da TV SESI Franca também, JP. Sim, é uma expectativa, né? Uma ansiedade muito grande para viver esse momento aqui na TV SESI Franca Basquete. A gente trouxe os pós-jogos para vocês também, depois do jogo contra o Al Ahly e contra o NBA J-League Ignite. Entrevistas exclusivas com os jogadores do SESI Franca Basquete. Teremos essas entrevistas também logo, logo, após o final do jogo, com certeza falaremos com os nossos atletas com imagens direto de Singapura, Adriano. TV SESI Franca, canal oficial, na expectativa, na adrenalina total, aqui torcendo junto com você pelo maior time de basquetebol do Brasil. Uma casa ou um carro, só festa ou viagem. No consórcio Magalu você tem a reforma, o casamento e a moto na garagem. No consórcio Magalu você tem
uma festa, um celular ou até mesmo um caminhão. Eletrodomésticos e móveis também são uma opção. Faça já o consórcio Magalu em qualquer loja Magazine Luiza. Sete da manhã, mais 57 minutos em Franca, 6h57 da noite em Singapura. Já já sobe a bola, a esfera laranja sobe para você curtir a grande decisão do Campeonato Mundial de Clubes, SESI Franca Basquete contra o Telecom da Alemanha. Jogo que promete muita emoção para você que estará conectado conosco. Faremos a narração da partida por aqui para você ficar muito bem informado, com certeza, para você torcer junto com a gente na expectativa da conquista desse sonhado título aí. Inédito será o título para o SESI Franca Basquetebol Clube contra o Telecom da Alemanha. Lembrando que em 75 e 80 o nosso basquetebol foi vice-campeão do mundo, JP. SESI Franca Basquete tem dois vices mundiais, né? Foi vice-campeão em 75 em 1980, mas é a sexta vez que o SESI Franca vai para a disputa do Mundial e agora pode ter chegado o momento, Adriano. Chegou o dia que a gente pode se consagrar campeão mundial, o único título que o SESI Franca Basquete ainda não tem. Estamos em busca dele hoje. Daqui dois minutinhos, sobe a bola. E já já para você as escalações, vamos falar dos jogadores do time do Telecom da Alemanha. Vamos contar um pouquinho durante a transmissão da história da cidade de Bonn, que é uma cidade que tem mais ou menos o tamanho e a população da nossa cidade de Franca, né? Já foi capital da Alemanha. A gente vai falando também aí durante a nossa transmissão na TV SESI Franca. Vem para cá, cola com a gente aqui. Vamos junto. Olha, se você não está ansioso, você não é francano, porque francano hoje tem que estar numa ansiedade danada, ansiedade total. Nossa, com esse jogaço de basquetebol, JP. É, quem não tiver ansioso, pelo amor de Deus, me passa essa receita, porque eu tô ansioso desde sexta-feira, esperando chegar esse momento, e chegou. E se você já está aqui na TV SESI Franca Basquete, narração em português teremos somente aqui, né, Adriano? Só somente com a gente. Aqui, né, japonês? Então, se você tá aqui na TV SESI Franca, já chega, já deixa o seu like na nossa transmissão. Vamos explodir hoje de audiência e de like, Adriano. É isso daí, já na expectativa para começar o jogo em Singapura. O SESI Franca Basquetebol Clube, após duas grandes vitórias aí, a primeira vitória contra o Al Ahly, equipe do Egito, ontem venceu o time americano, ontem o primeiro tempo um pouco mais apertado, contra o Al Ahly também, não foi uma partida muito simples não, né? O time deslanchou a partir do segundo tempo. A verdade é que o grupo do SESI Franca Basquete se mostrou um grupo mais equilibrado na primeira fase do Mundial de Clube, JP. Sim, o SESI Franca Basquete passou por dois desafios dificílimos, né? O primeiro tempo contra a equipe do Al Ahly foi bem difícil, mas depois a equipe conseguiu deslanchar e ontem o jogo equilibrado até o final. Então o SESI Franca passou por dois testes difíceis e isso é bom, né, Adriano? Ganhar de dois adversários mais difíceis, você chega com mais moral para a final. Já no outro grupo, o Telecom não teve dificuldade nenhuma, né? Venceu as equipes aí por mais de 50 pontos. Nas suas duas partidas. E hoje, né, já tivemos as disputas de quinto lugar, o NBA J League Ignite, que foi derrotado pela equipe do SESI Franca Basquete, conquistou o seu quinto lugar, venceu a equipe do Al Manama por 80 a 60. E o Zhejiang Golden Bulls venceu a equipe do Al Ahly por 81 a 74. Terceiro lugar, então, a equipe da China. E agora, daqui, o Jacu já subiu a bola, Adriano, na teoria já, né? 8 horas da manhã, então a gente fica na expectativa, já já sobe a bola para SESI Franca e Telecom. Maravilha, as equipes já estão se organizando dentro da quadra na cidade, lá em Singapura, e você que está conectado com a gente, mais de 1.000 acessos simultâneos aqui, 1.228 acessos simultâneos, vão transmitir o jogo com narração. É um presente especial da TV SESI Franca para a gente torcer junto, levar boas energias, boas vibrações aí ao SESI Franca Basquetebol Clube. E vai começar o jogo, vai começar a partida em Singapura. O Telecom de uniforme branco e o SESI Franca Basquete com uniforme escuro do SESI Franca. Tudo pronto, JP? Tudo pronto? Então o SESI Franca Basquete que vem com o time titular, Adriano. Jorginho de Paula, David Jackson, Jonathan Luz, Lucas Dias e Márcio. E pelo lado do Telecom Basquete, bom, Brian Fobbs, Harold Frey, Sam Griesel, Christian Senfelder,
e o Ike Udano. Esses são os times titulares aí que começa o jogo. Tudo pronto para começar o jogo. Vem para cá, torcedor César e Franca Basquete contra o Telecom da Alemanha. O maior do Brasil que já conquistou a América, podendo hoje abraçar e tomar conta do planeta também, ser o maior, ser o campeão mundial de clubes. Vai começar o jogo, levanta a bola, arbitragem aí. Começa a partida. Márcio disputou a bola número 3 do César e Franca contra o Ike Udano da equipe da Alemanha. Bora lá pro jogo, a defesa do César e Franca, nossa direita. Se fosse o Pedro Cal, nossa defesa estaria aqui na tabela dos vestiários. Vem bola para 3 da equipe da Alemanha, deu rebote no Márcio, bem postado embaixo, abraça a bola, fecha bem o rebote. Vai sair o César e Franca, vem o César e Franca no contra-ataque, vem o time francano. Olha no bico do garrafão na bola, é Lucas Dias quem busca aqui a jogada, faltando 9 minutos, 27 segundos para terminar o primeiro quarto. Vem o César e Franca, na batida de bola, Jorginho chutou, usa a tabela lá dentro, cai a primeira bola do jogo. Já marcamos os dois primeiros pontos da partida, JP. Os dois primeiros pontos da equipe do César e Franca Basquete. César e Franca vencendo, por enquanto, a equipe do Telecom, 2-0. Vem na batida de bola, embaixo a equipe da Alemanha, recebeu o número 3 ali, o Danô, deu o ar, o Márcio toma a frente dele, briga embaixo, corre a bola, recuperou o time da Alemanha, a bola acaba escapando, vai pra fora, e a posse de bola para o César e Franca Basquetebol Clube, lateral pelo setor de defesa com 8:57 faltando. Estamos no primeiro quarto de jogo, decisão do Mundial de Clubes. Vem lá o César e Franca, Jorginho, passe picado, recebeu a bola aqui no meio da quadra, tá aqui o Lucas Dias, o Márcio Pivô também trabalha no meio, David Jackson tá posicionado na direita, outra vez o passe picado antecipa a defesa do Telecom, recuperou o time da Alemanha, vem contra-ataque no jogo, Christian, vem na bola, vem bola pra 3, de chua, caiu do camisa número 5, o jogador Harold Frey, aqui na diagonal direita, bola de 45 graus, 3-2, JP. 3-2, a equipe do César e Franca Basquete tomando aí seus primeiros 3 pontos, mas vamos lá, o jogo tá começando, Adriano. Vamos que vamos. Vamos que vamos, Jorginho na infiltração pra DJ, chutou de chua! De 3 do David Jackson lá dentro! Vai lá dentro de 3, 5-3 o placar do jogo, lá no cantinho direito da quadra, JP. Especialidade da casa, David Jackson fazendo seus primeiros 3 pontos na partida. Ele que foi o MVP da primeira partida com 22 pontos, né, anotados aí, né, contra a equipe do Al-Ahly. E outro rebote aqui na defesa, ia pegando o rebote Lucas Dias, um toque na bola do ataque alemão, fundo bola para o César Franca no setor de defesa. Que bolaça do David Jackson, que emocionou todo mundo na partida de estreia, chorando no nosso pós-jogo. Foi muito bacana ver toda aquela emoção do quarentão David Jackson, JP. É, todo mundo tem a impressão do David Jackson ser um cara mais frio, né, Adriano, mas sem ser tão emotivo, né? Mas ele demonstrou bastante emoção no nosso entrevista pós-jogo. Coisas que você só vê na TV César e Franca. Márcio subiu no rebote, arremessou curtinho do Jorginho, deu o rebote. Márcio acerta o tempo da jogada, 2 pontos mais na partida. 7-3 o placar do jogo para o César e Franca. 4 pontos a diferença, JP. Por enquanto, o César e Franca Basquete errando somente um arremesso de quadra. 4 de 5 aí no arremesso de quadro, César e Franca Basquete. Outro arremesso que deu aro, contra-ataque. David Jackson encarou, subiu, forçou, pinga no aro, cai do lado de dentro da cesta, 2 pontinhos mais a equipe do César e Franca. 9-3, meia dúzia de pontos a diferença com 7 cravados faltando no primeiro quarto. Começa muito bem a equipe do César e Franca Basquete, 9-3, 6 pontinhos de vantagem. Lembrando que a arbitragem, o Antônio Conde é espanhol, o M. Bonner é americano, Scott Becker, árbitro australiano, trio de arbitragem para decisão do Mundial Interclubes em Singapura. Dia pode ser histórico, pode ser marcante, pode ser histórica esta data, 24 de setembro. Ganha mais uma bola na defesa o César e Franca, Jorginho suspendeu para Márcio na área pintada, podia trazer um tapa na bola, a equipe do Telecom vem contra-ataque. Número 11 ali, o jogador que é Brian Forbes, fez a transição de jogada pelo setor esquerdo, pode pintar a bola de 3, o passe é picado, vem bola do bico do garrafão para 3 pontos, caiu a bola do Christian, mandou lá dentro do bico do garrafão. 9-6 o placar do jogo. 9-6, lembrando aos nossos torcedores, aqui somente a nossa narração, né, Adriano, não teremos imagens da partida, então fique com a gente aqui assistindo, coloca a imagem do jogo, mas tira a narração e deixa a nossa. A imagem é sua, o som é nosso. Deixa na decisão. Aí.
Aí, pra você que tá conectado na TV César Franca, vem bola no arremesso, não caiu, pega o rebote defensivo, o camisa número 3 ali, o Ike Odanô, da equipe do Telecom, contra-ataque, setor esquerdo da quadra, já fecha a marcação do César Franca, vem na zona moto, o passe com o número 5 ali, o jogador que é o Harold Frey, bola embaixo, recebeu o Ike Odanô, tentou na batida de bola, tá parado o jogo, tem falta em quadra, falta para a equipe do Telecom fazer a cobrança, JP. A primeira falta do César Franca Basquete nessa final. Primeira falta do Márcio também no jogo. 9-6 para a equipe do César Franca. 5:34 para finalizar o jogo. E a TV César Franca, o canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil, para você que está conectado. Decisão emocionante para você. Estamos aqui na adrenalina. 9-6, lá vem o time da Alemanha, o Telecom, lá pelo setor esquerdo, perto da zona mota. Marca ali o Jonathan, número 7, jogou demais também na partida de ontem. O Jonathan, infiltração na bandeja, deu rebote, tentou na bandeja o Harold Frey. No rebote, acertou bem o tempo da jogada. O Ike danou. 9-8, tentou de 3 o César Franca, e a bola acaba não caindo, posse de bola para a equipe do Telecom da Alemanha, JP. É isso aí, o César Franca Basquete, que já tem na partida 5 rebotes, né, pegos, na verdade 6 rebotes contra 3 da equipe do Telecom, 9-8, 4:57 para finalizar o primeiro quarto. TV César Franca, transmitindo a narração do jogo para você que está conectado amanhã de domingo, 8 da manhã, mais 8 minutos em Franca, 7:08 da noite em Singapura, onde está lá o maior do Brasil, lutando pelo título inédito de campeão mundial de clubes. 9-8, vem David Jackson, recebeu o passe na esquerda, aqui na intermediária da quadra, e a falta anotada, parado o jogo, JP. Parado o jogo, falta do Christian, camisa número 43 do Telecom Basquetebol, primeira falta dele no jogo. O Antônio Conde, espanhol, Ami Bonner, é americano, e o Scott Becker é australiano. Vem bola para três, não caiu, deu rebote, subiu, desceu, vai lá dentro da cesta, espetacular a bola do Márcio, bateu na base do aro, para subir, descer, lisinha na volta, JP. Espetacular a bola do Márcio, Adriano, a bola subiu alto e caiu na cesta do time do Telecom, 12-8 para a equipe do César Franca. E o chute de três aqui na direita do Brian Forbes, número 11 do Telecom, não caiu no rebote, falta de ataque da equipe alemã, e a posse de bola para o César Franca fazer a cobrança no setor de defesa. A falta do Ike Udanô, da equipe do Telecom, camisa número 3. 12-8 é o placar do jogo, 4:33 faltando no relógio, o primeiro quarto para você que está conectado na TV César Franca. Obrigado a você que está conosco aqui na audiência, para você que está acompanhando a TV César Franca, o canal oficial do maior do Brasil. Vem de novo o César Franca com o Márcio, no bico do garrafão, abre a bola pelo setor esquerdo, beiradinha da quadra, está aqui o David Jackson, encarou, bateu para dentro, subiu, a bola escapou, tem falta no jogo. Vamos ver se dá falta ou se dá fundo bola. Acho que deu fundo bola, Adriano, pro César Franca Basquete. E o jogador alemão ali tentou apontar pro lado de cá, queria pra ele essa bola aí na infiltração do David Jackson, JP. Isso aí, a bola ficou com o David Jackson, bola do César Franca, já cobrou o fundo bola. Lucas Dias na zona morta, setor direito da quadra, tem a marcação em cima dele do Christian, vem na bola, chutou, caiu de chua! De 3 do Lucas Dias, lá dentro ele deu de 2, arbitragem vai 14 pontos contra 8, recupera a diferença ali, o time do César Franca, uma diferença confortável na partida, e outro rebote aqui na defesa, e a bola vai para fora, fundo bola para o César Franca, JP. Isso aí, fundo bola para a equipe do César Franca Basquete. Equipe da TV César Franca para você, o canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil, vamos juntos aqui. Faltando 3:45 para terminar o primeiro quarto, 14-8, placar baixo, as defesas fortes no começo de jogo nesse primeiro quarto. Vem o César Franca de Jonathan, o passe é picado, recebeu na bola Lucas Dias, deu um coçado para marcação, devolveu com o Jonathan, outra vez para Lucas Dias, suspendeu a bola aqui na área pintada, LD girou, chutou, no aro não caiu, da rebote, vem contra-ataque da equipe do Telecom da Alemanha, olha a bola embaixo, marcação dupla do César Franca, que roubada, toma a bola na força ali o DJ, com
contra-ataque do César Franca. Lucas Dias vai chutar para três, não caiu. Brigou no rebote o Márcio. Vem na equipe, a equipe do Franca no setor ofensivo. Vem o César Franca basquete. Vem na bola ali, Jorginho. Encarou quando bateu bola, cometeu sobrepasso. Jorginho de Paula. 14-8. Faltando 3-5 no primeiro quarto, JP. Jogo com placar bem baixo, né, Adriano? Até agora, defesas muito fortes, o César Franca Basquete levando a melhor aí nos rebotes também nessa partida. E agora, tempo da equipe alemã. E que audiência em 1.625 aparelhos conectados de forma simultânea aqui na TV César Franca. O canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil, 14-8, o placar do jogo, faltando 3-5 para o final do primeiro quarto, decisão para você curtir aqui, decisão do Mundial de Clubes, o César Franca Basquete podendo cravar na história essa data, 24 de setembro de 2023, JP. César Franca Basquete podendo fazer história. E vamos falando aqui também, Adriano, das estatísticas do jogo. O César Franca, que está com um aproveitamento de quadra de 54%, 6 em 11 da bola de 2 pontos, 4 em 6, 66% de aproveitamento da bola de 3, 2 de 5, ainda não cobrou nenhum lance livre, são 9 rebotes e 4 assistências já distribuídas no jogo. E o técnico do Telecom tá ali, acabando o seu pedido de tempo. O técnico 14-8, Royal Morris, treinador do Telecom da Alemanha. Telecom, sabe quem nasceu em Bonn, na Alemanha, lá também conhecido como Bona? Não sei, Adriano. Que é, e simplesmente Beethoven. Olha só. Nasceu em Bonn, na Alemanha, Beethoven. E a sinfonia mais famosa dele é a Quinta Sinfonia, né, Sim, JP? Isso aí, a Quinta Sinfonia de Beethoven. É isso daí. Bonn, que foi capital da Alemanha no pós-guerra até 1989, quando caiu o Muro de Berlim. Olha só. Aqui também é história, né, Adriano? TV César Franco, canal oficial do maior do Brasil. Vem na bola, na batida de bola, o Tele com passe embaixo, passe picado, boa jogada, e o 19 ali, o jogador Tio Pap foi lá e botou pra cesta, viu, JP? Foi lá e botou pra cesta pra equipe do Telecom. Ele sabe quem tá mandando um abraço também, que é a Fabi, mulher do Limonte. Também a Giovana e a Amanda, tá todo mundo assistindo aqui o jogo, Adriano. Muito obrigado pela audiência, moçada aí também, que tá sempre conectada. Giovana, que trabalha na sede do César Franca Basquetebol Clube. A Manu tá lá em Singapura, a Giovana por aqui também. O Lucas também trabalhando na sede do César Franca. 2 pontinhos mais 16-10. Vem defesa do César Franca, David Jackson dá o combate. Olha na batida de bola, vem na infiltração, encostou ali Jonathan. O chute de meia distância, vamos ver quem briga no rebote. Ganhou o time alemão, outra vez rebote para a equipe do Telecom. Na infiltração, camisa número 4, o jogador Glenn Watson. Vem na batida de bola o Telecom, a bola pingou no aro, não caiu, o jogo tá parado. Falta, e a defesa do César Franca fechadinha ali no semicírculo. Falta em quadra, JP. Falta em quadra, falta do Lucas Dias, e a primeira falta dele na partida, enquanto temos aí uma substituição também na equipe do Telecom, saindo o Christian para a entrada do Benedict Turidic. E o Lucas Dias aí cometendo a sua primeira falta, Adriano. 16-10 é o placar do jogo. Vem cobrançando em fundo bola, marcação do Jonathan lá no cantinho da quadra, na zona morta, movimentação, Jorginho acompanha no meio, número 4 aqui, o jogador Glenn Watson, vem na batida de bola, vem no chute, bola deu airball, pegou só na barra da redinha. Vem contra-ataque do César Franca no jogo. Jorginho encarou, abriu na direita, Jonathan vai chutar de 3 no aro, não caiu. Pega o rebote, a equipe do Telecom da Alemanha. 16-10 o placar do jogo, faltando 1:32. Primeiro quarto na transmissão, na narração do jogo para você na TV César Franca. Vem o time alemão, vem de novo na bola. O Glenn Watson entrou bem no jogo. O passe para bater de 3 ali, o Tio Papi não cai, a bola rebote do César Franca. 1:16. Olha o passe picado, linda jogada, Luke. Lucas Dias chutou e converteu. Jampinho curtinho, nem relou no aro. Lisinha dentro da cesta de Chua, JP. 18-10 para a equipe do César Franca Basquete contra a equipe do Bom. Então, César Franca levando a melhor, Adriano. Ainda nem sem nenhuma substituição pela equipe do César Franca Basquete na partida.
18 a 13 é o placar do jogo, 18 a 13 é o placar da partida. TV César e Franco, canal oficial para você, curtindo o maior do Brasil na transmissão do jogo, na emoção do basquetebol. 18 a 13, abertura de bola, Lucas Dias chutou de três no cantinho esquerdo, deu rebote no aro, contra-ataque do time alemão, lá pelo setor esquerdo, passe aberto e a bola vai direto para fora. Erro da equipe da Alemanha. Adriano, a equipe da Alemanha, que ainda não perdeu nenhum quarto, mas agora está sendo superada pela equipe do César Franco, enquanto a gente vê as primeiras substituições em quadra, saindo o Márcio, camisa número 3, para a entrada do Wesley, número 21, e o Santiago Scala também fazendo a sua primeira participação em quadra, entrando no lugar do Jonathan Santos. 18 a 13, finalzinho do primeiro quarto, TV César e Franco, canal oficial do maior do Brasil, narração para você na decisão do título mundial, Interclubes Torneio da FIBA em Singapura. Vem Jorginho, bico no garrafão, chuta a bola curta, brigou embaixo o César e Franco, LD tenta ganhar essa bola, vamos ver o que marca arbitragem, 2 segundos faltando para terminar o primeiro quarto. Posse de bola para a equipe do Telecom da Alemanha. E tem mudança. Alexei vem para o jogo, JP. Alexei vem para o jogo no lugar do Jorginho de Paula, camisa número 14. Último jogo de Jorginho de Paula com a camisa do César Franca, Adriano. E a despedida ou um até breve do Jorginho de Paula, do César Franca Basquetebol Clube. Alexei também, de longe no círculo central, chuta o time alemão. Olha só essa bola. Bateu no aro, não caiu. Termina o primeiro quarto. 18 para o César Franca. 13 pontos para o Telecom da Alemanha e a TV César Franca, o canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Uma casa ou um carro, só festa ou viagem, no consórcio Magalu você tem a reforma, o casamento e a moto na garagem, no consórcio Magalu você tem uma festa, um celular ou até mesmo um caminhão. Eletrodomésticos e móveis também são uma opção. Faça já o consórcio Magalu em qualquer loja, Magazine Luiza. Intervalo do primeiro para o segundo quarto em Singapura. Placar de 18 a 13. O César Franca Basquetebol Clube está na frente. Decisão Mundial de Interclubes. 24 de setembro de 2023. Pode ser uma data histórica na história do maior do Brasil, JP. Pode ser uma data histórica. Vamos aos números da partida até o momento. César Franca, que tem 50% de aproveitamento de quadra, 75% da linha dos dois pontos, 6 em 8. 25% da linha dos 3 pontos, 2 em 8, ainda não bateu nenhum lance livre, a equipe do César Franca, 11 rebotes e 5 assistências. O cestinha do jogo é o Márcio, tem 7 pontos e 4 rebotes. O David Jackson vem logo atrás, tem 5 pontos e 2 assistências. O Lucas Dias com 4 pontos e 4 rebotes, 1 assistência. E o Jorginho de Paula fechando a conta aí dos jogadores que pontuaram pelo lado do César Franca Basquete com 2 pontos e 2 assistências. Já do lado do time alemão, 27% de aproveitamento de quadra, 5 em 18, 20% do arremesso de 2 pontos, 2 de 10, 37% de aproveitamento da linha dos 3 pontos, 3 em 8, nenhum lance livre cobrado também, 8 rebotes e 4 assistências. César Franca Basquete muito bem nesse começo de jogo, né, Adriano? E obrigado ao torcedor, mais de 2 mil aparelhos conectados, 427 likes na transmissão, JP. Começou o segundo quarto, JP. Começou o segundo quarto, mas a conta não fecha, né, professor? Se você está assistindo aqui, é o único canal que está transmitindo a narração em português, deixa o seu like na nossa transmissão. Vamos lá, vem o César Franca, bola embaixo, Wesley, a bola escapou dele no semicírculo. Vai dar contra-ataque para o time da Alemanha. Lá vem o Telecom, tá parado o jogo, já tem falta na infiltração, tentou camisa 4 ali o Glenn Watson. Parado o jogo, 18 a 13, com 9:39 faltando no segundo quarto, JP. Falta da equipe do César Franca Basquete, a primeira cometida neste segundo período, falta do Alexei. 18 a 13, lá vem o time alemão, Glenn Watson, ele bate bola, entrou bem no jogo, distribuiu no bico do garrafão, vem o passe, bola para 3, no rebote, David Jackson, recuperou César Franca Basquetebol Clube, 18 a 13, faltando 9:25, Alexei, vem para armar o time francano, vai jogar na J-League após o Mundial, Interclubes, escala também no jogo, Alexei, bateu, encarou.
Tá parado o jogo. Falta. Ele, quando batia na infiltração, a M. Bonner já havia apitado uma falta ali no lance, JP. Falta do Glenn Watson em cima do Wesley. A primeira falta também da equipe alemã neste segundo período. Adriano. Ele, passando os jogadores que estão em quadra pelo lado do César Franca Basquete, Alexei Borges, David Jackson, Santiago Scala, Lucas Dias e Wesley. E mais uma falta em quadra. Falta em cima do David Jackson, falta do Flag, camisa número 1. E 18 a 13 o placar do jogo, faltando 9 minutos e 14 segundos. Tenho certeza que a cidade está parada hoje, acompanhando esse jogo, toda a cidade parada, torcendo, esperando o título mundial do César Franca Basquetebol Clube. 18 a 13, faltando 9 e 5, David Jackson no ganchinho, chorou, pingou no aro de novo, caiu lá dentro. Abre o marcador no segundo tempo, César Franca Basquetebol Clube, 20 a 13, 7 pontos a diferença. Boa jogada do time alemão, a bola não caiu, boa jogada do número 22 ali, o jogador Noah Kirkwood, a bola não caiu, contra-ataque, perdeu na jogada, na saída do César Franca, lá vem o Telecom, um tapa na bola, Wesley, pivô do César Franca, manda a bola pra fora, corta ali na infiltração do jogador alemão, posse de bola para o Telecom no ataque, JP. Posse de bola, o Wesley deu um tapão na bola ali, a bola fica com a equipe alemã, e o Lucas Dias, no Adriano, que no jogo já tem 4 pontos e 5 rebotes pegos. 20 a 13 o placar do jogo, faltando 8 minutos 38 segundos no segundo quarto. Narração pra você na transmissão da TV César Franca. Vem bola pra 3 no aro, quem é que vai brigar pelo rebote? Tentou ali Lucas Dias, recuperou o time alemão, marca Alexei no bico do garrafão, vem na bola Glenn Watson, tentou na finta, chutou, caiu a bola. Vamos ver se valida a sexta arbitragem, valeram os pontos do Telecom e a falta tem bonificação. O Telecom 20 a 15, o placar do jogo, JP. Falta do Alexei em cima do Glenn Watson, a segunda falta do Alexei no jogo, a segunda também do César Franca Basquete nesse segundo período, Adriano. 2 pontos e a falta para a equipe alemã. Abraço ao Luiz Miranda, muito obrigado a você que está conectado com a TV César Franca, obrigado por estar com a gente na transmissão da partida aqui, muito obrigado por estar acompanhando e elogiando o trabalho da TV César Franca, o canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Placar de 20 a 16, faltando 8 minutos 15 segundos, vem na infiltração Alexei, cruzou o garrafão, tentou de costas ali o passe, tentou o chamado passe de letra, né? Isso não fosse o futebol, recuperou o Telecom, Glenn Watson, entrou bem no jogo, tem que marcar esse número 4, boa assistência embaixo, força a defesa de Franca, ganha no rebote, arbitragem marca falta na disputa de bola, defesa fechadíssima embaixo da tabela, embaixo do aro, JP. A falta do Lucas Dias, a terceira do César Franca Basquete neste segundo período. O Elinho não gostou nada da marcação da falta, em cima da falta cometida pelo Lucas Dias, não gostou a segunda falta do Lucas. 20 a 16 o placar do jogo, levanta a bola no lance livre, caiu a primeira cobrança do Benedict, foi lá pra dentro da cesta, um pontinho mais no jogo, 20 a 17 vai encostando no placar o Telecom da Alemanha, faltando 8 minutos e 2 no segundo quarto. TV César Franco, canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil, 20 a 18 o placar da partida, mais um pontinho do Benedict na cobrança de lance livre, vai ter mudança no César Franca Basquete. O Jorginho já volta à quadra, time em quadra agora pelo César Franca Basquete, Jorginho, Alexei, Santiago Scala, Lucas Dias e Wesley. Muito obrigado ao pessoal que está sincronizando a imagem com a nossa narração, muito obrigado aí pelo carinho, por estar com a gente, pessoal fiel, amante do maior time de basquetebol do Brasil, vem o César Franca Basquetebol Clube, 20 a 18, Lucas Dias carregou no garrafão, partiu, girou no gancho, pingou de novo, caiu lá dentro da cesta, 2 pontos importantes, quase roubou ali Jorginho, na saída de bola 22 a 18, 4 pontos a diferença na infiltração, o Wesley tirou o corpo para não cometer a falta e o Noah vai lá para converter, marcar 2 pontos mais no jogo, JP. 22 a 20 para a equipe do César Franca Basquete, 7 a 4 para a equipe alemã neste segundo período, jogo equilibradíssimo, né, Adriano? 22 a 20, chuta o Wesley para 3, não tá valendo nada disso, ele chutou do bico do garrafão, mais para esquentar a munheca. O jogo já estava paralisado, já havia falta anotada em quadra, JP. Falta do Tio Pape. A falta aí cometida por ele, a terceira falta da equipe alemã neste segundo período, e temos substituições na equipe do César Franca Basquete, saindo o Lucas Dias para a entrada do Márcio.
vou falar tio Papi só por conta do meu amigo Anderson Naves e das filhas dele, a Laura e da Vitória, viu? Tá correto. Chama o meu compadre de tio Papi, só pra brincar no domingão de manhã. Correto. Alô, Marcelo Naves também tá sempre ligado. Um abraço a você. Se não perder um pós-jogo nosso na quinta e na sexta. Vem o César e Franca, 22 a 20. Busca a bola Alexei, Jorginho tá perto dele. Vem na proteção Wesley. O passe é picado, o jogo já tá parado. Falta de ataque do Márcio. E fora da jogada. Lá pertinho da zona morta, na direita de ataque do César e Franca, JP. Falta de ataque do Márcio. O Márcio também comete a sua segunda falta no jogo. Pablo Lopes, valeu, meu garoto. Dona Lucimar, que cuxa. JP é legal, gente boa. Mas pede pra senhora de lavada, viu? Não tem jeito de ganhar da minha mãe não, viu, Adriano? Que figura, Dona Lucimar, que cuxa. Um beijo pra senhora. Tava com a titia do JP lá no shopping semana passada no embarque do César e Franca Basquetebol Clube. 22 a 20, vamos marcar a escala. Vem pra cima do Glenn Watson. O Glenn Watson na proteção, chutou bola curta, deu aro. Briga no ataque, o time alemão recuperou. Número 22 ali, o Noah. Já rouba a bola, César e Franca, 22 a 20, faltando 6:40. Jorginho subiu e infiltrou. Que pecado, a bola não caiu. Ele levou bem na finta. Contra-ataque do Telecom. Batida de bola pra dentro. Outra vez, Glenn Watson pra três. No aro não caiu. Wesley vai lá pra fechar o rebote. Subiu muito o pivô do César e Franca, JP. Subiu muito o Wesley, que roubou a bola na jogada anterior. Que o Jorginho tentou fazer infiltração. Infelizmente não converteu os dois pontos, Adriano. 22 a 20 é decisão do Mundial de Clubes. O César e Franca quer marcar a história. O Telecom também busca o troféu. Por isso esse jogo disputadíssimo. 22 a 20, é decisão, placar apertado, adrenalina pura, emoção total no jogo, JP. Adriano, eu não sei se é por causa da minha ansiedade, por causa disso tudo, mas eu tô achando que o jogo tá passando rápido demais. Já temos 6 minutos e 19 no cronômetro. 22 a 20 é o placar do jogo, e o placar no segundo quarto baixíssimo até agora. 7-4 para a equipe alemã, pé bola, aí do camisa número 5 da equipe alemão, o Frey. Harold Frey foi lá, meteu o pé nela, não vale. 22 a 20, 6 minutos e 11 faltando no relógio para você que está conectado na TV César Franca. 22 a 20, vem lateral pelo setor esquerdo. Vamos lá, Jorginho de Paula. Vem para cobrar, na despedida dele do César Franca Basquetebol Clube. Alex já recebeu do Márcio, tentou a abertura lá na direita, achou Jorginho, suspendeu zona morta. O Wesley encarou, bate bola aberto lá na direita. O pivô do César Franca girou, jampiu para trás. No aro não caiu, briga no ataque, briga pelo rebote, o César Franca. Glenn Watson fica com a sobra de bola, vai sair, contra-ataque da equipe alemã, vem na direita de novo Glenn Watson, escala na marcação. Wesley tá ali também, na dobra, o passe é picado, abertura na esquerda, vem bola para três e o Telecom passa à frente no placar, 23 a 22, o placar do jogo. Bola de três do Sam Grizzle. E o Elinho pede tempo técnico em quadra, JP. Tempo técnico do César Franca Basquete. O Elinho chamando seus jogadores. 10-4 para a equipe alemã neste segundo período. O César Franca venceu o primeiro por 18-13. Jogo muito equilibrado, placar baixo, mas o jogo é bom, né, Adriano? Jogo bom demais. O Elinho Garcia, head coach do César Franca Basquetebol Clube, passando instruções ao time francano. O Telecom passa à frente pela primeira vez no placar, 23 a 22. E os números da partida até agora, o Telecom ganhando com um pontinho de diferença, JP. Telecom ganhando com um pontinho de diferença. Lembrando que as imagens, né, Adriano, você confere no Star Plus, mas a narração somente em português, somente aqui na TV César Franca Basquete. Então sincroniza aí, deixa o jogo rolando e a gente narrando aqui pra vocês verem. E a equipe da TV César Franca, pra você que tá conectado, torcendo pelo maior do Brasil. Os números do jogo, o JP falando, passando pra você. O Elinho Garcia continua conversando com os jogadores do César Franca Basquetebol Clube. 23 a 22, decisão, né, meu caro Gordinho Fradique, que tá lá acompanhando o jogo. Felipe Vieira também tá acompanhando, conectado. Meu irmão Batata, o Nelson, o Batata com a Gisele, com o Gabriel. Pessoal tá conectado, curtindo a transmissão, a narração do jogo na TV César Franca, o canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. 2.346 aparelhos conectados conosco, JP. Que audiência maravilhosa, muito obrigado a todos por essa audiência. Falta deixar o like, né, Adriano? Atualiza o placar dos likes aí pra mim. 574, JP. Vamos chegar nos 1.000 likes antes do final desse segundo quarto aí, tem 5 minutos pra chegar.
Lá vem o César Franco, Scala chutou, não caiu, mas não valeu. Uma bolaça do Scala no cantinho esquerdo de Chuá, no jeitão, no estilo, no padrão Scala. Só que não valeu a bola dele, JP. Pisou na linha o Santiago Scala, por isso não valeu a bola do César Franco Basquete, que já voltou do tempo técnico do Elinho, pontuando. 23 a 22, o placar do jogo. Na frente o Telecom da Alemanha, passou pela primeira vez à frente do placar na partida. Sai o time alemão, bate bola, vem Glenn Watson, que entrou bem, deu uma ajustada no time do Telecom. Jorginho na marcação, tem ali também na sobra o Scala, acompanha ali na marcação, Scala outra vez, Glenn Watson, proteção feita, Glenn Watson no bico do garrafão. Arremessou de chua lá dentro do time alemão. Abre 4 no placar o Telecom, JP. Abre 3, né, Adriano? 25 a 22, olha eu. Rapaz, abre chegou 3. Um momento. Bate aqui. Chegou o um momento que eu corrigi um professor de matemática, Brasil. Vamos lá, 22 a 25, 3 pontinhos a diferença. Scala, marcação forte nele. Vem na bola, o Scala lá pela direita, o jogo tá parado, ele deu o quê? Sobrepasso do César Franca, mais um erro no ataque, 3 pontos a diferença, 4:45 faltando, JP. Deu andada do Santiago Scala, César Franca Basquete, 22, o Telecom com 25 no placar, Adriano. 25 para o Telecom, 22 para o César Franca, 4:42 faltando. Segundo quarto de jogo em Singapura. Olha o Glenn Watson de 3, deu um aro, brigou no rebote. O time alemão ganhou de novo na segunda bola. Olha a defesa de Franca, a bola queimou, sobrou com o Jorginho. Chance do contra-ataque na partida. Jorginho na direita, olha o passe, bateu pra dentro, vem na jogada. O César Franca, Márcio pra Scala. Marca forte o time alemão. Vamos definir a jogada. Vem Márcio, chutou, não caiu. Briga embaixo Wesley. Olha o time alemão, pega o rebote. Marcação forte do time alemão embaixo. Vem no setor ofensivo. Vem contra-ataque do Telecom da Alemanha. Lá pelo setor esquerdo da quadra, o Márcio na marcação. Vem o número 3, o pivô do César Franca. Fechou bem a passagem, abertura na esquerda. Bola de 3 de canhota do camisa. Número 5 ali, jogador Ike. O Danô não caiu. Contra-ataque do César Franca. Vamos lá, vamos mandar essa bola pra dentro da cesta. Vem Jonathan, levantou na zona morta. Jorginho encarou, tá de costas pra marcação. Tem que definir em 8 segundos o ataque. O César Franca, vem Jorginho, Gil. Tirou, chutou, não caiu, parado o jogo, é falta em quadra. Se a bola cai, seria bola na cesta, seriam 2 pontos no placar e bonificação, seria a chance do empate. Tem falta em quadra, JP. Falta do Howard Frey, a quarta falta da equipe do Telecom neste segundo período, enquanto tem substituições na equipe do César Franca também. Saiu o Santiago Scala, número 6, e entra no camisa número 32, o David Jackson. TV César Franca, 24 de setembro de 2023, o César Franca lutando pelo título mundial de clubes. Jorginho de Paula chutou, converteu o primeiro lance livre, é bola importante, cada ponto importante demais no jogo. 25 a 23, faltando 3:40, é o segundo quarto em Singapura, e o Jonathan conversou alguma coisa ali com o Jorginho antes do lance livre, hein? Vem Jorginho, chuta e converte de chuá na cesta. 1 pontinho a diferença, 24 a 25, JP. César Franca Basquete diminui a vantagem da equipe alemã pelo placar mínimo aí, né? 1 ponto. Jorginho convertendo os 2 primeiros lances livres do César Franca no jogo. Mais um rebote de defesa, raspou no aro, fecha o rebote embaixo do Jonathan. Terceiro rebote do Jonathan. Contra-ataque do César Franca, vem DJ, encarou, girou, buscou o fundo, trocou de mão, não caiu, briga a defesa do Telecom da Alemanha. Vai sair contra-ataque no jogo, e a falta do Wesley no ataque, na saída de bola da equipe do Telecom, falta cometida em quadra, JP. Falta do Wesley, a quinta do César Franca Basquete, então lances livres para a equipe alemã no jogo. 24 para o César Franca, 25 para o Telecom da Alemanha. Faltando 3 minutos 14 segundos para o final do segundo quarto em Singapura. Torneio Mundial Interclubes da FIBA. Torneio Intercontinental Mundial de Clubes da FIBA. E o César Franca Basquete buscando o título inédito neste domingão de manhã. São 8:35. Errou o primeiro lance livre. O jogador do Telecom, isso é bom para o César Franca. É bom para o César Franca, 24 a 25. Vem de novo na cobrança o canhotinho do Telecom de chua na cesta, o número 5 ali da equipe do Telecom. O jogador Ike Danô foi lá para convencer o número 5, melhor dizendo, é o Harold, foi
É o Harold, foi lá pra converter. 24 a 26, faltando 3 e 5. Lá vem o César Franca, vem na bola. David Jackson, de mão canhota, tentou o passe, antecipou, recuperou o time alemão. Volta David Jackson, recupera a bola e sofre falta aqui na defesa. Cortou bem o passe, evitou o contra-ataque do Telecom. Tem falta o César Franca no jogo, JP. Falta pra equipe do César Franca. A equipe alemã também comete a sua quinta falta. Dois lances livres para o David Jackson. A falta do Brian Phobbs. 24 a 26 é o placar do jogo. 24 a 26 é o placar da partida, faltando 2 e 58. Estamos no segundo quarto. Decisão do Mundial de Clubes. Para você que está conectado na TV César Franca, 2.450 aparelhos conectados. Agora vamos bater a marca de 2.500 já já. Obrigado a você confiando no trabalho, na narração do jogo. Única narração em português da final do Mundial de Clubes aqui no Brasil. Em única transmissão em português aqui para você conectado com a gente. DJ, pode empatar o jogo. Vem na primeira cobrança David Jackson, a bola viajou, pegou no aro, não caiu, errou no primeiro lance livre David Jackson. Raridade. Raramente ele erra um lance livre. 24 a 26. Vem de novo na bola David Jackson, faltando 2 e 58. Vem o ala do César Franca Basquetebol Clube, 41 anos, basquetebol de grande qualidade, com muita categoria, sempre em quadra. O David Jackson. Falam que o David Jackson é igual vinho, viu, Adriano? Quanto mais tempo passa, melhor fica. É isso daí. DJ chutou de chua lá dentro. Outra vez a diferença mínima no placar. 25 para o César Franca, 26 para a equipe do Telecom da Alemanha. 2:53 faltando no segundo quarto. Vem o time alemão. Jorginho já volta na marcação. DJ também está posicionado aqui no perímetro. Olha a movimentação no ataque alemão. Vem na bola David Jackson. Marcação por zona aqui no perímetro. O passe picado, risca do lance livre. Chuta e converte a bola ali o Christian, converteu 2 pontos mais no jogo, vai a 3 a diferença em Singapura. Bate bola na direção da zona morta, a bola escapou ali do Jonathan, o jogo tá parado, posse de bola para a equipe da Alemanha, falta de ataque do Jonathan, JP. Falta do Jonathan, a primeira falta cometida dele, a equipe alemã vai para a linha do lance livre. Quem vai para a linha do lance livre é o Harold Frey, que já errou 1 no jogo, bateu 3, converteu 2. Vem de novo na bola o número 5, o JP gosta de gastar o Harold Frey. É. Vem o Frey, chuta e converte, manda lá dentro. Vai a 4 pontos a diferença, maior diferença do time alemão até agora no jogo. 29 a 25, faltando 2:28 no segundo quarto. Jogo duríssimo na decisão do Mundial de Clubes. Vem de novo o Frey, deu rebote, a bola do César Franca. Recuperou Jorginho de Paula, já ligou no ataque perto da zona morta. David Jackson volta rápido demais o time alemão na marcação. Vem na bola ali Márcio no bico do garrafão, achou Jorginho. Marca forte o Telecom, Jorginho na direita, Jonathan vai chutar de chua de 3 lá dentro, Jonathan no cantinho direito, bola de moral no jogo, 28 a 21 JP. Os primeiros 3 pontos de Jonathan Luz para encostar de vez no placar. César Franca Basquete 28-29 para a equipe do Telecom. 1 minuto e 53 faltando, vem o time do Telecom, faz o giro, tocaço do Márcio no jogo, girou o Christian, quando buscou o fundo, tocaço entupido. Pida do pivô do César Franca em cima do 43 do Telecom. E a bola é nossa, JP. Bola do César Franca Basquete, tocaço do Márcio, que comemorou muito com o time do César Franca. Pode passar à frente o César Franca. Jorginho infiltrou, abriu na direita. Jonathan chutou de chua de 3. Bolaça do Jonathan de novo no jogo de chua para levantar o torcedor de Franca no ginásio em Singapura. Passamos à frente, 31 a 29, JP. Passamos na frente, o César Franca Basquete vencendo o jogo 31 a 29. E a torcida lá, Adriano, deu pra escutar o muito mais que um vício, muito mais que amor. Deu pra fazer a leitura labial daqui. E o tempo técnico, treinador do Telecom para o jogo, tempo técnico em quadra. Relógio marcando ali 31 a 29 ao placar da partida para você que está conectado conosco. 31 a 29, 1 minuto e 35 faltando no segundo quarto, JP. Sensacional a equipe do César Franca Basquete virando o jogo, né? O Márcio dando toco, o Jonathan convertendo 2 bolas de 3 consecutivas, né, lá na zona morta. Pra virar o jogo, Adriano, Jonathan, que foi o cestinha também na última partida, fez 19 pontos.
E aí o tempo técnico, o César Franca recupera ali a dianteira no placar, recupera vantagem no jogo, 31 a 29, jogo duríssimo, é jogo grande demais, decisão do Mundial de Clubes, jogo importante, as duas equipes brigando pelo título de Mundial de Clubes, o César Franca nesse 24 de setembro de 2023, podendo escrever essa data na história do maior time de basquetebol do Brasil. As equipes vêm retornando, vamos ver o que o treinador alemão preparou nessa parada no jogo aí na JP. Vamos ver o que preparou o César Franca Basquete, também aproveita esse tempo técnico pra gente voltar mais forte do que terminou, né, antes desse tempo técnico, Adriano. 31 a 29, instantes finais do segundo quarto em Singapura, torneio mundial de clubes, o César Franca Basquete vencendo o jogo 31 a 29, vem marcação do César Franca, no bico do garrafão vem na bola o Harold, ali o número 5 da equipe alemã, troca passes, Harold de novo encara o Wesley, bateu na infiltração, fez a finta, errou no arremesso, olha a bola queimando, vai ficar com o rebote o César Franca, o Wesley tomou, segura a bola, e o jogo tá parado ali debaixo da tabela. Bola nossa. Bola embaixo da tabela, o jogo tá parado, posse de bola pro Wesley, brigou muito, valeu muito pela raça e pela vontade nessa bola defensiva aí, JP. É, não tem bola perdida agora. Agora, né, Adriano? Toda bola vale muito, então César Franca Basquete conseguindo ficar aí com a bola agora para atacar. E o Edu Marília veio pro jogo, seus primeiros minutos em quadra. 31 a 29, dois pontinhos a diferença na partida. E o Harold ali, o Harold vai embora reclamando o número 5 do Telecom, hein, JP? Reclamando bastante porque ele cometeu a falta, a segunda dele no jogo, e o Wesley vai pra linha do lance livre. Chora a primeira no aro, cai do lado de fora da cesta, não caiu o primeiro lance livre do César Franca no jogo, 31 a 29, 1 minuto e 16, faltando pra terminar o segundo quarto, vem Wesley, segunda bola, chorou, caiu do lado de dentro da cesta, vai a três pontinhos a diferença, 32 a 29. Primeiro ponto do Wesley. Faltando 1:08, vem na marcação César Franca, vem na defesa aqui Wesley, dá o combate no beco do garrafão, o passe embaixo, o passe é picado, vai bem na bola, o 43 ali, o Christian, boa jogada do Telecom, outra vez a diferença mínima no placar do jogo. Jogo equilibradíssimo, troca de cestas e a cravada do Edu Marília. Edu Marília subiu, cestaça no jogo, Edu Marília em terra, primeira dunk do jogo, cestaça do camisa 11 do César Franca no jogo. 34 a 31, vem o time alemão, Edu Marília na marcação, batida de bola, infiltração, trocou de mão, bela jogada do time alemão, valeu a cesta, tá parado o jogo, o número 11 ali, o jogador, Brian, foi lá pra converter, valeram os pontos, falta nele, tá parado o jogo, Brian Forbes, falta nele, JP. A primeira, a falta, né, cometida, pode empatar agora a equipe do Telecom, falta do Edu Marília, a primeira falta dele no jogo. 34 a 33, que jogaço de basquetebol, vem Forbes, empata o jogo de canhotinha no lance livre. 34 a 34, e o Elinho Garcia para o jogo com 31.1 segundos faltando para terminar o segundo quarto. Olha só, para você ligado, tudo igual, é decisão do Mundial de Clubes, JP. Decisão do Mundial, César Franca Basquete pegou agora com o tempo técnico do Elinho na partida. E a TV César Franca, o canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil, para você sempre ligado, sempre conectado aqui na emoção. Hoje, 24 de setembro, 8h44 da manhã, acordamos por volta das 4 da manhã, na madrugada de quinta para sexta, também de sexta para sábado. Hoje o jogo um pouquinho mais tarde, porque estamos na decisão 34 a 34. 34 a 34, o Elinho conversando com os jogadores do César Franca Basquetebol Clube, JP. Elinho conversando com os atletas, César Franca Basquete que está perdendo esse quarto por 21 a 16, mas venceu o primeiro por 18 a 13. Um jogo muito equilibrado, faltam 31 segundos para finalizar o primeiro tempo de jogo. Já já um intervalo para você da TV César Franca, para você que está conectado, vamos trazer os números da partida, vamos ter fotos aí do Marcos Limonte, que está lá no ginásio em Singapura, vamos ter fotos para você no intervalo, show de imagem sempre proporcionado por Marcos Limonte, fotógrafo oficial do César Franca Basquetebol Clube, JP. Tá lá fazendo um grandíssimo trabalho, ele e a Manu fazendo um belo trabalho de bastidores lá também, né? O Limonte sempre expressando muita coisa nas suas fotos, muito legal.
34 a 34 o placar do jogo. Elinho Garcia conversou com os jogadores do César e Franca Basquetebol Clube. Pode ser o último ataque deste primeiro tempo em Singapura. Saindo na defesa do César e Franca, bate bola Jorginho. Rompeu no ataque lá pelo setor direito, pouco à frente da metade da quadra. Trouxe a bola aqui no bico do garrafão. Vem marcação, vem Jorginho, subiu no alto da tabela. Não caiu, rebote do Telecom da Alemanha. 34 a 34, faltando 10 segundos. Finalzinho do segundo quarto em Singapura. Vem batida de bola do time alemão, vem na bola número 22 ali o Noah. Olha a briga, sobrou pra bola de 3, a bola caiu, mas não valeu. Houve uma falta ali de ataque no Telecom, faltando 3.3. O Kirkwood chutou, não caiu. 3.3 faltando no segundo quarto. Falta de ataque, JP. Falta em cima do Jorginho de Paula, não valeu a bola de 3 da equipe alemã. E agora, faltando quantos segundos aí, Adriano? 3.3 segundos. Lateral no setor esquerdo defensivo do César e Franca. Vem Jonathan, vai bater o lateral no garrafão de defesa, Jorginho. Rompeu, chutou da defesa, levantou a bola. Bola curta quando zero, o relógio termina o segundo quarto de jogo. Olha o tamanho da decisão. 34 a 34, jogo empatado na decisão do Mundial de Clubes. Nesse quarto, o César Franca anotou 16 pontos e o time alemão marcou 21. Aí, é 21 a 16. Fim de jogo no segundo quarto, intervalo a partir de agora no canal oficial do César Franca Basquetebol Clube, o maior time de basquetebol do Brasil. Uma casa ou um carro, sua festa ou viagem, no consórcio Magalu você tem a reforma, o casamento e a moto na garagem. No consórcio Magalu você tem uma festa, um celular ou até mesmo um caminhão. Eletrodomésticos e móveis também são uma opção. Faça já o consórcio Magalu em qualquer loja, Magazine Luiza. Intervalo de jogo para você que está conectado na TV César e Franca, decisão do Mundial Interclubes da FIBA. 34 a 34, era o jogo que a gente esperava no JP pelo tamanho da competição, tanto o Telecom da Alemanha quanto o César e Franca Basquetebol Clube brigando, lutando, batalhando pelo mesmo objetivo. Estamos aqui na torcida pelo maior time de basquetebol do Brasil, mas que jogo, hein? Que partidaço, jogaço até agora, JP. Um jogaço do César e Franca Basquete contra o Telecom. Vamos passar aqui os números da partida agora, Adriano, rapidamente. O César e Franca Basquete chutando aí para 48% do arremesso de quadra, 13 de 27. A equipe do César e Franca Basquete com 9 de 16 do arremesso de 2 pontos, 56% de aproveitamento, 36% de aproveitamento da linha dos 3 pontos. Está com 4 arremessos convertidos em 11 tentados e 66% da linha do lance livre, 4 em 6. São 20 rebotes e 8 assistências para a equipe do César Franca. Para a equipe alemã, 12 de 37 do arremesso de quadra, 32% de aproveitamento, 36% da linha dos 2 pontos, 8 em 22, 4 em 15 da linha dos 3 pontos, 26% de aproveitamento, 6 de 8 da linha do lance livre, 75% de aproveitamento, tem 17 rebotes e 10 assistências também no jogo. A equipe da Alemanha, o cestinha do César Franca Basquete é o David Jackson, que tem 8 pontos convertidos no jogo, além de 1 rebote e 2 assistências. O Márcio tem 7 pontos, 4 rebotes e 2 tocos no jogo, o Márcio na partida. O Jonathan Luz, junto com o Lucas Dias, 6 pontos para cada. O Jonathan convertendo 2 bolas de 3 consecutivas, pegou 3 rebotes e 1 assistência. O Lucas Dias, 6 pontos, 5 rebotes, 1 assistência também. O Jorginho de Paula tem 4 pontos, 2 rebotes e 4 assistências. O Edu Marília tem 2 pontos no jogo e o Wesley tem 1 ponto, 2 rebotes na partida. Já a equipe do Telecom tem o Christian como seu maior pontuador, tem 7 pontos na partida. Depois o Harold Frey tem 5 pontos e o Tio Pape também tem 5 pontos, assim como o Glenn Watson, todos os 3 jogadores com 5 pontos. O Brian Forbes tem 3, assim como o Sam Grisel também tem 3 pontos no jogo.
O Benedict tem 2, o Ike tem 2 e o Noah também tem 2 pontos. E essa pontuação dos jogadores do Telecom e do César e Franca Basquete na partida, Adriano. Maravilha, JP, aqui com isso, nosso japonês, trazendo todos os números até agora do jogo para você que tá ligado, tá conectado no canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Manda um abraço ao pessoal, tem muita gente conosco aqui na live hoje, transmissão, narração do jogo para você na decisão, presente especial da TV César e Franca, lembrando que transmissão com imagem somente no aplicativo Star Plus, então não tem nenhum canal de televisão, nem por assinatura, transmitindo o jogo. E no Star Plus, a transmissão em inglês, estamos aqui com a única transmissão na nossa língua materna, que é o português, aqui na TV César Franca, JP. É o único lugar que você vai encontrar uma narração em português do jogo César Franca Basquete contra o Telecom. Então, se você quiser assistir o jogo com a narração, liga aí no Star Plus, tira o volume do Star Plus e coloca a nossa narração, que estaremos aqui fazendo esse belo jogo, Adriano. Mais de 2.600 aparelhos conectados conosco, mas ainda não chegamos na marca dos 1.000 likes, é isso mesmo, Adriano? Olha, 805 likes até agora na transmissão, JP. É, temos que chegar na marca dos 1.000, pelo menos antes do jogo voltar. Então já as equipes estão de volta à quadra. Então deixa o seu like na nossa transmissão, que ajuda bastante, né, Adriano? Alô, DJ Percussa, tá acompanhando, DJ Percussa, tá acompanhando, muito obrigado por estar com a gente, tá aqui acompanhando o jogo. Roberto Filho também tá ligado, pessoal do Zoom Podcast, Bruno Kikuishi, vamos, tá gritando aqui, vamos. No nosso chat em caixa alto, Bruno Kikuishi, JP. Vamos que vamos. E aí, ó, as fotos de Marcos Limonte na tela pra vocês verem. Olha o troféu. Foto do troféu, foto da partida também. Jogo muito equilibrado, 34 a 34 até agora. E vamos que vamos. É o César e Franca Basquetebol Clube, todo mundo já conhece a história do maior do Brasil, da nossa cidade. Vamos falar um pouquinho de Bonn, né? Vamos. Bonn, que após a Segunda Guerra Mundial foi capital da Alemanha Ocidental até a queda do Muro de Berlim em 1989. Então Bonn chegou a ser a capital da Alemanha durante esse período pós-guerra, aí até o ano de 1989, e muitas empresas estatais e consulados ainda estão lá, Bonn, né JP? É uma cidade de 330 mil habitantes aproximadamente, que foi capital do país. É um pouquinho do tamanho de Franca, né? A Franca é até um pouco maior, né, em questão de habitantes. Estão ali mais ou menos próximos, né? Tão próximas, mas chegou a ser capital aí da Alemanha, a cidade de Bonn. Então, hoje o César Franca Basquete jogando contra o Telecom, que é a primeira vez que o Telecom se classifica para esse torneio, Adriano. É, e lembrando que a única coisa que Bonn não tem é a tradição do basquetebol que nós temos aqui, né? O nosso basquetebol do César Franca, a cidade de Franca, tem um basquetebol tradicional, o maior vencedor de competições do país, né? O Bonn tá brigando por isso no basquetebol. Sim. No basquetebol estamos na frente, JP. Estamos muito na frente, né, Adriano? Muito na frente o César Franca Basquete. É o único título que a gente não tem, mas que, se Deus quiser, daqui um pouco mais de uma hora, a gente vai estar celebrando esse título, se Deus quiser, Adriano. Estamos na torcida para isso. Alô, Camila Carvalho, tá lá com o Rodrigo, com a Júlia, com a Mariana, tá acompanhando o jogo. Beijo para vocês todos aí. Grande Camila Carvalho, que terça-feira estará de volta conosco lá no Ângelo Scarabucci, né? Valeu, Camila. Beijo para todo mundo acompanhando. Recomparini, um abraço a vocês aí também. Tá acompanhando aí a transmissão da TV César Franco, o canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Aqui a gente torce juntos, mas está numa adrenalina. Estamos torcendo juntos, mas estamos aqui nos segurando. César Franca Basquetebol Clube, o maior time de basquetebol do Brasil. Melhor time de basquetebol do Brasil, César Franca Basquete. E as fotos aí de Marcos Limonte, lá direto de Singapura. Que momento, hein, Adriano? Que momento. E olha as fotos aí, olha só. Olha as fotos aí do... Olha o Jorginho, um detalhe da bola, JP. Olha só, detalhe na bola. David Jackson também, o pessoal tá marcando o David Jackson, porque já viram que o DJ fez nos jogos anteriores, né? Principalmente na estreia, quando o David Jackson foi eleito MVP da partida, JP. MVP da partida, ganhou o seu troféu, fez 22 pontos naquele jogo, jogou muito mesmo o David Jackson contra o Al Ahly. E o MVP do último jogo foi o Jorginho de Paula, que também fez 19 pontos, assim como o Jonathan Luz, eleito o MVP do jogo. Estamos no intervalo da partida para você. Primeiro quarto, placar de 18 a 13 para o César Franca, 5 pontos a diferença. No segundo quarto, César Franca 16, 21 para a equipe do
Telecom da Alemanha, como o César Franca venceu por 5 pontos no primeiro quarto e o Telecom venceu o segundo quarto também por 5 pontos, só poderia dar empate. A matemática final do não primeiro... falha, né? Aí a matemática não erra. Os números não mentem jamais, JP. Jamais, jamais. Adriano, aproveitar para mandar um abraço aqui para Aline Marquete Lopes. Sabe quem é a Aline Marquete Lopes? Foi minha instrutora enquanto eu fui jovem aprendiz. Me ajudou bastante na minha caminhada, então vou mandar um abraço para ela, um beijo, tá aqui assistindo a nossa narração. Abraço, valeu Aline, obrigado por estar com a gente. Rodrigo Martins Naves está aqui parabenizando o Marcos Limonte, sempre com belas fotos aí nas transmissões da TV César e Franca, JP. Estão perguntando se você é professor de química, na verdade você é professor de matemática. Quem, né, fez essa pergunta aqui, JP? Foi o Puzzle World que está aqui no nosso chat, perguntando se você é professor de matemática lá na escola Ângelo Scarabucci. Certo, JP? Um abraço. Tá aqui, ó. Tá acompanhando. Agora achei a pergunta. Achou? Aqui. Tem muita gente conosco, muita aqui, gente, olha só. Isso aí, galera. Ah, não, eu entendi a pergunta dele, porque lá no Ângelo Scarabucci tinha o Adriano Navarro, que é professor de Química, que agora está lá no Capitão José Pinheiro de Lacerda. Tá certo? Um abraço, valeu. Tá certo. Adriano. Simone Dornelas. Tá aqui acompanhando. Essa gosta. Essa gosta. Tá apaixonada sempre pelo modo Brasil. Adriano, vamos passar os resultados anteriores? Vamos falar da campanha até agora, JP. A campanha do César Franca Basquete. O César Franca venceu a equipe do Al Ahly no primeiro jogo, na madrugada de sexta-feira. Venceu por 90 a 70. Depois venceu a equipe do NBA J-League Ignite por 98 a 89. Na madrugada de ontem, né, às 4 da manhã, ambos os jogos às 4 da manhã. Todo mundo colocando o celularzinho para despertar umas 3h30, 3h40. Mas graças a Deus, hoje o jogo um pouquinho mais tarde, né, Adriano? Às 8 horas da manhã, demos início ao jogo, a final do campeonato da Copa Intercontinental da FIBA, que já teve os seus... definido o seu quinto lugar. O NBA J-League Ignite venceu a equipe do Al Manama por 80 a 60, conquistou o quinto lugar. O jogo foi a 1 hora da manhã aqui do horário de Brasília. A equipe do Zhejiang Golden Bulls venceu o time do Al Ahly por 81 a 74, conquistando o terceiro lugar. O jogo às 4 horas da manhã, e agora o jogo às 8 da manhã, 34 a 34 até o momento. Jogo equilibradíssimo, Adriano. Maravilha, eu tô dizendo, a cidade parou hoje para acompanhar o jogo da decisão do Mundial de Clubes. Alô, professora Daiane, também lá do Ângelo Scarabucci, está aqui mandando mensagem, pessoal que tá conectado. A cidade parada, todo mundo aguardando esse momento aí, quem sabe, para explodir a Franca toda após o jogo na decisão do Mundial de Clubes, comemorando o título inédito nesse 24 de setembro de 2023. Olha, tem gente em Monte Alto acompanhando a partida. Em Portugal tem torcedor do César Franca. A Natália tá aqui, ó. Estou direto de Portugal acompanhando o meu Franco maior. Pessoal que tá ligado, Rafael Brandão aqui outra vez, mandando os parabéns também ao Marcos Limonte, o Rafael Brandão, cara, que é irmão de outro fotógrafo que marcou história também na cidade de Franca, saudoso, o Thiago Brandão também, grande fotógrafo que tivemos na mídia aqui da cidade de Franca, dando os parabéns ao Marcos Limonte, JP. Olha aqui, o Rodrigo falando, Santa Cruz do Sul hoje é Franca. Lá tem Rogério Klaffig. Rogério Klaffig. Que tem história demais com o nosso basquetebol de Franca, JP. Tem história demais, mandar um abraço aqui. Ele acha que eu não vejo as mensagens. Melete, que é meu professor de beach tênis, Adriano. Tô jogando beach tênis, você acredita? Tá com essa moral toda? Tô tentando jogar, né? Ele tá me ensinando. Craque, joga muito. Um abraço, irmão. É nóis. Alô, Vinícius Oliveira, Natália, Renata. Muita gente ligada. Muito obrigado. Tem até o Jorge de Paula aqui. É, agora a gente não vai mais nessa, né, Adriano? O Jorge de Paula tá um pouco ocupado agora. Não vamos cair nessa, né, JP? Agora mesmo o DJ entra ali pedindo pizza. Pessoal, tem tempo. Valeu, gente. Mas estamos aqui no intervalo de jogo, aguardando o retorno das equipes. Já, os times já estão batendo bola em Singapura. O pessoal já está batendo bola, fazendo aquecimento para o retorno da segunda etapa. Vamos para o terceiro quarto, 34 a 34. Se você achou que o primeiro tempo foi de adrenalina, de muita emoção, pode se preparar, porque teremos mais 20 minutos aí de muitas emoções na decisão do Mundial de Clubes. Pode deixar o coração em dia aí, né, JP? É, tem que deixar o coração bem em dia, porque olha, muita emoção com certeza ainda nos aguarda para esses últimos 20 minutos de jogo. A gente está ansioso para que o jogo retorne logo, né, Adriano? Porque a gente quer fazer, e o Elinho falando ali agora também com a transmissão. Dá para colocar aqui no meu retorno, o Teuto?
Não. É, não dá. O Elinho está conversando com o jogador, com a imprensa do canal da FIBA. Neste momento, o Elinho Garcia, o head coach do César e Franca Basquetebol Clube. É muito bom a gente aqui também citar os torcedores que entendem a situação por conta de não podemos transmitir com imagens, mas parabenizando aqui, gostando da transmissão por narração, né? Para poder acompanhar, uma forma de poder acompanhar a decisão do Mundial de Clube, JP. Isso aí, mandar um abraço para todo mundo que está no Matheus e Rosário e também no Boteco do Joca, que estão com certeza assistindo o jogo com a nossa narração, Adriano. Tem gente do César e Franca por lá, JP? Tem, Giovana tá lá. Valeu, gente. Muito obrigado a todos vocês. Luciano de Carvalho, papai dele, Birá de Carvalho, foi um dos comentaristas icônicos da nossa mídia esportiva, né, Luciano? Um abraço ao grande mestre Birá de Carvalho. Emoção total, vamos lá, vai começar o segundo tempo de jogo. De olho nos quintetos que começam o terceiro quarto. E aí prepara o seu coração para a história que nós vamos contar aqui para você na transmissão. Maravilha demais. Alô, meu grande amigo Marcos Vinícius Marques, filho do saudoso Antônio Marques, repórter esportivo também, que escreveu sua história na mídia esportiva da cidade de Franca, está conectado conosco aqui. Aurilene Alves, reconhece esse nome, Adriano? Demais da conta. Falando mamãe aqui, da... Mamãe da Manu da falando, Manu. Eu no JP e Adriano, eu não durmo desde domingo. Tamo junto então, tamo na mesma pegada, viu, dona Aurilene? Acho que tá todo mundo uma ansiedade danada. Vamos lá, abraço a todos feras aí que estão acompanhando, Declier, que é tio da Isabela, né, namorada do Márcio, pivô do César Franca, todo esse pessoal que tá ligado aí, vamos juntos. Vamos preparar a emoção, vem mais aí. 10 minutos do terceiro quarto, vem mais 10 minutos do último quarto de partida. As equipes vão entrando em quadra. Vamos ter o lateral para a equipe do Telecom da Alemanha. Para bola em jogo de novo para valer o terceiro quarto. Vamos lá. Jorginho, David Jackson, Márcio, Lucas Dias e Jonathan, time titular em quadra. Bola em jogo, lateral da equipe da Alemanha, que ataca agora na tabela nossa esquerda. 34-34, 9:50 faltando. Olha o passe picado embaixo, subiu, usou a tabela. Converteu os primeiros pontos do segundo tempo. A equipe do Telecom da Alemanha, número 3 ali, o jogador Wike. Vem na bola, 36-34. Vem o César Franco, bico do garrafão Márcio. O passe é picado pertinho da zona mota, setor esquerdo da quadra. Vem na bola ali, David Jackson, na risca do lance livre. Márcio girou, preso na marcação, chutou, pingou no ar. Não caiu na primeira, não caiu na segunda. Bateu 3 vezes no ar essa bola. Rebote da equipe do Telecom da Alemanha. 9 minutos e 20 faltando. Terceiro quarto. 36-34 o placar do jogo. Vem Harold para 3, deu o aro, não caiu. Brigou no rebote o César Franca. Recuperou o Telecom da Alemanha. Lá na esquerda, o passe embaixo. Tentou na bandeja invertida. O camisa 11 ali, o Brian. A bola não caiu, falta no jogo. Tá parado o lance, JP. Falta do Márcio, a terceira falta cometida dele, a segunda da equipe do César Franca Basquete, da equipe do César Franca Basquete nesse terceiro período. 36 para o Telecom da Alemanha, 34 para o César Franca, primeiros movimentos do terceiro quarto de partida, decisão do Mundial de Clubes aqui para você, curtindo o canal oficial do maior do Brasil. Bola curta, errou o primeiro lance, livre o camisa 11, o Brian. Errou na primeira bola, 36-34. 9-6, faltando no cronômetro. Vem na flexão de joelhos, levanta a bola, segunda cai do lado de dentro da cesta. Abre 3 o Telecom da Alemanha no começo do terceiro quarto. Vem Jorginho de Paula, 2 na marcação em cima dele. Apareceu Lucas Dias, só fez a troca de passe outra vez com o Jorginho. A bola na direita, David Jackson. Encarou, infiltrou, tenta o passe. A bola vai direto, vai pra fora. Ele buscava o LD lá no cantinho esquerdo, lá na zona morta da quadra, JP. Buscava o Lucas Dias e mesmo com a bola perdida, o Elinho e a sua comissão técnica aplaudindo, né, dando força para os seus jogadores dentro de quadra. Jogo duríssimo, decisão do Mundial de Clubes. 37-34, faltando 8:45. Vem o time alemão, o Telecom da Alemanha de novo na bola. O Harold faz o toque no bico do garrafão, recebeu na bola número 3 ali, o Ike. Vem marcação do César Franca, pode pintar uma bola de 3, fechadinha a defesa do César Franca. Vai ficar no limite o Telecom. Olha a bola, pingou embaixo, recuperou o César Franca. Toma Jonathan, contra-ataque do maior
maior do Brasil no jogo. Vem DJ na direita, Lucas Dias encarou, bateu, fintou, subiu, coloca a bola dentro da cesta, bandejinha praticamente colocando a bola dentro da cesta, dois pontos mais JP. O oitavo ponto do Lucas Dias, que errou somente um arremesso de dois pontos, 4 em 5 para ele, 80% de aproveitamento. 37 a 36 o placar do jogo, um pontinho a diferença, recuperamos a bola na defesa, o passe picado antecipou o Herold, Jorginho ganhou, dá um tapa, defesa, arbitragem marca fundo, bola marca falta, a árbitra americana Amy Bonner, o JP. Falta do Christian, camisa número 43 aí da equipe do Telecom, falta em cima do Jorginho, a primeira da equipe alemã neste terceiro quarto, Adriano. Ciro Sanches, um abraço a você, meu brother. 37 a 36, vem na bola no miolinho ali do garrafão, na área pintada, o Lucas Dias. Outra falta no jogo, faltando 7:54, 14 segundos de posse de bola para o César Franca. Falta em cima do Lucas Dias, ele invadiu o garrafão, aí tomou um tapaço ali no rosto. O número 9 do César Franca, arbitragem deu lance livre, JP. Arbitragem lance livre, o Lucas Dias pode chegar na marca dos 10 pontos aí, convertendo os dois lances livres. A falta do camisa número 43, cometeu a terceira falta, o Christian, no jogo. Lucas Dias vai pra ali no lance livre. Levantou na primeira de Chua, lá dentro do César Franca, empata o jogo Lucas Dias. LD empata o jogo 37 a 37, 7 minutos e 54 faltando. Vem LD, chuta a bola no ar, o pingo, opa! O jogador alemão tocou nela e a bola foi de dois pontos. O número 3 ali, o jogador, o Ike, tocou na bola, vamos ter o desafio do técnico. É o que tá pedindo o Elinho, né? Porque, só pra ilustrar pra galera, o Lucas Dias fez o arremesso do lance livre, a bola ainda é em contato com o aro, já tava na descendência, o jogador alemão tocou na bola, mas a bola caiu mesmo assim, o César Franca tá na frente, 38 a 37, mas pode ter mais um pontinho de vantagem, né, Adriano? Mas tudo indica que ele não vai anotar, não. Vai validar apenas a bola do lance livre. Porque se o jogador tocou nela... Mas olha só, ele até cortou a mão, ó. O jogador até corta a mão, corta o pulso na hora que bateu o Howard Frey. 38 a 37 é o placar do jogo, faltando 7:54. Terceiro quarto de jogo para você ligado na TV César Franco, canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. 7:54 faltando. Adriano, só para mandar um abraço também para a galera que tá nos bares, tá em todo lugar assistindo. A Giovana pediu para mandar, então pediu, né? Não, mandou, né? A gente mandar esse abraço. Então, um beijo para todo mundo que tá assistindo aí nos bares, no Boteco Joca, no Matheus Rosário, enfim, em todo lugar. Mandando forças para a equipe do César Franca Basquete. Cidade parada nesse momento, com certeza, acompanhando a decisão. Mais de 3 mil aparelhos conectados, passamos a marca de 1K de likes aqui, JP. 1K e meio, então, a gente tem que chegar sempre no mínimo metadinha dos telespectadores que estão nos assistindo. Estamos na frente, um pontinho, 38 a 37, vem na marcação, César Franca, bola da equipe do Telecom. Esse aí não chuta de 3, deixaram ele livre, recebeu o número 11, o Braia, infiltrou, trocou de mão, não caiu, rebote do Telecom de novo, Jampinho Couto, cai na cesta, na esquerda do aro, bola curtinha, Luciano número 2 ali da equipe do Telecom. É uma troca de placar, estreou, troca de cestas no jogo. Troca de liderança. Vem na bola 38 a 39, vem na bola David Jackson, na diagonal do aro, passe é picado, recebeu Zona Moto LD, encarou a marcação, esconde a bola, Jampinho pra trás, chutou de chuá, cestaça do Lucas Dias no jogo. Jampinho pra trás, bola espetacular. Colado LD na partida, JP. Lucas Dias chega na marca de 12 pontos. E ele quem corta o passe aí embaixo da tabela, o passe era picado aqui embaixo da tabela, contra-ataque do César Franca, vem na bola Jorginho de Paula, encarou, abriu o passe Jonathan de primeira, com o Márcio, é no 1 contra 1, deu um tapa o jogador de defesa da Alemanha, o Ike número 3, e a bola pra fora. É lateral para o César Franca, ele deu pro time alemão, é isso? Tá parado o jogo, JP? Deu pro time alemão e o Márcio falou, pode rever. Mas falou pra Elinho fazer o desafio do técnico, o Elinho não solicitou, mas bola do time alemão então, Adriano. Um beijo pra minha mulher Simone, tá lá em casa, um com certeza, com o coração apertado nesse jogaço de basquetebol, JP. Um beijo pra ela.
40-39, estamos na frente, um pontinho a diferença. 6:35, faltando no terceiro quarto de jogo. Vem na batida de bola de novo o time alemão, na bola o 11 ali, o Braia. No meio da quadra recebeu, entrou no jogo de novo o Glenn Watson. Vem na batida de bola, abriu na direita. O Braia tentou na finta de três, tocou nela, deu um toco na bola, recuperou o César Franca. Vai sair contra-ataque no jogo para o maior time de basquetebol do Brasil. Vem Jorginho, 6:14, faltando. Lucas Dias suspendeu com o Márcio, buscou, caiu sentado, tá parado o jogo. É que o Glenn Watson tava ali caído na quadra, meio que deu uma rasteira no pivô do César Franca, JP. Falta do Glenn Watson, essa é a falta de número 3 da equipe do Telecom nesse terceiro período. Então falta aí pra equipe do César Franca Basquete, fundo bola. Fundo bola para o César Franca fazer a cobrança. 6:12. Narração do jogo para você no canal oficial do maior do Brasil. Olha o Jorginho para Lucas Dias. Chutou para três. No aro, a bola não caiu. Vai dar contra-ataque para o Telecom. Vem contra-ataque do time alemão no jogo. 40-39. Faltando 5:58. Glenn Watson para três. Caiu a bola. Tem falta nele no jogo. O Glenn foi tocado ainda sem colocar os pés de volta à quadra. Bola de três. Abre dois o Telecom. Tem bonificação, Glenn Watson, JP. Falta do Lucas Dias. Essa é a terceira falta do LD na partida. Terceira do César Franca Basquete também. É, ali não deu pra ver, né? Olha, o Lucas Dias levantou. Estamos aqui de olho no replay da jogada, mas você não pode nem encostar no adversário. Sim. Quando ele ainda está no movimento de fechar o arremesso, JP. É, o Lucas Dias acabou tocando na hora que ele ia fazer a aterrissagem, né? O jogador do Glenn Watson, então não pode. 43-40, completa a bonificação, jogadora alemão, jogadora Glenn Watson, número 4 da equipe do Telecom da Alemanha. Decisão do Mundial de Clubes da FIBA. Narração do jogo para vocês de forma simultânea. Obrigado pela confiança no trabalho do canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. 1.100 likes, 1.100 curtidas. E o Jorginho de Paula tem falta nele. Tava chegando no ataque o César Franca no jogo, JP. A quarta falta da equipe do Telecom neste terceiro período, falta do Sam Grisel. 40 para o César Franca, 43 para o Telecom. Vem Jorginho, bateu bola, bico no garrafão. Assistência embaixo, o Márcio subiu, fintou. Sexta falta no jogo. O Márcio usa a tabela, bota dois pontos mais no placar. Falta nele. Pode empatar o jogo na bonificação, César Franca, JP. Falta da equipe da alemã, mais uma vez, falta do camisa número 19, o Tio Pape, a segunda falta dele, a quinta da equipe do Telecom, ou seja, a partir de agora, faltas para em cima da equipe do César Franca Basquete, lances livres. Qual o placar desse quarto de jogo até agora, JP? Placar desse quarto de jogo, César Franca Basquete 9-9, empatando o jogo agora com o lance livre do Márcio convertido. 43-43, completou bem a bonificação, belo lance livre, bola de chua na cesta do pivô Márcio do César Franca Basquetebol Clube. Alô, professor Giovanni, professor de geografia, obrigado pela audiência. 43-43, faltando 5:22, vem marcação do número 3, o pivô Márcio do César Franca, bola na esquerda, vai tentar de 3 ali o Brian, bateu pra dentro, o Jampinho Cuta abraça a bola, o LD, contra-ataque do César Franca no jogo, Jorginho pra Jonathan com o DJ. Vem Márcio, bateu, carregou, fintou, jampeou no aro, não caiu. Márcio ganhou, brigou, vai subir de novo, tenta a enterrada. E a bola acaba travando no aro, recuperou o time do Telecom da Alemanha. Vem de novo ali no ataque o jogador, aí que o jogador número 4 ali, o Glenn Watson, ele tenta no ataque e acabou se desentendendo com a bola. E a bola do César Franca, a bola é nossa no setor de defesa, JP. Enquanto temos substituições em quadra, Wesley entrando no lugar do Márcio e também entrando o Noah no lugar do Fobbs. 43-43 é o placar do jogo, 4:49 faltando no terceiro quarto. Que adrenalina, o torcedor daqui vai ser decidido no último segundo, com certeza. Não espere menos que isso no jogo, JP. Não espere menos. Vem o César Franca, 43-43, Lucas Dias para David Jackson, fechar a passagem dele, tem dobra na marcação, DJ subiu, infiltrou, sexta, bandejou, que bandejou David Jackson, vem de frente para a tabela, esbanja a categoria o DJ nessa bola, JP. É o terceiro jogador do César Franca a chegar na marca dos 10 pontos, 10 exatos para ele.
Ganhou o César Franca, contra-ataque Jonathan. Sextaça no jogo. Abrimos 4 pontos no placar. Jonathan, 47 a 43. Que belo contra-ataque, JP. Bela defesa do César Franca Basquete. Jonathan saiu livre para fazer a sexta, o oitavo ponto dele no jogo. Olha o time alemão, deu erro de novo, recuperou o César Franca. Wesley no contra-ataque com o David Jackson. Tem posicionado aqui na zona morta pela direita para receber a bola. Jorginho levanta o braço esquerdo, girou, invadiu, chutou, não caiu. Falta em cima do Jorginho de Paula. 2 lances livres para ele, para o Jorginho de Paula. 47 a 43 para o César Franca Basquete. Falta do Glenn Watson, né, Adriano? E ele, o Jorginho, quando percebeu que sofreria a falta, tentou arremesso para buscar a bonificação. 47 a 43, 4 pontos a diferença no placar do jogo. Tempo técnico em quadra, JP. Tempo técnico da equipe do Telecom. Essa foi a terceira falta do Glenn Watson no jogo. E o Jorginho, que vai bater os lances livres após o tempo técnico, cobrou 2 e fez os 2, Adriano. 47 a 43, e o Jorginho de Paula nesse Mundial apresentou o basquetebol dele aos alemães, né? Pra lá que ele Sim. vai depois do Mundial de Clube, JP. É, depois, após essa partida, após o César Franca Basquete finalizar sua participação no Mundial, o Jorginho vai defender o time do Ratiopharm 1 na Alemanha, que joga inclusive bastante contra o Telecom, então é bom para eles conhecem o Jorginho, e o Jorginho já conhece bastante os adversários também, né? E o Fernando Melo tá escrevendo aqui que o time vivendo o melhor momento aí no jogo, César Franca na frente, tempo técnico em quadra, o time alemão tá ali no banco de reservas, recebendo instruções do treinador ali, o Royal Morris, treinador da equipe alemã, e o ginásio é maravilhoso, a gente vê na imagem aqui o belíssimo ginásio em Singapura. Aliás, tudo que vimos aí de Singapura nas imagens do Marcos Limonte, no trabalho do nosso grande Kelvin Melo também, que é francano, Sim. repórter da IPTV Ribeirão, o que não é belo lá em Singapura, pelo que nós vimos, né, JP? Exatamente, um lugar muito bonito, né, Adriano? Muito bonito, é maravilhoso, acertaram bastante, pena que é tão longe, né, Adriano? Tá certo. Filipão Vieira, valeu. Colocou nossa transmissão na TV da sala dele. Muito obrigado. Tá com toda a família. Muito obrigado. Jorginho no lance livre. Vai lá pra segunda cobrança, o Jorginho de Paula. Vem pra segunda cobrança, o número 14 do César Franca, a primeira não deu, 47 a 43, vem Jorginho, cada ponto importante, na pontinha dos pés chutou, chorou, caiu lá dentro, e a diferença de 5 pontos é importante nessa altura do jogo, estamos a 3:42 para fecharmos o terceiro quarto do jogo, JP. Vantagem importantíssima para a equipe do César Franca Basquete, e o Edu Marília entrou no lugar do Lucas Dias. Vamos lá na marcação, time Franca no César e Franca no jogo. Vem Edu Marília, marcação alta aqui no meio da quadra para evitar a bola de três da equipe do Telecom da Alemanha. Ele trança a bola aqui, o time alemão trança a bola. Tenta ali na bola, ameaçou para três o camisa número 2, o Sam. Na infiltração, subiu bem na bola. O Noah Kirkwood foi lá, converteu 2 pontos mais no jogo, 48 a 45, 3 e 10 faltando. 3 pontos de vantagem para a equipe do César e Franca Basquete. Quinteto em quadra agora, Alexei Borges, Jorginho, Jonathan Luz, Edu Marília e Wesley. Vem o time francano, Edu Marília com Jonathan, recebeu na esquerda, perto da zona morta, suspendeu a bola para Edu Marília, o último toque foi do jogador alemão. O tio ali, o tio Pepe foi lá e mandou pra fora. Que vontade de falar tio Pape, só por causa dos meus amigos. Fundo bola no jogo, falar, JP, 48 a 45. Pode falar fundo bola pra equipe do César Franca Basquete. 48 a 45, é muita adrenalina no jogo, hein? Tô com a mão gelada. Fundo, bola cobrado, olha o Edu Marília. O erro no ataque, o Alexei tenta consertar essa bola, tenta salvar esse ataque, recuperou o Telecom da Alemanha. Decisão do Mundial de Clubes, jogaço pra você. Passe bicado na direita, Alexei na marcação, Wesley dá o combate, bico no garrafão. Bola pra três, caiu do camisa 5, Harold Frey. Bola de canhota na cesta. Tudo igual de novo, JP. Tudo igual de novo, jogo muito equilibrado, 14 a 14 nesse terceiro período, 48 a 48. Vem Alexei na infiltração, tentou arremesso, falta no jogo. Ele forçou o arremesso para outra vez tentar cesta e falta. Parado o jogo no ataque, posse de bola para o César Franca, JP. Posse de bola para a equipe do lances livres para a equipe do César Franca Basquete, né? O Telecom já estourou em faltas, a falta foi do Noah. 48 a 48, 48 a 48, vem Alexei,
Garoto de Franca, arremesso, chua lá dentro, coloca a bola dentro da cesta. 49 a 48, um pontinho a diferença, lá e cá, 48 a 48, alô, Alexandre Pedroso, obrigado, a imagem é dele, o som é nosso. Vem Alexei, segunda bola, chutou, deu o aro, brigou o time alemão, vai brigar também na bola, Wesley, recuperamos o ataque. Vem DJ, outra chance no setor ofensivo para o César Franca, 10 segundos de posse de bola agora, Jorginho na bola, Wesley girou, tem marcação forte nele, forçou o lance, brigou, subiu, sextaça no jogo, o Wesley encara os grandalhões, mesmo sem equilíbrio, mete a bola dentro da cesta, JP. Terceiro ponto do Wesley, primeiro arremesso de quadra convertido dele. Linda jogada agora para abrir 3 pontos de vantagem para a equipe do César Franca, Adriano. 51 a 48, faltando 1 minuto e 59 segundos, terceiro quarto de jogo em Singapura. E a posse de bola agora para o Telecom da Alemanha. Estamos acompanhando aqui o replay da jogada. Que bola do Wesley! Que recém-chegado ao César Franca Basquetebol Clube, 51 a 48, Harold para 3, deu aro, não caiu, vão brigar no rebote, Alexei, na marca do lance livre, na risca do lance livre, ganhou, na esquerda, DJ vai chutar, de 3, não caiu, brigou no ataque, Wesley ganhou de novo o pivô do César Franca, do Marília, Jorginho, bate bola, tem na direita, Alexei, tá no bico do garrafão, Jorginho, 51 a 48, Jorginho para 3, é bom, a bola vai fora. Com 2 segundos faltando ali para estourar o tempo no ataque. Posse de bola para o Telecom da Alemanha, JP. Posse de bola, vem aí o Santiago Scala, camisa número 6. O nosso sniper argentino entrando no lugar do Jorginho de Paula. 51 a 48, 3 pontinhos a diferença. Finalzinho do terceiro quarto. Aí teremos os últimos 10 minutos com aquela emoção total que teremos pela frente com certeza. 51 a 48, o Alexei faz a marcação para cima do camisa número 5, Harold infiltrou, jogou de lado, errou na bandeja, o rebote é do time alemão, o Benedict foi lá para usar a tabela, vai a 50 pontos a equipe do Telecom da Alemanha, 51 para o César Franca Basquetebol Clube, 51 a 50, Edu Marília é com escala, tá aqui no beco do garrafão, bate bola, ficou livre, chutou para 3, sextaça no jogo, Santiago Scalupanda, bolaça de 3 pontos no jogo para o César Franca, JP. É o primeiro arremesso que o Santiago Scala tenta e é o primeiro que ele converte, Adriano. Linda jogada do César Franca Basquete. Vamos que vamos, tá chegando a hora. Scala no contra-ataque, toco nele, arbitragem deu falta no jogo. O Santiago Scala 54 a 50. E a emoção ponto a ponto mesmo, André Luiz, 54 a 50. Olha o Panda, vem pra marca do lance livre, é falta nele, JP. Falta do Noah, a terceira falta convertida dele. E o replay, que bola do Santiago Scala, frio no jogo, né, Adriano? Ele é gelado, ele faz essas bolas decisivas. 54 a 50, vem de novo Santiago Scala na marca do lance livre. Um pontinho mais, quem sabe chuta, converte. Abrimos 5 no placar, 55 a 50. 55 a 50 é o placar do jogo. Eu tô tremendo, Adriano. Haja emoção, haja coração nessa altura do campeonato. Escala de novo, abrimos meia dúzia de pontos no placar, 56 a 50. O Júnior vem pro jogo. É o menino de Taquaritinga, com certeza Taquaritinga todinha, torcendo também pelo maior do Brasil, JP. Com certeza, começou a jogar basquete com 8 anos, vem para os seus primeiros minutos em quadra, usa o Júnior no lugar do Alexei. 56 a 50, terceiro quarto, faltando 20 segundos para terminar o terceiro período. Vantagem importante no jogo tem o César Franca. É a briga pelo inédito título mundial de clubes. Marcação forte, o Panda espremeu o adversário. Briga ali o time alemão, Jampinho não caiu. O rebote do alemão espirrou, recuperou, ganhou o César Franca. Boa jogada ali do Zu Júnior. E a falta de ataque no Panda, JP. Mais 2 lances livres para a equipe do César Franca Basquete. O Telecom já estourou o seu limite de faltas, a falta então em cima do Santiago Scala, que vai para a linha do lance livre, ainda não errou nenhum, que tentou, falta do Tio Pepe, Adriano. E que bola ali do Zu Júnior, salvando essa bola, que terminou com a falta de ataque no Santiago Scala. É lances livres de novo, teremos lances livres de novo, JP. Lances livres de novo para a equipe do César Franca Basquete, a falta, terceira falta do Tio Pepe,
Mais um jogador com 3 faltas na equipe do Telecom. Escala, chuta e converte um pontinho mais no jogo, 57-50. E muitos familiares dos jogadores também no ginásio, hein, JP? Sim. Escala de novo lá dentro. Esse entrou pra valer no jogo, hein? 58-50. Responsável pelos últimos 7 pontos da equipe do César Franca Basquete, Santiago Escala. 8 pontos a diferença, 3,5 segundos faltando no terceiro quarto. E aí vamos pra emoção dos últimos 10 minutos em Singapura. 58-50. Vem no ataque o time alemão, 0. O relógio termina o jogo no terceiro quarto. Diferença espetacular, importante. Não vou plagiar o Chuí, porque não dá pra dizer confortável numa decisão num jogo desse tamanho. Mas importante essa vantagem de 8 pontos no placar, JP. 58-50 para a equipe do César Franca Basquete, 24-16 nesse terceiro quarto. Jogo muito importante. Agora vamos aos números do jogo. César Franca Basquete, que tem 50% de aproveitamento de quadra, 20-40, 60% de aproveitamento da linha dos 2 pontos, 15-25, 33% de aproveitamento, Adriano, da linha dos 3 pontos, 5-15, e 76% de aproveitamento da linha do lance livre, 13-17, 29 rebotes, 12 assistências para a equipe do César Franca Basquete, que tem como seu cestinha o Lucas Dias, que tem 12,6 rebotes e uma assistência. O Márcio tem 10,5 rebotes, David Jackson 10,5 rebotes também, Santiago Escala com 7 pontos, o Jonathan Luz tem 8,3 rebotes e uma assistência. A equipe do César Franca Basquete ainda tem o Jorginho com 5 pontos, 2 rebotes e 5 assistências. O Wesley tem 3 pontos e 5 rebotes. O Edu Marília, 2 pontos e 1 rebote também no jogo. E o Alexei Borges fechando a conta com 1 ponto e 1 rebote. Já na equipe do Telecom, tem 50 pontos, 18 de 53 arremessos, 18 arremessos convertidos, 53 tentados, 33% de aproveitamento, 36% de aproveitamento da linha dos 2 pontos, 12 de 33, 6 de 20 da linha dos 3 pontos, 30%, 72% da linha do lance livre, 8 de 11, 25 rebotes e 14 assistências. O cestinha da equipe do Telecom é o Glenn Watson, que tem 9 pontos, 2 rebotes e 5 assistências, mas já cometeu 3 faltas. Rodrigo Vilaça, é isso daí, Escala comendo a bola, essa é a expressão, Escala comendo a bola no terceiro quarto. Vamos lá, o torcedor tá em casa assim, pô, esses caras não param quieto na cadeira, que jeito, que meu amigo. Que jeito, cara. A vontade é de ficar em pé aqui, né, JP? Exato. Bora lá pro último quarto, quem sabe o quarto pra dar o inédito título mundial ao maior time de basquetebol do Brasil. Vem David Jackson, encarou, abriu na esquerda, o Wesley chutou pra 3, bola no ar, o rebote do Telecom da Alemanha, faltando 9:42 na batida de bola, tenta ali o número 5, o jogador Harold, e a falta do Panda no jogo, parado o jogo, posse de bola para o Telecom, JP. Bola relou pro último jogador de César Franca Basquete, então a bola segue com o time alemão. Vamos lá, Adriano, 9:42, Adriano. Na contagem regressiva, 9:41 e contando sempre para você aqui na TV César Franca. Vamos bater já 4 mil aparelhos conectados, hein? 1.200 likes, olha o Harold, tirou da marcação, não caiu, marca forte o César Franca, rebote do Edu Marília, recupera o César Franca Basquete aqui no setor de defesa, 58-50, 9:21 faltando, estamos chegando perto do título mundial, o jogo é duro, temos muita coisa pela frente, estamos chegando perto do título mundial, o Wesley recebeu, chutou, para 3 pontos, a bola no aro da rebote, recupera o Telecom da Alemanha, o Wesley estava aqui na zona morta, no cantinho direito da quadra, 58-50, girou, chutou, converteu o número 22 ali o Noah, Kirkwood marcou 2 pontos mais no jogo, meia dúzia de pontos é a diferença, JP. Os 2 primeiros pontos do último quarto é do Telecom, 58-52, César Franca Basquete, que está em quadra com Alexei, Santiago Escala, Wesley, David Jackson e Edu Marília. 58-52, Escala, entrou bem demais no jogo no bico do garrafão quando bateu na direção ali da área pintada, falta nele, 58-52, 14 segundos de posse de bola no ataque, JP. Falta do Howard Frey, temos substituições em quadra, entrando o Lucas Dias e o Jorginho de Paula no lugar do Wesley e do Alexei Borges, Adriano.
58 a 52, o placar do jogo, 6 pontos a diferença. Jorginho vem na bola, abriu na esquerda com o Lucas Dias. Para Jorginho, tem para receber a bola aqui na intermediária. O David Jackson tem marcação nele, não pode chutar de 3, está marcado. Infiltrou, risca do lance livre, arremessou, bola forçada. Rebote para a equipe do Telecom da Alemanha. 58 a 52, alô Regina Andrade, está no Japão, haja coração, tá escrevendo ela. 58 a 52, 8 minutos e 12, vem o time da Alemanha, bola na jogada, recebeu de novo Kirkwood, o número 22, recuou para Harold de 3, não caiu, falta de ataque no Telecom da Alemanha. É bom demais pro nosso time, é bom demais pro César e Franca Basquete, JP. Falta do Ike Udano na equipe do Telecom, que comete a sua segunda falta neste último quarto, Adriano. Essa foi a terceira falta do Ike também, e o Márcio retorna à quadra. 58 a 52, 8 minutos e 6 faltando para terminar a decisão do Mundial de Clubes em Singapura. Transmissão e narração do jogo para você na TV César Franca. Vamos lá, Baiano, chama essa rapaziada no like, Baiano Rosivaldo Ramos. Vamos lá, Igarapava, um abraço a vocês todos aí, Igarapava. Lei na bola, o Panda é o homem a ser marcado, tentou na assistência, a bola ali para o Márcio e o Panda comete falta e para o contra-ataque do time alemão. Parado o jogo em quadra, JP. Segunda falta do César Franca Basquete, também a segunda de Santiago Scala. Parou o jogo para não deixar a equipe do Telecom voltar rápido para o ataque, né, Adriano? Muito obrigado. Muita gente com a imagem, mas o som nosso. Vargem Grande do Sul, lá pertinho de Poços de Caldas, também está ligada com a gente. Quantos likes, Adriano, temos? 1.300 likes. 4 mil, mais de 4 mil aparelhos conectados, JP. Temos que chegar aí na marca dos 2 mil likes, né, Adriano? Vamos lá, falta 7 minutos aí pro final do jogo. Acho que dá muito tempo para vocês deixarem o like enquanto temos mais uma falta na quadra. Outra falta do Santiago Scala. É a terceira dele já, né, JP? Terceira falta do Santiago Scala, terceira também do César Franca Basquete nesse último período. É a TV César Franca para você que está conectado, curtindo o maior do Brasil. 58 a 52, faltando 7 minutos 25 segundos. Vem Harold, de meia distância, deu ar, olha o rebote, brigou. O DJ deu um tapa nela, recuperou o time alemão. Harold de novo, para 3, colocou lá dentro. Encosta no placar o Telecom de novo no jogo, JP. 58 a 55, 5-0 para o Telecom nesse último período. 58 a 55, faltando 7 e 6, vem o time francano no ataque, a bola correu em fundo, bola na quadra, tá parado o jogo, posse de bola do para César a equipe Franca. Do César Franca, JP. Bola rela por último no jogador alemão, bola do César Franca Basquete. 58 a 50 e 5, placar do jogo. Que emoção na partida para você, decisão no Mundial de Clubes, 3 pontinhos a diferença. É fundo, bola para o César Franca, fundo, bola para o César Franca. Fazer a cobrança, 58 a 55, emoção para você sempre, ligado, sempre conectado no canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Recuperou o time alemão, 6 e 55, faltando, vem na falta bola, na ataque. Infiltração, falta de ataque, fora do lance, o Sam Grisel batia a bola aqui na esquerda e a falta foi do Ike. O Danô, número 3, é isso, JP? Isso aí, confirmadíssimo, Adriano. Falta do Ike Udano, a quarta falta dele pendurado no jogo. Falta em cima do Márcio, a terceira falta da equipe do Telecom neste último período. E vamos lá, Adriano, vamos lá. 6 minutos. Haja emoção no jogo. 6:55 faltando. 3 pontinhos a diferença. 3 pontinhos a diferença, 58 a 55, faltando 6 minutos e 50 para o final do jogo, decisão em Singapura. Vem de novo o César Franca, é com o Lucas Dias, levanta a bola, bico do garrafão, Márcio, faz a transição no meio, pivô do César Franca, David Jackson tá sempre muito marcado, não estão deixando o DJ jogar, vem na bola LD, encarou a marcação, recuou com o David Jackson outra vez para LD, girou, chutou no aro, não caiu lá da esquerda, tava estourando o tempo no ataque, o César Franca, rebote no Telecom, JP. Rebote do Telecom, vamos lá, vamos defender essa bola, Adriano. 6:20 faltando, lá vem o Telecom, passe picado, errou a bandeja, o grandalhão número 44, Benedict, recuperamos mais uma bola aqui no setor de defesa, 58 a 55, 58 a 55, o Jorginho com o Jonathan, encarou na direita, zona mota, devolveu, DJ vai chutar para 3, não valeu nada disso no aro,
a bola não caiu, o jogo tava parado embaixo ali na batida de bola do número 7, o Jonathan, JP. Aparentemente falta do Lucas Dias, na verdade, sabe o que ele deu, Adriano? 3 segundos no garrafão, uma coisa que a gente não vê muito acontecer, né? 3 segundos numa decisão dessa, tá certo. 58 a 55, decisão do Mundial de Clubes em Singapura. 6 minutos, 3 segundos faltando para terminar o jogo, JP. E tempo técnico, aparentemente, do Elinho também, que foi lá reclamar na mesa, não gostou nada. Isso aí, tempo técnico do Elinho. 58 a 55, Adriano. Meu amigo Alaide Alves, um abraço a você. Muito obrigado por estar aqui acompanhando conosco. O Tchão também está ligado. O pessoal está lá no bar do Xandão também, acompanhando a nossa transmissão. Valeu, Tchão. Grande fera. Alaide Alves, valeu. Tempo técnico em quadra. Atualizando os números do jogo, 58 a 55. É muita emoção, muita adrenalina nesse quarto final. Decisão em Singapura, JP. Consigo nem falar, Adriano. Haja 4.276 aparelhos conectados, JP. Enquanto a transmissão da ESPN destaca ali os rebotes, César Franca Basquete com 5 rebotes ofensivos e 27 defensivos, 32 rebotes no total, e a equipe do Telecom com 13 rebotes ofensivos e 18 defensivos, 31 no total. 58 a 55, obrigado a você que está conosco na audiência. Valeu, Douglas Santana lá em Araras. Douglas Santana em Araras, tá ligado, tá acompanhando. Thelmaia Cordeiro, vamos, César Franca, Marcelo grande, Thelmaia. Marcelão Flores, Thelmaia, foi radialista há muitos anos, uma voz poderosa. Marcelo Flores também. Todo mundo acompanhando, valeu Marcelo Flores. 58 a 55, faltando 5 e 52, vamos marcar essa bola importante no jogo. Vem o Telecom da Alemanha com 9 segundos para definir o ataque, bate bola número 4 aí, o jogador Glenn Watson, ele chutou para 3, empata o jogo, bola lá dentro da cesta, tudo igual de novo, JP. Tudo igual de novo, César Franca Basquete 58, Telecom Basquete Bom 58 também, Adriano. 58 a 58, faltando 5 minutos e 28 segundos para terminar o jogo. DJ, com o Márcio subiu, cestaça do Márcio no jogo, ele quebra o aro, ele racha o aro, enterrada no pivô do Franca, 60 a 58, JP. Que maneira de abrir o placar, o César Franca Basquete, né? 60 a 58, Márcio chegando a 12 pontos. Vamos apertar na defesa, ganhamos o rebote, vem David Jackson, 1 contra 1, com o Jorginho, fintou, subiu, a bola não caiu na bandeja, travou no aro, falta no jogo. Falta no jogo, sai lamentando ali o Jorginho de Paula, ele viu a bandejinha na cesta para bater a bonificação. E olha o replay da dunk do Márcio, ó. Falta... Tome paulada no aro do Telecom, JP! Tome paulada e ó, falta do Noah Kirkwood, a quarta falta dele também, pendurado no jogo, falta em cima do Jorginho, que vai pra linha do lance livre, tem 6 em 4 no arremesso livre. Alô, Santa Catarina! O mundo tá ligado! O mundo torcendo o basquetebol, nosso basquetebol, um basquetebol sem fronteiras. Jorginho converteu o primeiro, abre diferença importante no jogo. 61 a 58, a segunda pingou, não caiu, rebote do Jorginho. Recuperamos a bola na zona morta, vem Jorginho, encarou na área pintada, abriu bola. Jonathan chutou para 3 pontos, a bola no aro vai fora. Fundo, bola para o Telecom fazer a cobrança. 61 a 58, faltando 4 e 49, não temos nada decidido, muita coisa pela frente, JP. Muita coisa pela frente, Adriano, e é muito legal ressaltar também, né? 61-58, um placar teoricamente baixo, mas um jogaço de basquete, né, Adriano? É decisão, Intercontinental, campeão da Euroliga contra o campeão da BCLA. Os dois em quadra. Vem na bola, no ataque o time alemão. Olha o David Jackson, foi fintado, bola pra 3, não caiu. Rebote do Márcio, recuperamos a bola na defesa. Abraçou, solta o braço pra lá, solta o braço pra cá. Falta de ataque em cima dele, JP. O Telecom estourou o limite de faltas. O Márcio vai pra linha do lance livre. A falta foi cometida pelo Noah Kirkwood, que tá fora do jogo, Adriano. Fora da partida, cometeu sua quinta falta, tá ejetado do jogo. Por isso que ele ficou irritado ali, ó. A cara dele condenou o lance da quinta falta. Vai ter mudança, então tá entrando aí o jogador número 3 na partida do time alemão do Telecom, JP. Tá entrando o Wick Udano, no camisa número 3, e o Harold Frey voltando pra quadra também. E o Márcio vai pra linha do lance livre. César Franca Basquete podendo colocar aí
abriu duas posses de bola na frente, Adriano. Alô, meu amigo Elton Ribeiro, abraço a você. O Thiago Faria tá em Curitiba, no sul do país, 61 a 58. Vamos lá, Márcio. Capricha que dá, 61 a 58. Vem no lance livre, faltando 4:23. A bola viajou no aro, não caiu a primeira cobrança do Márcio. Márcio Santos, o pivô do César e Franca Basquetebol Clube. 3 pontos a diferença. Que jogaço na decisão. Jogaço. Do torneio mundial de clubes, que partidaça de basquetebol. Vem de novo o Márcio, número 3 do César e Franca, garoto, mais um da base do maior do Brasil, flexionou o joelho, levanta a bola, bola curta, não caiu, o Jonathan brigou, ganhou o rebote no setor ofensivo, outro rebote no ataque do Jonathan Luz. Esse cara gosta de jogo grande, Jonathan gosta de decisão. Olha o Jorginho, tem embaixo o LD, pediu bola, o toque, olha o LD, jampiu pra trás, não caiu a bola, jampiu curto, arremesso curto do Lucas Dias, essa bola, beijou o aro, faltou pouco, tenta de 3, o Telecom, não caiu a bola, rebote do David Jackson. Quarto rebote dele no jogo, terceiro. Mais uma chance de contra-ataque na partida, 3:50 faltando para terminar o jogo, 61 a 58, Jovaci Correia Dias, um beijo no seu coração, meu velho. Não tá transmitindo o jogo hoje, mas olha, teve em 75 na Itália, acompanhou em 80, Jotinha Júnior, e a falta para o César Franca, 61 a 58. Falta do Ike Udanou, o Jorginho vai para a linha do lance livre também. O Ike Udanou, Adriano, cometeu a sua quinta falta, também tá fora do jogo. Mais um excluído da partida, Paulo Sérgio, apaixonado pelo maior do Brasil em Ribeirão Corrente. Um abraço a você, rapaz. 61 a 58, Jorginho chutou, chorou no aro, caiu do lado de fora da cesta. Pra dar mais emoção no jogo, 61 a 58, JP. Eu jogo com muita emoção, o Jorginho vai pra linha do lance livre agora e converte. Converte na segunda cobrança, 4 pontos a diferença. Olha só o camisa 5 ali, o melhor 3, melhor dizendo, o Danô, JP. Jogou a garrafinha de água no chão, né? Tá muito nervoso que foi ejetado da partida. Angelão Xeregato, grande brother. Tá ali, coração na garganta. 62 a 58, lá vem o time. Alemão, vem na bola. O Glenn Watson, número 4, tá na direita, marcação forte, chutou pra 3, errou. No arremesso, brigou a equipe de Franca, ganhou o Telecom da Alemanha. Tem nova chance no setor ofensivo. Na esquerda, houve um desvio ali do jogador Lucas Dias, do César Franca. Recuperou o time alemão, tentou no giro, arremesso curto. Bola forçada do número 19 ali, o tio Pepe. E ele usa a tabela, marca 2 pontos mais no jogo, JP. 2 pontos para a equipe do Telecom, 62 a 60. Jogo muito equilibrado até o final, 2 minutos e 50, Adriano, para finalizar o jogo. Vem DJ, passa a bola pelas costas, entre as pernas, tá na quina do garrafão, tá na direita, forçou o lance, girou, chutou, cestaça do David Jackson no jogo. Mais um com 12 pontos. 64 a 60, 2 minutos e 38 faltando. Vem o time alemão, vem o Telecom. Arremesso do número 5, Harold, deu rebote para o César Franca. 64 a 60, 4 pontinhos a diferença. 2 minutos e 25, separando o maior do Brasil do título mundial de clubes. Vem Jorginho, tomaram dele a bola aqui no setor de ataque. Contra-ataque da Alemanha. Lá na direita, bola para 3, não caiu. Rebote do Telecom e Macho apertou a defesa do César Franca. Vem Jorginho, recuperou a bola, mas com falta. Falta para o Telecom. 64 a 60. 2 e 8 faltando. Haja emoção no jogo, JP. Segunda falta do Jorginho. É a terceira falta da equipe do César Franca Basquete neste. A quarta falta, perdão, da equipe do César Franca Basquete neste último período, Adriano. É, pessoal, o jogo está sendo transmitido no aplicativo da ESPN Plus. Star Plus. Vamos lá, vem o time do Telecom, 64 a 60, 2 minutos, 2 segundos faltando. Vem na batida de bola o Watson, falta nele, parado o jogo. Glenn Watson, falta nele. Batia a bola na quina do garrafão, na direita de ataque, JP. Mais uma falta da equipe do César Franca Basquete, que também estoura o seu limite de faltas. A falta do Márcio. Vai para os dois lances livres aí, o Glenn Watson. O Márcio cometeu sua quarta falta pendurado no jogo, Adriano. Jogo duro demais, nada decidido, jogo emocionante. Jogo nervoso em Singapura.
Vem Glyn Watson, número 4 do Telecom da Alemanha. Ele flexiona o joelho, armou arremesso, chutou, converteu, vem para 3 pontinhos a diferença. 64 a 61. Faltando 2 minutos, 1 segundinho para terminar o jogo. Vem de novo na bola o número 4 ali, Glyn Watson. É a briga pelo troféu de campeão do mundo, campeão interclubes. Arremessou e converteu lá dentro da cesta. 64 a 62. 2 pontos a diferença. Vamos ter tempo técnico em quadra, JP. Acho que vai trocar a bola só, viu, Adriano? Vai enxugar a bola. A árbitra americana Amy Bonner tá ali enxugando a bola. Imagino como deve estar quente por ali, né, JP? É, lá em Singapura é bem quente também, né? Ainda mais clima de decisão, então. Lá vem Jorginho, botou na frente, bateu na velocidade, fez a finta de Jonathan. Ganhou, vai chutar de 3 no aro, não caiu. DJ ganhou, subiu, não cai a bola. O rebote do time alemão no jogo. 64 a 62, essa bola tinha que cair, hein, JP? Tinha que cair a bola do David Jackson, mas agora o César Franca segue na frente. Vem bola de 3 do time alemão lá dentro da cesta. E o Telecom passa à frente, 65 a 64, JP. Telecom na frente nesse último período, 15 a 6 para a equipe do Telecom. E é o típico time europeu, né? O jeito de jogar europeu, não se abala, vai buscando o jogo a cada instante. Sim. Né? Não entra na pilha do placar, JP. E aí o Elinho pede tempo para ajeitar a casinha do César Franca Basquete. 65 a 64, números do jogo. O Telecom da Alemanha na frente, um pontinho. Hélio Rubens Filho, Elinho Garcia, o head coach do César Franca, conversando com os jogadores do César Franca Basquetebol Clube. E teve uma falta que a gente não viu, e o Jorginho errou o primeiro lance livre. Falta do San Grisel. Tem a bola para empatar o jogo. 64 a 65 se converter, empata a partida. 1 minuto 34 segundos faltando para terminar. 64 a 65 na frente, o time alemão. Vem Jorginho, lance livre, chuta, empata o jogo em Singapura. 65 a 65. Pensa em 1 minuto e 34 de tirar o fôlego. Vai demorar. E vai demorar a passar. Vai demorar a passar. 65 a 65. Alô, Rafael Neves. Um abraço a você. Muito obrigado pela audiência. 65 a 65. Vem o time da Alemanha. Vem na bola, Glyn Watson. Ele entrou bem no jogo, na decisão. Abriu o passe na direita, zona morta. A bola é picada ali na lateral do garrafão. Bom giro do jogador alemão. Foi lá o número 44, Benedict. 2 pontos mais no jogo. 67 a 65, JP. 67 a 65, César Franca Basquete atrás, 2 pontinhos, mas vamos lá, vamos buscar, Adriano. 67 a 65, vem o César Franca no ataque, essa bola é importante. Jorginho recebeu, diagonal esquerda, embaixo para Márcio, encarou a defesa, brigou, usa o corpo, Márcio girou, subiu, cestaça do Márcio no jogo, falta em cima do pivô do César Franca, o Márcio mata o jogo. 67 a 67, tem bonificação o César Franca Basquetebol Clube, JP. 14 pontos para o Márcio, a quarta falta do tio Pape. César Franca Basquete empata a partida, Adriano. Pode passar se o Márcio converter seu lance livre. 5.245 aparelhos conectados, obrigado pela audiência. Vem Márcio, lance livre, chutou, chorou, cai lá dentro da cesta. Passamos à frente de novo, 68 a 67. É o time alemão, sai aqui no setor defensivo, 68 a 67, finalzinho de jogo, 45 segundos faltando, se recuperar essa bola e meter pra cesta, pode ser o último ataque, pode ser o ataque do título. 68 a 67, Glyn Watson encarou, levou sozinho na bola, chuta, converteu, mandou lá dentro. Outra vez a troca de liderança no placar, 69 a 68, JP. Isso aí, o César Franca não perde o tempo. Vem o César Franca, infiltração, não caiu o Telecom, vai ficar com a posse de bola. O time francano vai ter que recuperar essa bola para tentar fazer o ataque para virar o placar no jogo. Não pode tomar essa cesta. Faltando 15 segundos para terminar a decisão. Vem o Telecom da Alemanha. Vem na batida de bola. Vamos recuperar essa bola. Gasta o tempo. Valoriza a posse de bola. Vem o Telecom. Tentou. Olha a marcação do César Franca. Força o lance. Vai morrer com a bola nas mãos do time alemão. Recuperou o time francano. Olha o Jorginho. Perdemos a decisão em Singapura. Termina o jogo. 68 para o Telecom. Calma aí, que aconteceu alguma coisa ali. Vamos lá, vamos ver o que aconteceu, se ele deu falta. Aconteceu alguma coisa ali no jogo.
Relógio zerado, 69 a 68. Vamos ver o que aconteceu na partida. Eu acho que teve um pedido de tempo antes do jogo acabar, viu, Adriano? Vamos acompanhar então. 69 a 68. Pelo placar zerado, o time alemão vencendo por um pontinho de diferença, 69 a 68. De olho em tudo que está acontecendo em Singapura. 69 a 68. Vamos lá, o time alemão está ali. A imagem no banco de reservas do Telecom da Alemanha. Vamos ter ali uma revisão da arbitragem. Pois não, JP? Está tendo uma revisão na quadra. Vamos ver o que a arbitragem está revendo, né? Infelizmente a gente não consegue ter o áudio, mas ao que parece, o tempo, eles estão dando que o tempo estourou, Adriano, antes de bater no ar. Então o César e Franca Basquete tem 3 segundos para atacar. E a gente lembra o que a gente já fez com 3 segundos no relógio. Tá? É, pra nós é pouco. Pra quem tá na quadra é muito tempo, né, JP? É muito tempo. Então vamos ficar de olho. Então não acabou o jogo, não acabou. Então não acabou. Acabou. Então não vamos acabou. Voltar em 3 segundos. Aí vamos o Elinho pode pedir tempo e essa bola sair no ataque. Isso. Vamos ver o que vai confirmar a arbitragem. Vamos ver o que a arbitragem vai confirmar. É decisão, olha lá. O que ele deu? Estamos de olho na decisão. Ainda temos uma esperança no jogo. Temos 3 segundos. Ainda temos 3 segundos de posse caiu de bola. Caiu para 1 segundo, na verdade, aqui, Adriano. 1 segundo. 1.9. Elinho para o jogo. Tempo técnico. De olho em tudo que pode acontecer na última bola da decisão, JP. De olho em tudo. Vamos ver qual vai ser a jogada do Elinho. Jogo muito, muito pegado. Vai ser realmente definido na última bola, como a gente já previa, né, Adriano? Vamos lá. É ali o Garcia, o head coach do César Franca Basquetebol Clube, está conversando com os jogadores, traçando a estratégia da última bola do jogo. Lembrando que vivemos momentos como esse lá no Morumbi, quando o DJ, no playoff decisivo do NBB, o DJ acertou a última bola de 3 e conquistamos a vitória naquela partida, que provocou ali o 4 jogo em Franca, depois o 4 jogo deu São Paulo, no quinto deu César Franca Basquetebol Clube. Que jogo! Vamos ver quem é que vai ficar com essa bola pra chutar de 3, JP. Vamos ver. De 3 ou de 2? O importante é fazer a cesta, né? Isso aí, o importante é fazer a cesta. Então vamos lá, vamos ver como é que vai ser traçada a estratégia do Elinho pra esse segundinho. Dá um tempo, é o tempo de pegar a bola e arremessar, Adriano. É isso que dá tempo de fazer. É isso daí, vamos ficar de olho no lance, de olho na jogada do César Franca Basquetebol Clube. E o Telecom da Alemanha nem reclamou, porque tá na regra, é claro, né? Então não tem o que reclamar da regra do jogo, né, JP? Não tem o que reclamar, e o Elinho foi muito inteligente, né, Adriano? Já ficou reclamando ali com a arbitragem, a câmera vai nele, David Jackson, que já decidiu uma partida assim, Adriano. Vamos lá, última bola do jogo, expectativa em Singapura, o Telecom vencendo 69 a 68, é o David Jackson quem vai bater o lateral, vamos ver quem é que vai receber essa bola, quem é que vai tentar o ataque para colocar essa bola na cesta, se converter o time francano é campeão, se converter o César Franca é campeão, 1.9 faltando, vem David Jackson, tem 5 segundos para cobrar, vem DJ com o Lucas Dias, girou, chutou, cesta, é campeão! O César Franca Basquetebol Clube é campeão do mundo, o mundo é nosso, o mundo é nosso, LD, espetacular, Lucas Dias, chutou, converteu, o mundo é do maior do Brasil, somos campeões do mundo, o mundo é nosso, o César Franca Basquetebol Clube é campeão mundial interclubes, na última bola, emoção demais, olha o choro do Elinho, é o choro de todo torcedor do maior do Brasil, com essa marca do basquetebol brasileiro, emoção demais, o mundo é nosso, o mundo é nosso, o César Franca é campeão do mundo, te amo, que bola, que bola, que momento, que adrenalina, somos campeões do mundo, o Brasil já é nosso há muito tempo, a América também é nossa desde o BCLA, e agora o mundo, o planeta é do maior do Brasil, 70-69, termina o jogo, cadê o hino do maior do Brasil, pra gente comemorar esse título, 70-69, Lucas Dias, Carol, deve estar explodindo de emoção, né, Carol? Com certeza nessa essa bola. Pra você, Lucas Breno. Dias, alô, Breno. 70-69, o choro do Elinho, o choro de todos nós nesse momento. 70-69. E dou uma emoção, meu amigo.
difícil de segurar a emoção nesse momento. Escuta o hino! Olha aqui o replay da bola, Lucas Dias. O mundo é nosso, o mundo se curva, o maior time de basquetebol do Brasil. E uma decisão com a cara, com a superação, com a marca desse basquetebol de mais de 60 anos. O César Franca, campeão mundial de clubes. O Lucas Dias chutou, converteu nessa bola, no lance lateral cobrado pelo David Jackson. O jogo parecia perdido. Aí 1.9 de posse de bola, porque o time alemão estourou o tempo no ataque. O César Franco optou por não fazer a falta, para deixar o time alemão gastar todo o tempo de ataque. E aí a última esperança de 1.9. O maior do Brasil, campeão do mundo. Somos campeões. Sobe o hino do maior do Brasil. O planeta é nosso, o planeta é nosso. Lucas Dias. Você é ídolo demais, cara. Muito obrigado por tudo, cara. Muito obrigado, muito obrigado. Elinho, todo mundo que tá em quadra. Acabou. O mundo é nosso, o mundo é nosso. Pode entregar a taça, Adriana. Acabou. Acabou. E já já vai ter pós-jogo ao vivo de Singapura. É difícil controlar a emoção, hein, JB? É complicado, hein? Nessa hora... A gente pede até desculpa, mas... Com postura, com compromisso, com o microfone, vai tudo embora, né, JB? Ah, vai embora, Adriano. A gente estava aqui, parecia tudo perdido. E aí o Lucas Dias faz esse milagre, o Elinho, muito inteligente em pedir o tempo, em reclamar com a arbitragem. Acabou, acabou. É o choro, é a emoção, a gente não consegue controlar, não. Eu não consigo mais, Adriano. Respeita o basquetebol maior do Brasil, respeita que o mundo agora é nosso. O mundo é nosso. E, logicamente, o Lucas Dias está recebendo o troféu de MVP do jogo. Não poderia ser diferente, porque a bola dele foi a bola do campeonato. Carol, Breno, veja vocês aí. Um beijo. Deve estar vibrando muito, né? Com certeza. Todo mundo como chorando como a gente aqui, né, JP? Ah, não tem jeito de não chorar. É impossível. É, acho que nem nos melhores roteiros, Adriano, nem no melhor mundo a gente poderia imaginar. É, o César Franca Basquete sendo campeão dessa maneira, de novo na última bola, mais uma vez sofrido com esse fadeaway do Lucas Dias, que inacreditável a bola que ele fez, inacreditável. Parabéns, David Jackson, as lágrimas também ali na transmissão da ESPN, todo mundo, as lágrimas, a gente é campeão do mundo. Pode deixar o hino do maior do Brasil de fundo aí, meu caro Teuto Feres, vamos lá. É a entrevista vamos do deixar. Lucas Dias. Não dá pra jogar o ar o áudio da entrevista, meu caro Teuto, não pode, né? Não tem como, né? Tá certo, vamos deixar o hino maior do Brasil de fundo aí pra gente comemorar esse título. Já já tem conexão pra você, direto de Singapura. Que emoção, hein? Que emoção, hein, Adriano? A gente é pé quente, Adriano. A TV César Franca Basquete é pé quente. Ganhamos todos os títulos do time adulto que foram transmitidos até agora. Todos os títulos transmitidos nós ganhamos. Teuto Félix também está na retaguarda aqui, com certeza, muito emocionado. Fala, Teuto, fala. O Teuto falando que... O único título que o Franca não ganhou foi a final que eu não... Aí o Teuto falou que não estava na final da Liga de Desenvolvimento da LDB. Aí o Lucas Dias está dando entrevista ao canal oficial da FIBA. Estamos muito emocionados após a vitória do César Franca Basquetebol Clube. Campeão do mundo, o mundo é nosso. A Manu tá ali também, né? Com certeza fazendo a tradução. Nossa Manu vivendo esse momento para o mundo inteiro acompanhar. O planeta é nosso, o Brasil já é nosso há muito tempo, por toda a história construída. O América também nossa, após o título da BCLA. E agora o mundo é nosso também, com essa conquista do Mundial de Clubes em Singapura. Meu irmão tá me ligando por vídeo, Adriano. Não, Bruno, tem jeito, não tem jeito. Não posso atender agora, 70-69, você que tá chegando agora, o que tá acontecendo? Não entendi nada. 69-68, o time do Telecom estourou o tempo no ataque. Aí o Elinho percebeu isso, chamou a atenção da arbitragem, que foi no monitor, no instant replay, e deu mais 1.9 de posse de bola. O Elinho parou o jogo, soltou o lateral no ataque pela direita. O DJ bateu o lateral para o Lucas Dias, que girou. Lucas Dias girou na área pintada, girou e chutou a bola. Jampinho para trás, metendo a bola na cesta.
o maior do Brasil, campeão mundial de clubes. Esse caminho que foi aberto em 75 por aquele elenco fantástico, tinha Francesco, Hélio Rubens, Anjinho, Fausto Giannettini, Carlão, olha o Carlão, sei que deve estar emocionado, 70-69. Em 80 também, uma nova oportunidade, eles abriram o caminho para que o atual time do César e Franca Basquetebol Clube conquistasse esse título mundial. Planeta é do maior do Brasil. Respeita a nossa história. O mundo do basquetebol é nosso. Agora o César e Franca Basquete tem todos os títulos que a gente podia conquistar no basquete. Todos. Campeão brasileiro, campeão da Champions, esse. Campeão sul-americano, pan-americano, campeão paulista, campeão do Super 8, campeão do NBB e agora campeão do mundo. Acabou. A gente sim é campeão do mundo, Adriano. Somos campeões do mundo. Diferente, até vou relembrar uma entrevista aqui. Quem acompanha NBA viu um corredor americano, porque lá na NBA, quando eles ganham a NBA, eles se declaram campeões do mundo. Na verdade, não são campeões do mundo, né, Adriano? Campeões do mundo é agora. O César e Franca Basquete é campeão do mundo. O mundo é nosso. É nosso. Temos que vibrar, temos que comemorar. Fortaleza, obrigado aí por estarem com a gente. Muito obrigado. Muita gente ontem quase infartou, e quem não, né? Quem não? Quem não viveu essa emoção, esses momentos aí tensos no final do jogo? O mundo é nosso. O mundo é do maior do Brasil. Já já vamos ter conexão direto com o ginásio em Singapura, pós-jogo diferente da TV César e Franca. O Lucas Dias em ligação com a Carol e com o Breno. Olha lá, a gente tá vendo o detalhe. Acabou. Cara, que momento. Peço desculpa aí pra todo mundo que tá assistindo. A gente não consegue controlar, né, Adriano? Eu não peço desculpa não, porque eu vim aqui pra ser feliz e pra comemorar, pra viver essa emoção. Tamo junto, torcedor. Tamo muito junto. É Santa pouco, Cruz não. Do Sul vibrando também conosco aqui. Franca parou pra assistir o jogo. O maior do Brasil abraça o planeta no basquetebol, campeão do mundo. E já já vamos ter ligação com o Marco Limonte, todo mundo lá em Singapura. Pra você que tá acompanhando a TV César e Franca, o canal oficial do maior do Brasil. Ah, Adriano, que eu vou tentar passar os números do jogo aqui. Vamos, devagarinho a gente vai voltando na adrenalina e vai conseguindo. Uma vitória dessa, meu amigo, ninguém segura a emoção. Não tem como segurar. Mas vamos lá, o César e Franca Basquete, campeão do mundo, venceu por 70-69. O César e Franca chutou para 45% de aproveitamento da linha do arremesso de quadra, 24 de 53, 19 de 34 da linha dos dois pontos, 55% de aproveitamento, 26% de aproveitamento da linha dos três pontos, 5 de 19, 17 de 26 da linha do lance livre, 65% de aproveitamento. Foram 38 rebotes e 15 assistências para a equipe do César e Franca Basquete. O Lucas Dias não foi o cestinha, mas foi o herói. Ele foi o herói do título do César e Franca Basquete com essa bola no finalzinho. Inacreditável. O Márcio foi o cestinha do jogo, teve 15 pontos, 8 rebotes. Na partida, o Lucas Dias teve 14 pontos, 6 rebotes e uma assistência. O David Jackson teve 12 pontos, 4 rebotes e 8 assistências. O Jorginho e o Jonathan, ambos tiveram 8 pontos. O Jorginho teve 3 rebotes e 5 assistências. E o Jonathan com 4 rebotes e 1 assistência também. O Wesley, 3 pontos e 5 rebotes no jogo. E o Edu Marília com 2 pontos, 2 rebotes. E o Alexei Borges com 1 ponto e 1 rebote. E o Santiago Scala também, 7 pontos na partida. Adriano, esses são os números do César e Franca Basquete. Felipão Xeregato, tá lá, é francano, mora em Ribeirão Preto, falou que acordou o prédio lá, todo mundo dormindo, quase derrubou o prédio dele lá em Ribeirão Preto. Matheus Gonçalves, da escola, lá do time de futebol, 12 de outubro, lá na estrada de Biraci. Valeu, Aurelinho da Santa Maria do Carmo, grande amigo de infância. Estamos ali aguardando a entrega do troféu do César e Franca Basquetebol Clube. O Telecom, nesse momento, recebendo o troféu de vice-campeão. Emoção total, emoção demais, a grande decisão. Última bola do Lucas Dias. O cara tem que ser muito frio para receber uma bola dessa e definir o campeonato. O DJ esperando o melhor momento. O LD recebeu para coroar, né, essa quinta temporada dele já com a camisa do César e Franca Basquetebol Clube. Ele que está aqui há 5 anos. Optou por ficar aqui, por disputar o Mundial e marcar o nome dele na história do maior do Brasil, JP. Foi, o Lucas Dias já era ídolo, né, Adriano? Por ter ficado aqui quando a gente entrou na pandemia, por ter seguido no elenco. E agora o César e Franca Basquete campeão
da melhor maneira possível, no melhor roteiro possível, César e Frank Basquete em Singapura, do outro lado do mundo. Foi pra lá, jogo duríssimo contra o Al-Ahly, jogo difícil, porque se o César e Frank Basquete perdesse, já não disputaria a final. Venceu por 20 pontos, convencendo, depois venceu os meninos do Ignite. E agora no jogo disputadíssimo contra a equipe do Telecom, um jogo de troca de liderança, um jogo toda hora alguém passava à frente, alguém retomava a frente no placar com muitas faltas, o jogo parou demais. E a gente tem que reconhecer também a equipe do Telecom, que jogou muito, né, Adriano? Mas aqui, ó, a César e Franca Basquete aqui é campeão, cara. Que campeão. Viemos aqui pra comemorar o título do maior do Brasil. Primavera do Leste em Mato Grosso. Tá aqui vibrando com o time de Franca. Muito obrigado a todos vocês que estão acompanhando. Mandar um abraço aqui ao Luiz Aurélio Prior, com toda a diretoria. O Miltinho tá lá em Singapura. Tem a Cris, tem o Serjão, Rodrigo na diretoria. Pessoal que tá lá, me perdoa se eu falo algum nome. Um abraço ao Munir Buchala, que entregou devolveu para o Luiz Aurélio Prior a presidência do clube, com um ano também de grandes conquistas. Tenho certeza que ele tá muito emocionado nesse momento. A voz foi embora, mas foi embora mesmo com muita alegria, muita felicidade de viver e transmitir esse momento aqui na TV César e Franca. João Vacico, Rei Dias, um abraço. Um abraço para todo mundo que está assistindo aqui com a gente. Já já a gente vai ter as entrevistas ao vivo, diretamente lá de Singapura. Agora o time está se preparando para receber a medalha de campeão. Daqui a pouco a gente vai ter o troféu nas nossas mãos. O mundo já é nosso. Alô, já acabou. Campina Grande, João do Gol em Campina Grande, na Paraíba, é Franca. O mundo é Franca, meu irmão Alencar, valeu. Sobe o hino do maior do Brasil, é campeão do mundo. O mundo, o planeta do César e Franca Basquetebol Clube. Vamos lá, a entrega, estamos todos emocionados, com certeza. A responsabilidade do microfone fica em segundo plano nesse momento. Agora a gente quer ser feliz, quer vibrar em Minduri, nas Minas Gerais. Rômulo, valeu, com a Rafaela, com os filhotes, Geron, lá do futsal, pé quente, TV César e Franca não perdeu uma decisão que transmitiu do time adulto, bateu, batata, grande fera. E o David Jackson recebendo o troféu de MVP do campeonato, Adriano. É isso daí, valeu, batata, uma grande página escrita. Aí o DJ Fernandão Machado, que vai pro Morumbi hoje, quem sabe para comemorar o título inédito também, né, Fernandão? Fernando Machado de Araxá, passou por Franca, jornalista, esteve em Barreto, agora tá em São Paulo, valeu. Aí o DJ, MVP do campeonato. Emoção total. Ai, cara. Faz parte, faz parte. Estamos aqui emocionados, transmitindo à medida do possível que a gente está vendo na tela da TV por aqui. Todo mundo nesse momento abraçando ali o David Jackson, MVP do campeonato. E ali vamos ter a entrega do troféu, né? Medalhas e troféu de campeão para o maior do Brasil. 24 de setembro de 2023. Outra data histórica no César e Franca Basquete. Marcado na história, pra sempre na história, essa Londrina, essa data. Michel Aude, abraço a você, Michel. Michel da tenda árabe, tá ligado. Cristiano Monteiro em patrocínio paulista. Lá vai o time aqui. Último lance, eu consegui. Põe na tela então, Teuto. Põe na tela. Olha o Edu Marinho. Olha o óculos do Edu Marinho. O óculos é barato. O cara é passagem pra buscar, né, JP? Isso aí, vocês estão vendo aí o último lance, a bola do título. Bola do título, eu acho que eu vou chorar até amanhã, até depois, a minha vida inteira. Carlos Martins, que o tempo todo na transmissão, incentivando aqui a transmissão, apoiando e vibrando conosco. Olha aí a bola. E a imagem, a explosão, olha só. Que nós estamos acompanhando aqui, JP, ó. Eu tô vendo aqui. Que bola. Cara, que bola. Essa filmagem, ou é da Manu, ou é do Limonte. Um dos dois filmou esse lance. Pode deixar rodando essa bola o resto do dia. O dia inteiro, o ano inteiro. Acabou. E a adrenalina pura. Baianinho também.
Tá ali, Baianinho, o papai dele trabalhou muitos anos no basquetebol, né, Baianinho? Você seguindo os caminhos do papai aí, ele que trabalha ali na parte de rouparia do César Franca Basquetebol Clube, prometeu descolorir o cabelo, o Elinho tá recebendo a medalha. Fique ligado, já o pós-jogo da TV César Franca. Jonathan, você é monstro demais, Jonathan. Monstro. Você gosta demais de decisão. E você tem a cara desse basquetebol de Franca, você tem o jeito desse basquetebol de Franca. Sertãozinho, valeu! Muito obrigado! Vamos lá! Acompanhando ali, o Edu Marília sempre consegue botar um pouquinho de tempero, de alegria no meio dessa emoção toda. Parabéns para ele. Thelma Lopes, beijo para você. Você que já foi campeã com o futebol feminino de Franca em 2006, né, Thelma? Sabe o que é a conquista de um título, né, Thelma? Um beijo para você. Fim de jogo 70-69. Não foi um fim de jogo qualquer não, torcedor. Se você não viu, você vai ter a chance de rever com certeza. Ah, e olha... Não foi um fim de jogo qualquer não. E olha que legal a camiseta que o Santiago Scala tá usando hoje, aniversário do pai do Scala. Que presentão, hein, Adriano? Que presente. Nossa, parabéns a ele. Sei que a esposa dele tá lá também, né? Sim. O mundo é nosso, Nilton Bortolato, grande amigo das antigas também, o mundo é nosso, Vagão Nocera, o planeta é do maior do Brasil. Aí, ó, Jonathan é papa título, tá escrevendo aqui o torcedor, o Rafael Gaia. Terminou o jogo 70-69, aqui nós estamos emocionados, sim senhor, já choramos, já vibramos, já perdemos a voz, fizemos tudo. Só não fizemos ainda, foi entrevista exclusiva que nós teremos já direto de Singapura, quando terminar o protocolo oficial aí da entrega de troféus no ginásio em Singapura. Que momento, como gosto de dizer o JP, nós vivemos aqui hoje no canal oficial do maior do Brasil. Acabou. O César Franca Basquetebol Clube é campeão do mundo, o troféu é nosso, o capitão LD fez a última bola, levanta a taça em Singapura! O mundo faz reverência ao maior time de basquetebol do Brasil. O troféu vai passar de mão em mão nesse momento. Douglas Nazar, outro cara que faz a diferença. Quantas temporadas também no César Franca. Rogerinho tem 25 anos de César Franca Basquetebol Clube. Doutor Anderson tá ali pulando. Também comemorando Elinho, Pablo Costa. O Elinho, agora o pessoal vai pra festa. Agora, né? Tem que extravasar, Adriano. Agora já era. Parabéns ao maior do Brasil, tomando a champanhe do título. Parabéns, ali o Baianinho tá ali, todos os jogadores que viveram esse momento. Olha, Márcio, Alexei, Scala, Jonathan, Lucas Dias, Edu Marília, Jorginho, Wesley, DJ, Natan Mariano, Zu Júnior, os jogadores que estiveram em Singapura representando todo o elenco. Me permitam aqui citar dois jogadores que ajudaram esse time a chegar onde chegou. O Reinan, que foi embora. E o Lucas Mariano também, que fez parte das outras conquistas também, esteve na final da BCLA. Jogadores que contribuíram muito para que o César Franca estivesse também na decisão do Mundial. A gente precisa citar esses atletas aí que passaram pelo Franca Basquete recentemente, que ajudaram a levar esse time também à disputa do Mundial de Clubes. Emoção demais para você que está ligado conosco. Vamos lá. Dona Rosimari, mamãe do Jonathan. Eu imagino como é que tá o coração dela. Nossa. Lá em São Paulo, ela que é de Osasco, né? O Jonathan é de Osasco. Imagino como é que não tá o coração dela. Lá em Bauru, os familiares do Lucas Dias. Em São Paulo também, o sogro do Lucas Dias deve estar louco. Mora perto do Pedrocão, deve estar louco de alegria também. Um beijo pro senhor Tucci, tá ligado? Olha aqui, ó, o Marcos Vinícius. Qual é a cor do cabelo do Edu Marinho para celebrar o título? Vamos ver qual cor que ele vai pintar. Quer saber? Quer essa enquete aí? E lá vai o César Franca Basquete com a taça para os torcedores que foram lá. Apoiando o time, que momento. E aqui, é... e o pessoal aqui, ó. É, o Ronaldo falando, obrigado TV César Franca, vocês são muito pé quente. São pé quente e aqui nós viajamos na emoção, cara. Aqui... Não tem dessa de manter a postura com postura de transmissão, não. Vamos aqui, viemos aqui para ser feliz, para vibrar, comemorar. Estamos emocionados, sim, senhor. Muito emocionados. 70-69. O LD marcou uma bola que um jogo parecia perdido. Um jogo que a gente dava por perdido. O JP gritou: tem alguma coisa acontecendo ali. De olho no detalhe, tem alguma coisa acontecendo ali. Gritou o JP. Olha lá o Miltinho, ó, vice-presidente representando a diretoria com a taça na mão também. O DJ,
A muralha, DJ, hein? Os brutos também amam, né, JP? Sim. Não tem jeito, o Jonathan que vai ser papai também. Olha que legal. O Jonathan vai ser papai, o filho dele deve nascer em novembro já. Que momento, cara, que momento. Eu não consigo mais falar, eu não tenho mais palavras. É só agradecer, a gente sabe da enorme responsabilidade que é estar aqui, que é ficar junto com vocês. E vocês vão ver essa bola aí do Lucas Dias em looping, é uma bola pra ficar marcada. Tá marcada já na história do basquete brasileiro, mas na história do mundo agora também. Somos campeões do mundo. Que alegria, que satisfação. Alegria de um trabalho realizado, de um trabalho concluído. Maravilhoso, maravilhoso. Mandar um abraço que eu recebo a seguinte mensagem. Chorei com a transmissão de vocês, parabéns, arrepiado com a narração. Thiago Valentim, esse monstro da TV Record de Franca, ele com a Márcia Maria, toda a equipe da TV Record. Thiago, valeu por ter você com a gente aqui na transmissão, você que já foi repórter esportivo, seu irmão, já foi narrador, inclusive, lá em Limeira, né, Thiago? Muito obrigado por sua mensagem, por estar com a gente aqui vibrando. O mundo é nosso, rapaz, o mundo é nosso. E Simone, agora... beijo, te amo. Olha quem tá levando a redinha, quem tá cortando a redinha, isso é chavão. Lucas Dias pegou uma, o Márcio pegou a outra. Vestiu a rede ali no pescoço, LD. Que bola, com 1.9. 1.9 faltando para terminar o jogo. O maior do Brasil, campeão do mundo. Como polo nacional. E o Jorginho aqui fez sua última partida com a camisa do César Franca Basquete. Jorginho, muito obrigado por tudo, cara. Que você tenha uma carreira incrível na Europa, você merece todo o sucesso do mundo. Agora o mundo é seu também, que você brilhe na Europa, que você destrua. A gente vai ficar sempre na torcida por você. E que a gente fica na torcida que quando você retorne para o César Franca Basquete. Se algum dia você voltar aqui para o Brasil, volta. A gente vai estar te esperando, tenho certeza. É isso daí. Vamos que vamos. 70-69, fim de jogo. O César Franca Basquetebol Clube é campeão do Mundial Interclubes da FIBA, Intercontinental da FIBA, num jogo que foi a cara da decisão. Campeão da Euroliga contra o campeão da BCLA. Só poderia dar nisso que deu. Jogo emocionante até a última bola com 1.9. O Lucas Dias recebeu o lateral do David Jackson. Girou, chutou e converteu aquela bola curtinha, que é a especialidade do LD. Uma bola espetacular do Lucas Dias. Aí... é um lance que ele domina, uma jogada que ele domina. Lucas Dias converteu a bola do título, 70-69. Que jogo, hein? Que emoção. Estamos vivendo direto de Singapura e já vamos ter conexão em imagem direto de Singapura no ginásio. Valeu. A todo mundo que tá ligado. Edilson Luiz Oliveira, valeu. Tá emocionado com a nossa emoção aqui, ó. Estamos todos muito emocionados, viu? Márcio dos Reis, Flor, tá ligado. Muito obrigado aí por estar com a gente. Transmissão em áudio com mais de 5 mil aparelhos conectados. Batemos todos os recordes aqui. Dona Lucimar aqui com o Ixi. Tá aqui, ó. Parabéns a todos aqui. Obrigado pelo carinho. A gente que agradece esse filhão que a senhora trouxe aqui, ó. Pra TV César Franca. Grande fera, grande moleque. Ele que tira a gente da zona de conforto, que faz a gente vibrar e ser um pouquinho moleque também. De vez em quando a gente precisa, né? Passar por esse momento, Dona Lucimar. Beijo pra senhora, um abraço ao Bruno Kikuchi também, muito obrigado. Minha mulher, meu filho Gabriel, beijo pra ele, incentivador também, sempre apaixonado pelo esporte. Meu netinho João Pedro, que cantou lá no, na escolinha do Chuchu, cantou lá também essa semana. Minha netinha Maria, meu filho Matheus, minha nora Daniela, a Bia também, minha nora. Muito obrigado a todos vocês, papai e mamãe, é festa total, hein? Seu Moisés, Dona Beatriz, é festa total. Quero agradecer a todo mundo, todo mundo, todo mundo. Vamos que vamos. O mundo é nosso, agora não tem mais limite pra gente não. Vamos jogar em outra galáxia agora, Adriano, pra ver se alguém consegue parar a gente. Que momento que a gente tá vivendo. Obrigado, mamãe, obrigado, Bruno. Papai que tá em cima do céu, o céu tá de festa hoje. Hoje o céu é um pouco mais francano. Tenho certeza disso. Obrigado por todo mundo. Minha tia, meu avô, minha avó que com certeza estão assistindo. Ana Paula também. Um beijo pra todo mundo. Amo vocês. Fernando, Guilherme. É nóis. Tamo junto. Aqui é Franca Basquete, o maior do Brasil, o maior do mundo.
O mundo é nosso, Wagninho Donha, monstro do futebol de veteranos de Franca. Um abraço a você, parabenizando a transmissão da TV César de Franca. Que jogo emocionante, 70-69, o maior do Brasil, campeão do mundo. Já já vamos ter conexão. E nosso pós-jogo tem hora para começar, para acabar, não. Não sei. Aí nós vamos até onde der com tanta emoção, para saber quando é que esse time chega em Franca para receber o carinho do torcedor. Se chega na segunda noite, se chega na terça-feira. Pra vai gente saber, noite, pra né? abraçar esse time aí, com certeza. Chega na segunda noite provavelmente, em São Paulo, sei, né? Deve chegar aqui chegar na terça-feira, terça né? Manhã. Pra receber o carinho desse torcedor. Valeu. Leandro América, lá do Sistema Reto de Rádio, tá lá parabenizando a emoção aqui da transmissão. Sistema Reto de Rádio, que me deu a oportunidade de ser narrador por 13 anos, né? Foi lá que eu vivi muitos jogos do basquetebol na Rádio Reds, com Sidney Rocha, proprietário da rádio, Marcos Rogério, nosso chefe do esporte, que deu muitas oportunidades também. Abraço ao Marcos Rogério, deve estar vibrando muito também por esse momento aí. Valeu, Leandro América, foi meu parceiro lá. Leandro América, Lauro Gabriel do Couto, Antônio Marques, saudoso Antônio Marques, que viveu com intensidade esse basquetebol, né, Marquinhos? Abraço a vocês todos aí do Sistema Reto de Rádio. Não quero cometer injustiça de não lembrar dos demais, né? Marco Silva, meu parceiro dos Feras do Rádio, que segurou várias broncas pra gente poder estar aqui transmitindo. O Beco também, tá lá também no nosso Feras do Rádio. Um abraço a vocês, o Bruno Fugo Oliveira, Renato Valim, você é meu eterno ídolo. Ele que abriu as portas, viu? Acabou, Adriano. Mandar um abraço também pro Lucas Faleiros, narrador também da TV César e Franca Basquete. Esse tem futuro demais. Esse vai longe. Esse vai longe. Valeu, Lucas. Lucas, tamo junto, meu irmão. Um prazer sempre dividir aqui a bancada com você também. A transmissão aqui acabou. Daqui a pouco a gente entra ao vivo com os jogadores. Acabou aqui a transmissão da ESPN. Luquinhas, tamo junto, meu irmão. Sempre, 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 sempre. Valeu, mano. Pedro Fidelis, valeu, muito obrigado a todos vocês, muito obrigado aí, Bruno Fugo, Brunão, que não perde um jogo sempre na arquibancada. Ele gosta de futebol, gosta de basquete, no futebol feminino ia sempre em todos os jogos também, né, Brunão? Maravilha. Bora, Teuto, bora! Bora, vamos lá, acho que podemos botar a nossa tela aqui de retorno pra gente saber quem vai estar conosco aí direto de Singapura, já já, na emoção, direto do ginásio em Singapura, o maior do Brasil, o mundo é nosso. Giseldo, meu irmão, abraço. Seu Joilson, em Araraquara, é padrasto Renan, tá ligado com toda a família em Araraquara, todo mundo muito emocionado, com certeza. Adilson Magalhães, o mundo é do basquete é francano, valeu. Pessoal comemorando, essa festa não tem hora pra acabar. Prepara, capital do basquete, eu imagino o pessoal do capital do basquete, esse é um prêmio pra eles que armaram toda aquela festa na saída, no embarque lá no Franca Shopping, quando o time embarcou para Singapura. Um abraço a todo mundo do capital Adriano. Do basquete, parabéns a vocês pelo que fizeram e por tudo que vocês fazem pelo basquetebol. Pode comemorar, hoje vocês têm direito de extravasar, explodir na emoção, porque, né, eu vou pra alegria. Eu também. Papai Limonte, mamãe Limonte, a mamãe Limonte chorou muito lá no Franca Shopping, no embarque. Um beijo pra senhora. Fabiana. Pros meninos, do Pietro, filho do Limonte também, pra todo mundo, pro Léo, pra todo mundo. Então, um beijo pra todo mundo. Aurilene Alves, mamãe e seu Antônio, Manu. Os pais da Manu. Que menina maravilhosa que vocês têm. Aquela menina merece demais estar onde ela tá, é só o começo, eu tenho certeza. Gi, Lucas, a Carol, que também trabalhou com a gente, todo mundo. Esse título é nosso, Limonte! Marcos Limonte, cara, que é o seguinte, final da transmissão, a voz foi embora. Lucas, você vai entrar ao vivo. Vamos lá, Lucas Dias vai entrar ao vivo, emoção demais, tá difícil segurar a emoção aqui nesse pós-jogo da TV César Franca LD, o MVP do jogo, o cara da bola decisiva, vivendo momentos ali de tietagem do torcedor, com certeza, e merecidíssimo esse momento do Lucas Dias. A imagem mostrou no detalhe o LD com uma videochamada com Lucas a Carol Dias, eu te amo, Lucas Dias, eu te amo, Lucas Dias. O mundo é nosso, LD. Eu também te amo, garoto. Eu também te amo, porra, amor. O mundo é nosso, LD. O mundo é nosso, Lucas Dias. E no melhor estilo, Franca Basquete, César Franca Basquete. Parabéns. Obrigado, cara. Não tem nem palavras pra descrever esse momento que eu tô sentindo, cara. É um momento de felicidade.
É, igual eu falei pra eles antes, faz um filme na nossa cabeça, o tanto que a gente sacrifica, o tanto que a gente sofre, a ver a cidade sofrendo, acordando cedo, minha família também. E cara, não tinha outro jeito. A história tem que ser escrita desse jeito, meu. Não tem outro jeito. Rapaz, como é que você acha equilíbrio emocional para definir uma bola com 1.9 segundos faltando, LD? O jogo parecia perdido, de repente alguém viu um detalhe ali do estouro do tempo, então teria que voltar o tempo pro placar, tempo técnico, e esse equilíbrio emocional para definir essa bola, LD? Cara, tinha uma voz na minha cabeça falando assim, Lucas, esse é o momento, é só a hora agora. E igual o coach falou, não tinha outra pessoa, não tinha ninguém. Eu falei pro coach também que, meu, tava com esse sentimento muito bom. Ano passado eu tive um momento muito ruim naquele jogo contra a Argentina, quando errei aquela bola na Copa América. Eu sou um cara que me corre bastante, cara. E aquilo lá me corrói o tempo inteiro. Eu ficava lembrando daquela bola, que a bola bateu e saiu. Hoje eu posso ter dado a volta por cima de uma bola linda, ter dado um título que eu sempre quis dar pra Franca. E, cara, não vejo a hora de chegar em Franca, cara. Não vejo a hora de chegar em Franca. Não vejo a hora de chegar no Galo Branco. Aquele Galo Branco lotado de gente. E olha aquele trio elétrico jogando bebida pro lado, bebida pro outro. Trocou pro outro lado. E, cara, puta, cara. É um sentimento que vai ficar sempre gravado na minha memória. Meu filho vai ver isso aqui 10 anos. Ele vai lembrar disso. E eu vou poder contar pra ele que eu fui campeão mundial por Franca. A cidade que eu amo tanto. E uma cidade que me acolheu tão bem. Minha família tá assistindo, meu irmão tá lá na Espanha assistindo, minha mãe, meu pai, meu sogro, minha sogra, porra, todo mundo, a Carol, que eu amo tanto, queria tanto que ela estivesse aqui nesse momento, mas falei pra ela que daqui a pouco chegando, que a casa vai estar cheia com a minha família, então eu já vou só pra fuder tudo aí. Ô Lucas, e você, cara, ídolo, você chega no César Franca Basquete em 2018, fica aqui e conquista agora literalmente todos os títulos possíveis com a camisa do César Franca Basquete. É a consagração, essa bola, Lucas Dias, é só a consagração do jogador que você é ídolo pra muita gente, pra mim, pra todo mundo. Eu já te falei quando a gente encontrei, quando eu era mais novo, tirava foto com o Lucas Dias todo dia, se deixasse. E hoje a gente tem esse prazer de trabalhar junto, meu irmão, muito, muito obrigado. E é isso, a gente tá doidinho pra te receber aqui em Franca também. Cara, algumas vezes a gente não tem a noção tão que a gente pode fazer bem. Eu acho que nossa vida, a gente escuta tanta coisa negativa o tempo inteiro na nossa vida, cara, que quando a gente fala que a gente é inspiração pra alguma coisa, pra alguma pessoa, a gente fica feliz, cara. Então, eu tenho que agradecer vocês, a cidade de Franca inteira, pô, pelo trabalho que vocês fazem. Pô, eu falei pra Manu, vou fazer uma votação porque a Manu tem que estar aqui toda vez na viagem com a gente. Esquece do mundo. Eu fico indo em Franca, mas a Manu tem que estar com a gente aqui, meu. A Manu tem que ir pra quente e ela vai estar com a gente, cara. Juro, cara, não tem palavras pra descrever o quanto vocês fazem bem pra gente. A gente sabe que a gente passa momentos ruins, mas agora é hora de curtir. É um título que faltava na minha carreira. Agora eu posso falar assim que eu tô realizado de ter dado todos os títulos que eu falei pra minha time Franca. Então, agora tem o Paulista aí. Eu tô pensando já no Paulista. Olha só que loucura. Cara, é uma loucura. Eu tô falando, não tenho noção ainda, cara. Eu quero chegar em Franca pra minha família, velho. Só isso. Ô, LD, você quando chegou aqui 5 anos atrás, imaginava que fosse escrever uma história tão rica, tão forte no basquetebol de Franca, que pra nós é o maior time de basquetebol do Brasil, o César Franca Basquete LD? Tivemos um problema. Deu uma travada. Internet no ginásio também. Né? Cara, eu preciso mandar um abraço aqui. Cara, você tá... Oi, pois não. Desde o começo. Não, que isso. Obrigado. Pode falar, Lucas. Estamos te escutando. Cara, eu acho que o torcedor assistindo ele teve um jogo que eu joguei, eu acho que a gente perdeu pro Paulistano. Aí a gente ganhou, se não me engano, eu acho que é isso. Eu cheguei nele e falei assim, agora as coisas vão mudar. Aí ele falou assim, não, beleza então. Aí foi tudo na sequência, cara. A gente ganhou Paulista, Sul-Americana, perdemos Super 8, Brasileiro. Aí ele falou assim, agora as coisas vão mudar, vai se mudar. Eu falei, vamos. E cada ano que passava, cara, me cobrava mais porque a cidade de Franca é uma cidade maravilhosa, cara. Todo mundo tem que querer vir, velho, porque é uma sensação que todo jogador tem que sentir, cara. É de alegria, é uma cidade que apoia mesmo, cara. Tem pressão, mas quem é jogador assiste o time de pressão, cara. Eu sou apaixonado por pressão, cara. Apaixonado por vocês. Então, cara, o que falar de vocês, velho? Eu tenho que falar. Eu tenho que agradecer vocês por ter convidado a gente, cara. Então,
desde o começo eu acreditei no processo e vocês também acreditaram no meu trabalho também, então não tenho o que falar de vocês, cara. Só tenho que agradecer a vocês. E igual eu falei, meu, me espera que eu tô chegando. É 48 horas de viagem, mas eu tô chegando. Maravilha, LD. LD, vai comemorar. Parabéns, cara. Vai curtir. Vai curtir. Você é fera demais. Você é o cara. Grande abraço, viu, LD? Parabéns. Adriano, sabe quem manda mensagem aqui? José Renato Ambrosio. Olha só. Repórter do Sport TV, falou que assistiu e que escutou a nossa narração também. Dando os parabéns para o César Fraga Basquete. Valeu, Zé Renato. Pessoal acostumado com um canal grande como é o Sport TV. Sim. De repente, cara, segura a emoção aqui pra gente. É difícil aqui, nós vemos você feliz, Zé Renato. É diferente. Aqui, imagina o que é pra uma cidade de 300 mil habitantes. Um ganhar cara o que, mundo. Uma pessoa que sonhou ser narrador de quando era criança, chegar aos 54 anos de idade e transmitir uma decisão tá dessa. Maluco. Então, meu amigo, viajamos na emoção, com certeza. Chuí! Marco Aurélio pegou o do Santos. Sei que você deve estar emocionado na sua casa com a Dodô, não está com a gente aqui hoje. Grande fera, ele faz parte de toda essa história construída também. Jogador, maior pontuador do time, um cara que foi craque de basquetebol. É serião, né? Nos comentários, mas é nos bastidores é danado o nosso Chuí. Um abração pra você, meu amigo. Também faz parte dessa conquista importante aí da, beijo, Chuí, da final do Campeonato Mundial de Clubes. Um abração pra você, Chuí. Você é monstro também. É, não tá com a gente hoje, mas tá comemorando. Tá aqui, não tá aqui de corpo presente, mas sua alma, seu espírito, sua energia boa com a gente aqui hoje, Chuizão. Aquele abraço a você, viu? Tamo junto sempre aí. Mais uma vitória do maior do Brasil. O Lucas Faleiro tá aqui. O mundo é nosso. Abraço, menino. Valeu, Lucas, esse aí que vai brilhar logo, logo, veremos o Lucas Faleiros transmitindo em grandes canais, garoto de 20 anos de idade, narrando já na TV César e Franca, em breve vai estar brilhando longe aí, vai batendo asas longe aí o nosso Lucas Faleiros, um abraço, garoto. Um abraço também pro pessoal da Atlética, patrono, todo mundo, cara, que vocês dão forças pra continuar. E Elinho, chega, chega mais, coach. Acabou! Vamos lá, meu irmão! É isso aí, pode falar. Ó, eu não sei se você já conseguiu engolir o choro aqui, não tem jeito não. A gente fala um minuto, começa a chorar. Mais um minuto, começa a chorar, porque é uma adrenalina forte demais. Olha, nem nos maiores sonhos a gente imaginava chegar nesse momento de ver vocês campeões assim, campeões do mundo. Até, né, Linho? Todos nós, cidade de Franca, então, porque nós temos uma cidade que tem um time de basquetebol. E eu falava na transmissão, né? Seu pai, seus tios, Carlão, Fausto, Anjinho, outros jogadores tiveram naquele 75 que abriu as portas para que o basquetebol de Franca jogasse mundiais de clube. Tivemos o vice em 80 e agora vocês completando essa história nesse 24 de setembro de 2023. É difícil ali, ó, segurar essa emoção, viu, meu irmão? Parabéns para todos vocês aí. Adriano, meu irmão, pô, sem palavras, cara, pra agradecer. Eu queria agradecer muita gente, o pessoal do SESI, Álvaro Flug, presidente Josué, o SCAF, cara, que acreditou no projeto, o professor Walter Lucione, enfim, a toda a comunidade de Franca, os torcedores, tanta mensagem linda que eu recebi, e foi o que fez eu acreditar que a gente podia, cara. Eu falo isso arrepiado, agradecer as famílias, um treino dos atletas, o tempo todo batalhando, treinando. Mas eu queria fazer uma homenagem muito especial. Meus pais, eu queria mandar um beijo para os meus pais, agradecer meus pais, minhas filhas. Amo de paixão, esse título é nosso. Mas há oito anos atrás, quando eu fui assumir, né, que eu tinha recém voltado de Uberlândia, deu um problema, né, nós pegamos de uma forma que estava com problema. Aí um dia eu dando uma carona para a Luiz Helena, nós demos 10 voltas no quarteirão da casa dela, e ela falou para mim assim: Elinho, o basquete não vai acabar. Nós vamos mudar tudo, nós vamos fazer uma gestão profissional, aliada a essa paixão que o francano tem. E nós temos que pensar em ser o melhor time do mundo. E na hora eu brinquei com ela: nossa, Luiz Helena, o melhor time do mundo, você sabe o que é isso? Tem que ganhar. Tem que ganhar brasileiro, tem que ganhar Champions, na época era Liga Sul-Americana. Tem que ganhar a Liga Sul-Americana, tem que ganhar a Champions, e depois nós vamos para o campeonato, que tem um dos melhores times da Europa. Ela falou assim: mas nós temos que pensar aí.
Então eu queria oferecer, agradecendo desde já, o título a, claro, a todos os Magalu, mas muito especial a Luiz Helena por acreditar no projeto, por fazer acontecer uma gestão profissional aliada a uma paixão, através do estatuto que colocou uma diretoria super trabalhadora, profissional, Prior, Munir, Serginho, a diretoria, alguns foram mudando, mas todos que participaram dessa reestruturação, ao conselho nosso, a alguns amigos meus, o Daniel, Alex, meu sogro, enfim, eu não quero ficar falando nome, só vou esquecer aí, vai dançar. Mas um beijo carinhosíssimo para a Luiz Helena por acreditar e fazer a gente chegar nesse momento com muito trabalho, fruto do esforço de muita gente, de muitas mãos, do SESI, nosso parceiro que acreditou. Mas, cara, é inenarrável. Eu preciso de uma folga, porque eu tô morto. Foi um dos jogos mais difíceis que eu trabalhei, e aqui eu tô juntando como jogador e como técnico. Mandar um beijo pros meus tios, minhas tias, meus primos, minhas primas. Obrigado pela torcida. Ó, o Deus, o Deus tá morto lá atrás, ó. Tá morto lá atrás, ó. Ô, coach, e você chega, cara. Obrigado. Vai lá. Você chega aí pra assumir o César Franca Basquete, coach. E aí, quando você chega para assumir, o time vai bem, né? Vai até longe no seu primeiro ano no NBB, um time obviamente muito modificado, e depois entra o SESI, e aí vira SESI Franca. Você já jogou o Mundial, né, com o Vasco, você jogou, na época era o McDonald's, né, o Mundial, jogou. Agora você é campeão, o primeiro técnico a ser campeão mundial com o SESI Franca Basquete. Seu nome já estava na história do clube agora, ainda mais. Só te parabenizar pelo grande trabalho que você fez. Muitas vezes a própria torcida chegou a te questionar e você se manteve firme. Eu me lembro de um jogo, se eu não me engano, contra o Mogi, que o César Fraga Basquete ganha e você sai batendo muito na prancheta. E agora você é campeão de tudo, de todos os títulos. São 6 finais, eu acho, 6 títulos agora, né, desde o NBB 2021-22. Então, não sei nem mais contar, Elinho, de tanto título. Graças a Deus, né, João? Só graças mais a contar. Deus. Cara, mas eu falo que o sucesso é multifatorial. Eu falo sempre que esse trabalho que foi feito, de acreditar no processo, né? É um processo. A gente fez um time no começo um pouco mais enxuto e fomos trabalhando para ter um time com a nossa cara, com a cara de Franca, né? O que é a cara de Franca? É a disciplina, o compromisso. Em cima de tudo, acreditar nos valores que foram sendo passados através de um legado lindo do professor Pedroca, do Hélio Rubens, de tantos outros que trabalharam, né, em prol do basquetebol francano. E, acima de tudo, a gente conquistar um título mundial, FIBA, que era um grande sonho que a gente tinha. Cara, sem palavras, é um dos jogos duríssimos, vestido na última bola. Eles já saíram comemorando, o tempo tinha estourado, enfim. É inenarrável, temos que curtir muito, aproveitar porque é campeão do mundo! Um beijo pra vocês! Beijo, vamos lá, beijo, partiu beijo. Festa, Rosalvo de Almeida! Rosalvo Almeida, valeu, um abraço a você, Rosalvo! Tá aqui acompanhando, lembrando aqui do Chico Cachoeira, dos irmãos Garcia, e agora passando pelas mãos do Elinho o título de campeão. Metralha. Do campeão, o próprio Francert falou, né? Eram conhecidos como os irmãos Metralha. Jorginho! Cadê o Jorginho? Vai aparecer na tela? Vamos ver o Jorginho de Paula. Jorginho, campeão do mundo, Jorginho! Ô, Jorginho, eu não sei se eu fico feliz ou se eu fico triste, porque comemorar esse título, nós já choramos uma barbaridade aqui na transmissão, já vibramos, emocionamos, choramos com a conquista, mas olha, esse é o último jogo com a nossa camisa do César Franca Basquetebol Clube. Você que marcou a história, prometeu ficar para cumprir e marcar essa história, parabéns pela conquista. Você não sabe o quanto sentiremos suas faltas por aqui. Cara, você é demais, parabéns. Vamos explodir nessa emoção, Jorginho. Valeu, gente. Obrigado por tudo. Eu sou muito grato por estar fazendo parte desse momento, desse time, da história. Hoje foi um dia incrível pra gente, pra todo francano, né? Pra todo torcedor de basquete. Pra mim, eu conquistei todos os meus sonhos aqui com esse time de Franca. A cidade me acolheu de braços abertos, já falei isso, toda entrevista que eu dou, eu agradeço pela hospitalidade de todo mundo e pela alegria que eu pude ter nesses 2 anos. E não tinha jeito melhor de encerrar esse ciclo
fique com esse título, né? Como a gente já tinha prometido um tempinho atrás aí. Não vou estar na comemoração, mas curtam por mim. E isso não é um adeus, né? Um até logo. É isso, até logo. A gente fica muito na torcida por você, no seu novo time, que dê tudo certo lá. Cara, você tá marcado na história do clube, conquistou todos os títulos possíveis com a camisa do César Franca Basquete, foi MVP de final de NBB, então a gente só tem a te agradecer. Eu acho que eu falo isso em nome da torcida francana. Muito obrigado por tudo. A gente nunca vai se esquecer do camisa 14, Jorginho de Paula, que jogou muito pelo César Franca Basquete, campeão, bicampeão do NBB, campeão do Super 8, campeão da Champions, campeão paulista e campeão agora do mundo, Adriano. Todos os títulos possíveis de serem disputados no basquetebol, você ganhou com a camisa do César Franca, Jorginho. É isso, gente, campeão de tudo. E agora eu fico na torcida por vocês, sempre vou estar acompanhando. Vocês são meu time do coração agora, que eu não vou poder estar presente fisicamente, mas meu espírito vai estar sempre aí com vocês. Valeu, Jorge, vai comemorar, vai curtir. E até um até logo, cara, até logo. Boa sorte na sua carreira. É isso aí. Valeu, Jorge. Valeu. Valeu. Jorginho de Paula, fera demais. Vamos fazer uma entrevista curtinha para passar o maior número de jogadores Sim. possíveis aí. O Limonte hoje precisa participar Por com a favor, gente também para fechar esse pós-jogo, né? Cadê o Jonathan Luz? Jonathan Luz. Cara, cheguei. Que adora. Chegou, Jonathan. agora pode eu vir avisei. Mostrar a medalha. Agora eu pode. Eu avisei. Eu disse, eu dei a letra, esse ano chega, de hoje não passa. Ai, cara, eu tô o cara mais feliz do mundo, pelo amor de Deus. Nossa, Jonathan. Bom demais, velho. E bom Jonathan, demais. Você, cara, já lembro de uma entrevista depois do título do NBB, que você deu pro pessoal do NBB, inclusive, você até se emociona na entrevista, falando que, cara, você ama jogar basquete, mas o que você ama, jogo grande, é uma loucura, eu sempre te falo isso. A gente fica muito feliz de ter um cara como você no elenco. Era um título que faltava não só para nossa cidade, mas para você também. E agora é mais uma medalha pro seu quadro de medalhas, pra sua escrivania de medalhas, que eu sei que tem muitas. Parabéns pela conquista, meu irmão. Você merece. Estamos felizes. Já choramos aqui, já batemos na mesa, gritamos, fizemos de tudo. Se você chorou, imagine eu aqui. Eu não consegui nem gritar, não consegui fazer nada. A felicidade veio lá de dentro, assim, absurda. Eu queria só mandar um beijo pra minha mulher, pra minha mãe, pra minha família aí, cara, porque eu não consegui mandar mensagem, não consegui fazer nada. Eu tô muito feliz, obrigado pelo apoio de sempre. Cara, eu sou o cara mais feliz do mundo. Não é por causa desse título, não, é por tudo que vem ocorrendo na minha vida. E tá dando tudo certo, obrigado, Franca, por me receber super bem, obrigado todo mundo da diretoria por acreditar nessa equipe, no trabalho. A cidade mesmo, cara, me recebeu super bem, eu tô muito feliz nesse time. Espero continuar aí por muitos anos, aposentar, sei lá. Eu acho que eu posso me aposentar agora. Não, agora eu imagino a festa que não deve estar lá em Osasco, né, rapaz? O pessoal de Osasco deve estar numa alegria da Rosimar, hein, Jonathan? Nossa, muito, cara. Eu amo minha família, né? Eu amo minha mãe, meus irmãos, minha mulher, meu filho que vai nascer agora em novembro. Cara, eu tô muito feliz. Que bacana. Ganhar é tão bom, velho. Em novembro é bom demais. Novembro só nasce fera, viu? No mês de novembro só nasce fera, viu, Jonathan? Porra, que lógico. Cara, parabéns demais. Você sabe que você é um tipo de atleta, eu sempre converso. Hoje de manhã ainda tava tomando café em casa, acordamos cedo todos os dias aqui, viu, Jonathan? Acordamos 4 da manhã na sexta e no sábado, hoje acordamos cedo para fazer a transmissão. Também, né? Até conversava com a minha mulher lá, falei assim, cara, o Jonathan é figura, né? E quando chega um jogo grande, o que esse Jonathan joga é inacreditável. Olha o troféu. Que maravilha, bom demais poder ter você vestindo essa camisa. 30 e quantos anos, Jonathan? 36 anos de idade vivendo esses momentos. Você, o DJ com 41. Olha que história, uma história que ainda tem muitas páginas a serem escritas aí. É bom demais. Agora, quando você aposentar do basquete, você vai ser modelo fotográfico. Meu amigo Gabriel adorou as fotos que você tirou na confecção dele, viu, Jonathan? Ótimo. Bom demais, cara. Tomara que tire mais fotos ainda com troféu, com medalha.
Cara, eu quero... Ei, quero a chave da cidade, hein? Eu avisei, hein? Avisou, Jonathan. Estamos te esperando aqui, meu irmão. Vai curtir, vai comemorar. Valeu, obrigado por tudo. Parabéns. Valeu mesmo, gente. Um abraço. Valeu. Um abraço. Ele falou Valeu, Jonathan. Já que ele falou da chave da cidade, eu preciso citar aqui o prefeito Alexandre Ferreira, que lá naquele processo de reestruturação do basquete, né, ele até participou com a gente na live do NBB 14 é Nosso, com o Munir, com o Prior. Ele teve uma participação fundamental reunindo as chamadas forças vivas da cidade, né, JP? Sim. Para que houvesse essa reestruturação do basquetebol. O prefeito Alexandre Ferreira deve estar realmente também muito feliz nesse momento. Matheus Caetano da FEAC, que oferece a estrutura do Pedrocão para esse time também. Todo mundo é campeão, não tem ninguém que não é campeão olha hoje, que né? Foto do Marcos Limonte, olha só que maravilha. Felipe, Alexandre, Francérgio, Pedro, a turma lá do Ângelo Gozenho, onde eu já passei também como professor de matemática. O pessoal está explodindo de alegria e felicidade. Olha só cada detalhe do Marcos Limonte que faz. E, aliás, o Marcos Limonte é uma... É, não vou dizer nem contribuição, né? Porque esse canal, com as transmissões, tem toda uma participação, né? Do Marcos Limonte, que apresentou o projeto à diretoria do Munir e do Prior. Agora é Prior e o Munir está no conselho. Então, todo esse processo da TV César Franca passou pelas mãos do Marcos Limonte. Aliás, Prior, eu não sei se ele mora longe do estúdio ou não, Prior. Dá tempo de você chegar aqui para falar com a gente, hein? Dá tempo de você chegar ao vivo aqui no estúdio, tocar o interfone e falar com a gente dessa conquista importante. Eu sei que você tá emocionado. Como é que seria o Prior emocionado? Porque ele falou que ele é mais contido, ah, né? Ah, então... Eu duvido que hoje ele não pulou é possível, no sofá. Não é possível, Prior. De duvido verdade, que ele não pulou no sofá hoje. Pô, Prior, eu sou muito seu fã, cara, mas não é possível que hoje você não dê um grito com essa bola do Lucas Dias, porque aqui, vou te falar, viu? Meu santo Cristo amado. Falamos de muita gente, doutor Antes, fala, o Lula Ferreira, supervisor técnico, também tá em Singapura, a Manu, o Marcos Limonte. Aos pouquinhos a gente vai citando todo mundo aí. Os patrocinadores, o SESI, né? O Magazine Luiza, com a importância da Luiza Helena na história do basquetebol, né? O Unimed, Netshoes, patrocinadores do SESI Franca Basquetebol Clube. Que emoção estamos vivendo nesse pós-jogo aqui, Adriano, na vitória. E ó, são 2.173 aparelhos conectados. Você que não assistiu a live lá no CTL Rubens sábado passado, vá assistir, porque o Prior fala agora, mas vai. Né, depois, o Prior fala naquela live da arena multiuso, e mais de 50% do caminho já foi percorrido para uma arena multiuso para o César Franca Basquetebol Clube. O Prior falou naquela live. Mandar um abraço também ao Fradique, que também foi meu parceiro lá na Rádio Reto, durante 13 anos de Rádio Reto, né, Fradique? Um abraço a você, tá lá com a Keila, com a Sofia, com certeza emocionado com essa conquista aí, JP. Ah, com certeza, eu não tenho mais o que falar aqui, a gente fica na esperança de que o Marcos Limonte apareça aqui para conversar com a gente. Um abraço pro Dex também, para todo mundo que faz as artes. Todas essas artes que vocês veem no Instagram do César Franca Basquete é produzido pelo Dex, então a gente fica muito feliz com essa contribuição. Mais uma arte de campeão, hein, Dex? E o Prior tá chegando. Falou que tá chegando. Mora aqui no Consolação, tá chegando. Tá chegando? Então vamos ficar de olho aí. Bom. Dá tempo da gente improvisar um microfone aqui. O teu tá fora tá de série. Ele vai fechar. O teu vai fazer o seguinte: vai deixar as imagens na tela pra a gente instalar um microfone aqui. Pra que o Prior presente o César Franca Basquetebol Clube. Olha aí, Lula Ferreira tá com a gente. Espero que esteja nos ouvindo. Eu não sei se o Lula segurou a emoção, porque é experiente. Quem não chorou hoje, quem não chorou, levanta a mão. Tá todo mundo com o braço abaixado, porque todo mundo que é francano chorou hoje com essa conquista inédita do maior do Brasil. Lula, parabéns a você, boa noite pra vocês aí. Felicidade demais, viu, Lula? Estamos emocionados aqui desde o final do jogo. Parabéns, um abraço. Grande abraço, grande abraço a você, ao JP. Primeiro, parabéns pelo trabalho aí na divulgação de um título que, sem dúvida alguma, entra como uma das melhores conquistas do César Franca Basquete no basquete brasileiro. Um trabalho de todos, né? Uma equipe que trabalha com a diretoria, uma equipe grande fora da quadra e, obviamente, comissão técnica e jogadores que vão para os holofotes. Mas há um grande time trabalhando para a gente chegar nesse momento. A gente fica muito feliz porque o caminho trilhado é um caminho difícil, né? Veio de uma situação praticamente de acabar o time para chegar ao melhor do mundo. Então, é uma trajetória realmente para ser comemorada.
Lula, cara, só te parabenizar mais uma vez. É um prazer trabalhar com você. A gente fica muito feliz do César Fraga Basquete ter conquistado esse título. A gente sabe da importância que você teve, que você obviamente tem pro clube ainda, mas que você teve lá atrás, quando treinou o time, né? Manteve esse time vivo, manteve esse time sem acabar. E um momento financeiro muito complicado. Muito complicado, e hoje o César Fraga Basquete é campeão mundial. Parabéns, Lula. Você merece muito comemorar esse título. Obrigado, JP, você também da equipe aí. Nós somos um time. E veja que se você analisar a atuação nos três jogos, um dia é um jogador, outro, e o que importa é o quê? A vitória do time, né? É isso que interessa. O time está na frente de qualquer um de nós. Nenhum de nós é melhor que todos nós. E Franca é a representação desse ditado. Lula, você é supervisor do time, deve estar feliz, mas o torcedor... Ó, o Rogerinho atrás de você. Vai, aí, o Rogerinho, ó. 25 anos de basquetebol também perto de você. O torcedor tá louco para receber esse time, Lula. Qual é o planejamento de retorno à nossa querida Franca do Imperador aqui? A mais abençoada de todas as cidades, a capital mundial do basquete a partir de agora, Lula. É isso aí. Adriano, nós estamos saindo, embarcando amanhã, de manhã, aqui no horário de Singapura. O voo, nós temos uma espera em Doha de 12 horas, é uma espera bem longa. Nós vamos chegar em Guarulhos por volta do meio-dia da terça-feira. Aí essa programação a diretoria ainda está organizando. Tem também a possibilidade de ir até a sede da Fiesp, onde tem a reunião do conselho, e o presidente da Fiesp talvez receba o time para um almoço. Então a diretoria, as diretorias do SESI e do Franca Basquete estão organizando isso, e assim que o esquema estiver definido, será anunciado. Eu queria aproveitar, se você me permite, fazer um registro aqui, porque nós tivemos uma situação muito importante no time e que mostra que uma equipe que trabalha dessa forma acaba colhendo resultado. O David Jackson tinha uma situação incômoda. E eu, se você me permite, eu passo aqui para o Rogerinho, o doutor Anderson, explicarem melhor, pode ser? Claro. Claro, com certeza. Lula, parabéns, viu? Parabéns, Lula. Parabéns, Lula. Abraço a Adriana, citando que eu frio ele também, patrocinador do César e Franca. Rogerinho! Rogerinho! Adriano, JP, bom dia! Bom dia, acabou, Rogerinho! Tá sem... Peraí, que eu tô pegando fone. Pega um. Vai lá. Peraí. O microfone acho que funciona só em um dos fonezinhos aí. Mas a gente divide. Agora eu tô escutando já. Maravilha. Tô escutando, cara. Agora. Primeiro, parabéns pra vocês dois, campeões mundiais. E agora explica aí o que o Lula falou sobre o DJ, que jogou um absurdo MVP do campeonato. Bom, a situação do David Jackson era uma situação difícil. Doutor Anderson junto comigo o tempo todo, a gente monitorando essa situação. Ele já tem um processo de desgaste no joelho. Nós fizemos uma opção por tirar a carga de trabalho, poupar ele dos jogos do Campeonato Paulista e tentar chegar no Mundial na melhor forma possível mediante essa lesão. Deu tudo certo, mais uma vez, mostra o sangue frio do departamento médico, a união da equipe multidisciplinar e culminou ainda com o título de MVP do Campeonato Mundial aos 41 anos, né? A gente fica muito satisfeito. É um jogador que merece pelo trabalho que faz. Hoje eu abri a fisioterapia bem cedo, ele já estava lá, todo momento procura se cuidar. É um exemplo para os nossos alunos, para as nossas crianças em Franca. A gente ficou feliz duas vezes, uma por ter ganhado o título, por ter recuperado o DJ e por ele ser essa pessoa que ele é. Maravilha. 25 anos de basquetebol, quantos momentos você já não viveu nessa história, né? Né, Rogerinho? Que maravilha. Parabéns a você, viu, meu irmão, o doutor Anderson também, por todo o trabalho. O doutor Anderson vai falar com a gente aqui, né? Fala, né, doutor? Obrigado. Ó, eu acho que não é fácil tomar a decisão que a gente tomou, né? Poupar o David Jackson de alguns jogos, que ele é um jogador muito importante. Mas a ideia do departamento médico, e aí eu queria ressaltar também e valorizar o doutor Lawrence, o doutor Adnor, o Rogério principalmente, que a gente teve um planejamento de médio e longo prazo, né? E a gente tem que pensar nisso. O David Jackson é um jogador brilhante, mas tem 41 anos, então não é fácil jogar em alto nível todos os jogos, né? Então, fazer essa programação para o Mundial foi importante,
manter essa programação para as finais do Paulista e para o NBB também vai ser fundamental para essa temporada. Né? Maravilha! Então, gostaria de ressaltar e agradecer de novo todo o departamento que cada um contribui com um papel importante. Obrigado. Parabéns, gente. Bom retorno, manda um abraço pro Kiko. Obrigado. Vou ficar devendo. Agora vai ser tranquilo. Bom retorno, gente. Vocês merecem demais aí. Parabéns aí pela conquista do Mundial de Clubes. O mundo é nosso. Fala, ressaltar também. Continental da FIBA. O trabalho é nosso. Do Douglas Nazar, né, Adriano? Que também faz esses caras voarem em quadra. O preparo físico sempre, sempre incrível do César e Franca Basquetebol Clube. Outra fera, e esse aí, esse tem sangue da cidade, Alexei Borges. Eu imagino como é que não tem o papai e mamãe em casa vivendo esse momento. Alexei, que alegria receber você no pós-jogo. E de repente aí, uma parada entre o Minas e a J-League. O Alexei desembarca novamente em Franca e conquista esse título aí histórico. Vai estar escrito uma página da história com o Alexei fazendo parte dela. O maior do Brasil é campeão do mundo. O mundo é nosso, Alexei. E é bom demais ser francano e vibrar com esse momento. Parabéns a você pela conquista, rapaz. E a emoção? Conta aí, Alexei. Bom dia. Valeu, obrigado, cara. A emoção é ímpar, é até difícil de explicar, né? Conquistar realmente um título como esse vai ficar marcado pra mim pro resto da vida. E, cara, eu tinha falado com todos eles antes do jogo que esse era um time diferente, que era um time com algo que não se vê em qualquer lugar. Um time realmente vencedor, um time que cheira título, né? Eu brinquei com os caras. E poder participar um pouquinho disso aí, fiquei muito feliz, vim pra tentar somar. E agora a alegria é imensa mesmo, com um título desse tamanho aí, pra uma cidade que ama o basquete. Alexei, um dia você voltará pra Franca e aí eu vou acertar o arremesso e aí vai rolar o açaí, se Deus quiser. Mas, cara, é só te agradecer pela passagem que você teve aqui. Você começou aqui, depois foi emprestado pro Campo Mourão, voltou, aí joga pelo César Franca Basquete de novo, vai pro Mogi, vai pra Bauru, vai pra Minas e agora volta mais uma vez pra conquistar o Intercontinental. Meus parabéns, meu irmão, fico muito feliz com a sua conquista e que a gente deseja toda a sorte também na sua carreira, nos seus próximos times. Parabéns e vai comemorar muito, você merece. Valeu, obrigado, cara. Outra coisa que eu falei pra eles também, que a maioria dos jogadores, né, passou a carreira inteira e não conseguem conquistas como essa. Então, tô realmente muito honrado, muito feliz de estar com esses caras e conquistar um título dessa magnitude aí. Valeu e obrigado. E quem sabe um dia de volta aí. Valeu, um abraço. Você vem a Franca, né, pra participar da festa antes de embarcar pros Estados Unidos. Volto. Não, volto pra Franca junto com a equipe. Então a gente te abraça aqui, te agradeço pessoalmente. Valeu, Alexei. Parabéns. Valeu. Olha, o Renato Lima escreve um comentário interessante aqui, né? Que o basquetebol de Franca, o César de Franca, faz a gente acreditar que tudo é possível com trabalho, dedicação e comprometimento. É um grande exemplo e realmente essa é a grande força que o esporte deixa, né? Para toda uma cidade. Porque aqui nós temos uma cidade que tem um time de basquetebol, né JP? Não é um time que tem uma cidade. A cidade tem um time. Parabéns pelo comentário, viu? Renato Lima, parabéns. Prior tá chegando, vai participar com a gente. Convocamos aqui, mandei um zap pra ele. Você mora longe, Prior? Não, moro pertinho. Então tá chegando aqui. Vem cá, vamos fazer tudo ao vivo aqui, ó. Quando o Prior senta, o Wesley tá ali. Wesley e Pablo Costa. Eu imagino a alegria enquanto o Prior tá chegando pra sentar com a gente também aqui na mesa no estúdio da Leão Produtora. Meu irmão Pablo Costa. Cara, que felicidade, eu imagino a sua alegria do Wesley, né, comemorando esse título de campeão do mundo. Bom demais, meu irmão, obrigado a todos. Eu acredito que Franca está em festa, todo mundo acordou cedo para poder vivenciar esse momento histórico para a gente, né? Uma cidade que tem na sua bandeira uma bola de basquete, com certeza esse título vai ficar marcado, inesquecível. E depois de uma temporada que a gente falou perfeita o ano passado, eu acredito que ela terminou perfeita agora, né? Com esse título mundial inédito para a cidade de Franca. E todos nós envolvidos aí ficamos muito honrados, muito felizes.
e de poder proporcionar essa alegria para a Franca e também por coroar esse trabalho que é feito dentro e fora da quadra com maestria. Então acredito que foi muito especial. E Wesley, você recém-chegado no SESI Franca Basquete, já conquista o título mundial, seu primeiro título é o título mundial, parabéns. É a emoção que você tá sentindo no momento, cara. Mal chegou e já é campeão mundial. Bom dia, né? Pra bom dia! Você tá fazendo dever cumprido, né? Que o time foi montado pra ganhar. Então, esse primeiro momento, a sensação de dever cumprido. A equipe toda tá de parabéns. A gente vem aqui bem focado na missão de ganhar 3 jogos. E conseguimos ganhar esses 3 jogos que a gente propôs. Então, a comissão, os jogadores, todo mundo de parabéns por começar já essa temporada vitoriosa. Então, que venham muitos títulos por aí também. Ô Pablo, tem que falar pro Wesley que ele ficou emocionado no embarque no Franca Shopping. Acho que ele nunca viu aquilo no time de basquetebol por onde ele passou. Então já prepara ele que aquilo... Não, ele vai ver agora. Quando ele chegar, né, Pablo? Fala pra ele agora preparar. Agora já se prepara porque... Vamos ver se ele sabe desviar do fio, do fio elétrico. Agora que nós vamos ver. Nós já estamos craque, mas vamos ver se ele vai saber. Gente, vai parabéns. Estrear. Parabéns a vocês, um grande retorno, boa viagem de volta e até a chegada aqui pra gente parar essa cidade novamente, viu, Pablo? Abraço, meu irmão, Wesley. Obrigado. Parabéns. Ô, Prior, já libera o caixa aí pra gente festejar, hein? Bora, vamos. Já. Ele vai te responder. Vai demorar aqui, ó, hein? Prior acabou de chegar aqui. Ele chegou aqui. E aí? Tá aqui, ó. Prior. Primeiro, parabéns aí, Pablo, Wesley, todos. Eu já acabei de falar com o Lula, tá liberado, aí vai ter festa aí no hotel, aí já pode começar aí. Maravilha, pô, gente. Bom demais. Maravilha. Começa aqui e termina aí, Prior. Exatamente, é só chegar aqui, não sei se vocês vão conseguir jogar sexta-feira aqui, dia 29, não, viu? Um abraço, gente, valeu. Valeu. Eu vou pedir pro Teuto colocar na geral aqui. Pô, tem jeito eu te colocar na geral? Porque, aí eu não tá... Vou chegar pra cá, Prior. Vem pra cá, ó. A gente ajusta aqui. Ao vivo é assim. Não, sabe por quê? O Prior chegou, a gente tava na entrevista. Eu gostaria que o Prior levantasse, porque eu, JP, vamos te dar um abraço agora da forma correta pela conquista do título, Prior. Porque, olha, sinceramente, a gente sabe que o trabalho dessa diretoria não é fácil. É um trabalho maçante, trabalho não remunerado. E aí, você merece esse abraço da forma como deve ser dado. Esse abraço aqui, parabéns a você. E através de você, a gente abraça todos os dirigentes, presidentes, patrocinadores, pessoas que acreditam nesse basquetebol aí, que é campeão do mundo. O mundo se curva ao maior do Brasil. O mundo é nosso. O mapa de Franca hoje é maior que o mapa do mundo. Prior, parabéns. Obrigado, Adriano. JP, né? É o japonês, né? O Chuí não tá com a gente também, tá sempre nas transmissões da TV, Chuí, né? Também, belíssimo comentarista, show aqui, né? Já foi um excepcional jogador. Tô bastante feliz, né? É um trabalho de um grupo aí que assumiu há 8 anos atrás. E vemos colhendo esses frutos. E hoje coroa aí a cereja do bolo, né? Ser campeão mundial, único título que nós não tínhamos, né? E, enfim, a gente tá muito feliz, mas a gente não para. Nós queremos aí, menos de um mês aí, provavelmente as finais do Paulista. E esse grupo é isso, ele quer cada dia buscar mais, não só quem tá fora da quadra com quem tá dentro da quadra. E vamos firme aí para mais conquistas. Mas agora é hora de comemorar bastante, né? Ô Prior, e agora, cara, a gente tava até comentando isso. Como é que foi a reação do Prior com a bola do Lucas Dias? Porque aqui a gente comemorou, bateu na mesa, chorou. Como é que foi o Prior? O Prior comemorou bastante. Alguém filmou isso para nos mostrar, Prior? Tem registro disso? Fala que sim, Prior. Por favor. Eu acho que não, viu? Mas eu tava com a minha filha, o Genro, meu neto e a minha esposa, e gritamos bastante, pulamos bastante.
não só pelo time, mas pelo título, mas a forma, né? Como é que pode um jogo que já a princípio tinha acabado, né? E volta 1.9 e cai aquela bola. Então tinha que ser assim, né? É engraçado que no intervalo nós trocamos algumas mensagens no grupo aqui dos gestores e eu comentei que esse seria no detalhe, né? Uhum. Aí um colocou aí, vai ser o DJ, né? logicamente remontando aí ao NBB. E acabou sendo Lucas Dias, pessoa mais que merecida para que isso acontecesse. Eu imagino a alegria que está o torcedor, todo mundo, né? Quando o Munir fala, né? Não é um presidente, é um grupo que está há 8 anos, quando começou lá em 2015 esse processo. Até citamos aqui a importância que foi o prefeito Alexandre Ferreira naquela oportunidade. Vocês citaram isso, inclusive, também na live do NBB 14, é nosso. A toda a cidade, né? O Elinho lembrou muito bem da Luísa Helena, né? Do grupo Magazine Luiza, que também abraçou a causa do basquetebol, participou dessa reestruturação. Foi quando você chegou, né? Com a Luísa Helena, foi quando você chegou para fazer parte e assumiu a presidência, né? Deve passar um filme de várias temporadas na cabeça, porque em 2015 houve quem apostasse no encerramento do basquetebol de Franca, Prior. Exatamente. Naquele momento mais crítico, montou um comitê gestor, da qual você bem destacou a fundamental participação do prefeito Alexandre à época. Destacar o Lula também, que foi a pessoa que mais se movimentou, ele com o Elinho, para buscar essas parcerias. Então foi feito aí um comitê gestor que eu não participei. Isso antes de, no metade e fim da temporada 2014. Eu cheguei em julho de 2015, cheguei sozinho, a pedido do Donzelli e do Marcelo Rocha, que estava no comitê gestor. E assim que eu cheguei, eu assumi a presidência. E aí sim eu fui convidando pessoas. Um dos primeiros que eu convidei foi o Munir, que veio fazer parte naquela época vice-presidência. E é o que você colocou, é um grupo, obviamente tem quem lidera, mas é um grupo que faz toda a diferença aí nesse trabalho que já estamos indo para quase nona temporada. E eu me permito, JP, sem querer monopolizar a entrevista, mas na época eu já estava, tem 25 anos de comunicação, eu lembro que o Prior passou por muita pressão, porque era um nome que você não via frequentar os ambientes e bastidores do basquetebol. As pessoas, de repente, têm um imediatismo e não esperam a pessoa que o trabalho produza o seu efeito, né? Aquele imediatismo, de repente, não entendendo o projeto ou não sabendo. Porque nem tudo que acontece em bastidores é divulgado, a gente sabe disso. Tem algumas coisas que você contorna ali nos bastidores de forma interna. Pessoal, alguns que não deram tempo ao tempo, né? Prior, hoje está provado que o trabalho era sério, era difícil e por isso, em alguns momentos, trabalho um pouco mais discreto, sem muito alarde. Não, sem dúvida. Você colocou bem, até porque eu nunca participei, não tinha participado do basquete, mas já tinha participado bastante de gestões, né? A última delas, e até na época, a Santa Casa. Foi por isso que eles me chamaram, que precisava dar uma organizada ali na questão de gestão financeira, enfim, precisava arrumar tudo, né? Então, graças a Deus, liderei isso sim, mas sempre muito bem acompanhado, um apoio incondicional naquela época e hoje também da Luísa Helena, como bem o Elin já destacou na entrevista dele, da prefeitura, na época o Alexandre, depois o próprio Magalu, né? Não só a Luísa Helena, depois a chegada do SESI. Importante destacar que a Unimed também nunca deixou o Franca Basquete, mesmo nos momentos mais difíceis, e depois vários que vieram conosco aí nesse período. E eu não tenho dúvida da certeza que o resultado acontece. Por isso que eu destaco sempre que, para mim, o 70% está fora da quadra, estão nos bastidores. O time está jogando lá o Mundial,
pouca gente sabe o tanto de coisa que tá rolando aí. É, ontem até tarde da noite eu tava resolvendo problemas aí que não vai vir nem a público assim, para que não acontecesse nenhum problema. E é assim que nós fazemos, e é assim que a gente consegue esses resultados maravilhosos aí. E Prior, quando você assume, né, quando o time começa a ter um respiro novamente, respiro financeiro, um respiro depois daquela crise que a gente teve, o Prior imaginava que um dia o César Franca Basquete seria campeão mundial depois daquela crise? Tinha como objetivo, mas não imaginava não. Acho que era uma coisa inalcançável, até porque a gente sabe que seria contra times europeus, né? E aí a gente não... Assim, eu acreditava, mas assim, mais como sonho mesmo, né? Mas é importante porque... A torcida, ela é paixão, né? E o que mais a gente viu aí nas todos os grupos de WhatsApp e tudo que a gente tem acesso, tinha que ter reforço, que não ia ganhar o Mundial. Mas nós temos um time, né? Nós não temos uma estrela aqui ou ali. E nós somos aí, infelizmente, perdemos o Lucas Mariano, pelos motivos todos já sabem, e depois... Recebemos o Wesley, que encaixou igual muito uma bem. Luva aí. E de presente aí o Alexei, né? Que tá aí pra ir pra J-League, mas nos procurou pra estar conosco, então foi fantástico também. O restante é o time que vem jogando aí essas duas últimas temporadas, principalmente a última. E aí tá a prova, né? Que no coletivo, no conjunto, você tendo um time coeso. Importantíssimo destacar também o que nós temos fora da quadra, uma comissão técnica extremamente competente, tem um time ali de fora que aparece o Lula, aparece o Elinho, o Pablo, mas tem vários profissionais, não vou citar todos, mas das mais variadas profissões que dão esse suporte para que isso aconteça. É, o próprio Lula acabou de falar na entrevista, né? Que muitas vezes o holofote vai em quem está na quadra, né? Ele até valorizando esse trabalho. O Lula é gestor hoje, entende ali o processo, já foi gestor em outras equipes, falando aí do trabalho realizado pela diretoria para dar esse suporte. A gente sabe que não é um trabalho que não é barato. Você tem que correr atrás de patrocinador. Um time de ponta hoje no basquetebol é um time caro. O basquetebol hoje, os times que brigam por título têm que investir muito dinheiro. Então você tem que correr atrás de patrocinador. Além de patrocinadores, fazer uma boa gestão desse recurso que chega, né? Precisa trabalhar muito bem com esse dinheiro. Viagem internacional não é barata. Os sonhos de chegar ao Mundial, né? Os sonhos que foram passando por primeiro o BCLA até chegar no Mundial. Sem o BCLA não tem Mundial. Então esses sonhos aí que foram conquistados, eles têm um preço financeiro também, né, Prior? A BCLA sendo aqui também, em Franca, né? Não vai no Final Four aqui. É, o Prior já destacou que também não foi um investimento baixo para trazer o playoff para cá, né? Exatamente, colocou bem, pra gente estar lá no topo não custa barato, custa caro sim. No basquete, diferente do futebol, nós não temos premiações em dinheiro. Para nesses momentos ter uma recompensa, né? Nós temos o parceiro, patrocinador, o sócio torcedor, nós temos as bilheterias, que isso que nos sustenta aí. E agora, você viajar para viagem internacional não é barato de jeito nenhum. Nós contamos com o apoio aí da FIBA, dos patrocinadores locais, igual nós fizemos aqui da BCLA, então nós não precisamos arcar com todos os custos, né? Mas não vai ter lucro. O grande lucro, obviamente, é o título, é o troféu, agora para nossa história, né? Primeira vez campeão mundial, isso é o que mais vale, mas é por isso que nós temos que continuar contando com todos esses que foram citados aí, para a gente continuar nesse caminho de conquistas aí. E Prior, agora só mudando um pouquinho de assunto, desde a nossa live do treino, que você anunciou sobre a nova arena, o pessoal não para de falar disso. Uhum. E aí o torcedor está perguntando aqui como é que está, em que pé que está essa arena nova. É,
primeiro eu vou explicar como que é o processo. Sim. É, essa nova arena, ela não vai ser feita pelo poder público, não vai ser feita pelo SESI Franca Basquete, ela é feita por investidores. Então, quando eu disse, até disse que está acima de 5 lá, de 1 a 10, né, acima de 5, porque nós já estamos conversando com eles. Então, existe um projeto a ser aprovado, o investidor concordar com esse, participar desse investimento. Nós não estamos conversando somente com um, nós estamos conversando com mais de um, até porque é uma necessidade. A gente tem, obviamente, um pouco de pressa, porque isso é um presente, se Deus quiser concretizar, não é só para o basquete, né? Ele é para a cidade, né? Para vários eventos, até porque é uma arena de multiuso. Uhum. Nós sabemos que não é fácil, mas realmente está naquele ponto que eu falei. E eu acredito muito, porque ainda mais agora, campeão de mundo, do mundo pode tudo, né? Agora tá liberado. Agora dá pra sonhar cada vez mais alto. Agora, já que você tocou nesse assunto da arena, lá você deixou ali, ó, estamos estudando o lugar, já temos o local definido pro torcedor começar a imaginar, assim, né? Passar ali perto, assim, nossa, aqui vai ter arena. Já temos ou não? Carinha do prior. Porque o Mundial merece uma informação de primeira mão. Quando você começa a sonhar de arena, começam especulações. Pô, mas onde vai ser isso? Vai ser em tal lugar? Isso o prior não falou. Se tem o local definido, está guardado as 7 chaves. Já não. Temos esse local ou ainda não está nesse estágio de definição do local da arena? Prior? Não, totalmente definido não, mas tem ideias, isso eu não posso falar. Mas, obviamente, será um lugar assim, de fácil acesso, que não tenha dificuldade de estacionamento. Então, caminha, obviamente, para ser um lugar que todos vão gostar, né? Todos vão gostar, vai atender todas as... Ah, não, faz isso não, primeiro. Não, mas isso, quando você está falando de um investimento aí, que hoje a gente dimensiona aí de 30, 40 milhões aí pelo menos, tem algumas coisas que podem ser faladas só no momento certo. Sim. Que aí envolve uma série de coisas. Além do que, precisa assinar, claro, também, né? Então, mas não custa perguntar, não, né? Não, de jeito nenhum. Mas o mais importante que eu considero que isso já, desde o... Do começo lá, a gente sentia essa necessidade, e aí a gente foi atrás e está caminhando. Eu acho que é importante também colocar que não muito distante nós vamos passar a ter o nosso memorial, né? Memorial do basquete, agora com essa cereja do bolo, mais do que necessário a gente ter. Eu acredito que isso está mais avançado, obviamente, que a arena. Acredito que o ano que vem a gente inaugura. Maravilha. Muito legal, muito digital, muito tecnológica. Para a gente poder. A Giovana ajudando bastante. A Giovana, a historiadora Giovana ajudando bastante. E de repente uma das coisas que você vai querer apertar lá para assistir vai ser essa cesta aí, né? Você vai estar lá para assistir quantas vezes quiserem. Maravilha. Prior, temos que aproveitar você, porque o torcedor está aqui, né? Não é sempre que o presidente fala. Hoje com uma audiência fantástica, ainda no pós-jogo, uma audiência muito enorme. Grande, falando da nova arena multiuso, que está no processo de planejamento, mais de 50% do processo já avançou. Aí o torcedor pergunta também sobre reforços, porque já foi anunciado o Heisler Guinan, né, que chega para jogar o NBB. O Alexei indo embora e o Jorginho ficando já na Europa para defender o time da Alemanha. As contratações param no venezuelano Guilen ou a diretoria está buscando novos jogadores? Não para no Guilen, né, que chega. O Guilen chega para o lugar do Jorginho, né? O Alexei foi para nos ajudar aí. Uhum. Ajudou muito, inclusive, nessa. Sim. No Campeonato Paulista, na primeira fase. Infelizmente ele não pode continuar também, porque ele já tem que
estar lá no novo clube, né? Eu acho que é porque ele não pode repensar, que se tivesse tempo de pensar, eu não sei não se ele não mudaria de ideia, viu? Não, nós provocamos ele nesse sentido. A gente sentido tentou. Eu acredito, eu tava acreditando nisso. Não teve jeito, não. Mas, não que nós estejamos nesse momento atrás ou negociando com o jogador. Quero lembrar que na temporada passada nós contratamos o Mike lá no mês de dezembro. Então a gente está atento aos campeonatos. Tem alguns, o próprio mexicano que termina aí final de novembro, começo de dezembro. Então ali pode vir um reforço. Então tá claro que o reforço vem de fora. Vem de fora, não será Brasileiro. Daqui. Até porque todos aqui do nível que a gente gostaria estão todos contratados. Mas com certeza vem de fora, mas mais para frente aí, para estar mais pro segundo turno do NBB e o próprio Super 8, né? Maravilha. Olha só, fechamos com o presidente. Olha que momento. É como o dono da coisa toda, para não falar aquela palavra da música. Ele que atendeu, obrigado, viu, Prior? Mandei um zap para ele aqui no meio do pós-jogo. Prior, você mora longe? Eu falei, mora pertinho, não vou falar o bairro, não. Então corre pra cá, tô indo. Ele levantou, mas eu espero uma câmera escondida lá na sua casa pra ver a reação sua naquela última bola do Lucas Dias. Porque ninguém tem sangue frio pra passar por aquela bola sem explodir de alegria, né? Não há ser humano no mundo capaz de não pular numa bola, né? Extravasar naquela. Impossível. É muito emocionante, extravasou mesmo, porque eu assisti o jogo bem contido, como eu coloco. Mas na hora não teve jeito, foi muita festa, muita alegria. E agora, hoje a gente comemora um pouco, né? Mas terça-feira, terça, quarta-feira, com certeza muita festa aqui em Franca. Vamos fazer uma recepção muito legal aí para eles, fazer a carreata aí, depois a gente vai estar informando a todos. E depois, obviamente, a gente comemora com eles também, propiciando a eles uma recepção e uma festa para eles. Primeiro, parabéns. Através de você, a gente dá os parabéns para toda a diretoria que proporcionou esse momento fantástico aos torcedores. Você falou do Donzelli, até esqueci de citar o nome dele na nossa transmissão, né? Carlos Renato Donzelli, presidente do Conselho, vice-presidente da Liga Nacional de Basquetebol. E a gente sabe que ele é um gestor financeiro ferrenho, né? Sim. Aquele cara que cuida da finança como poucos aqui na cidade de Franca. Por isso é um profissional de sucesso na área dele. Deve estar muito feliz também, sem contar que ele é corintiano, né? No futebol. E basquete aqui só aceitamos o César e Franca, viu? César. E o Donzelli, um abraço aí. O Donzelli, ele até se manifestou aqui nos grupos, conhecendo ele, eu imagino a reação dele aí, né? Ele não está em Franca, tá fora, acho que é aniversário da irmã dele, tá fora. Mas parabéns para ele, para todo o conselho, toda a diretoria. Enfim, é o trabalho de cada um que dá esse resultado coletivo aí. Eu recebi algumas ligações agora há pouco aí da liga também, dirigentes, parabenizando e mostrando que essa conquista do Franca não é só para nós, é para o basquete brasileiro. Eu espero, inclusive, que essa conquista possa trazer um pouquinho mais de reflexão para quem está no comando do basquete brasileiro, que nós temos que ser um só, né? Nós temos que ser um só. E é importantíssimo que isso aconteça, que nós não temos hoje saber se nós vamos participar ou não da BCLA. Nós adquirimos esse direito dentro da quadra. E se não participar da BCLA, nós não vamos ter esse momento aí do Mundial. Então eu espero que seja também um momento de reflexão, vamos deixar as diferenças de lado, que o mais importante é o basquete brasileiro e não ego ou vaidade de qualquer pessoa. Sim, até porque é o time do basquete brasileiro que agora é dono do mundo, né? Então é bom a gente ter esse pensamento. Muito obrigado, viu, Prior, pela entrevista, por ter vindo aqui participar do nosso pós-jogo. E por apostar na TV César Franca e nos dar esse momento aqui de extravasar na emoção também, Prior. Essa oportunidade gigantesca, a gente sabe do tamanho da responsabilidade. E sim, a gente fica muito feliz de fazer parte desses momentos. Muito obrigado. Nada, eu que agradeço, parabenizo o trabalho de vocês aí. Fez toda a diferença essa transmissão, mesmo não tendo a imagem. Tanto é que eu estava
também acompanhando, e o número não parava de subir, deve ter dado recorde já de acessos. Passou de 5 mil acessos. Exato, chegou a momento da transmissão, estava em 5.700 e alguma coisa ali no final, mas agora deve estar um 30, 40 mil acessos aí, provavelmente, né? Mas obrigado mais uma vez, parabéns, e espero estar outras vezes aqui comemorando mais títulos aí, ou quiser, dando até mais notícias legais aí. Que assim seja, ser. Valeu, Prior, parabéns. Fim do jogo, 70-69. Nossa. Não foi um jogo qualquer. Nada é fácil na história do maior do Brasil. Sempre os títulos com aquela marca da superação, né? Faz parte da bandeira do César Franco, tinha que ter escrito superação, porque é o chavão, é a palavra que define o César Franco Basquetebol Clube aí na transmissão de hoje. Mandar um abraço ao Marcos Limonte, que apostou, né, no nosso trabalho, né, JP, meu, seu, do Chuí como comentarista, Minute passou aqui, João Marcelo, o Niltinho, esteve com a gente também já comentando os jogos, e é muito bom poder viver esse momento, transmitir essa emoção, e me permita, viu, Prior, se é o presidente, dedicar essa transmissão a dois radialistas, Renato Valim de Melo, que me deu a chance em setembro de 98 de entrar no rádio para aprender a ser radialista, e ao Jovaci Corrêa Dias, que em termos de narração de basquetebol é o grande professor no mundo, no Brasil inteiro. Quem não ouve o Jovaci não vai aprender a narrar basquete, porque é dele que você aprende a narrar basquetebol, e através desses dois feras aí, meu eterno ídolo Renato Valim, ao Jovaci Corrêa Dias, eu mando um abraço a todos os radialistas, que na verdade aqui a gente está representando a mídia esportiva da cidade de Franca, é por isso que a gente está aqui abraçando essa oportunidade. Um abraço a eles todos aí, parabéns. O Renato Valim, que é pai do Kelvin Melo, que está lá em Singapura, pelo IPTV Ribeirão. Um abraço a todos eles, um beijo a minha mulher Simone, minha família, meus filhos, minhas noras, meus netos, que também deve estar todo feliz. Meu netinho cantou na escola do Chuchu lá, não sei se você viu o vídeo, molecadinha cantando Muito Mais Que Um Vício, Muito Mais Que Amor, ele no meio da galera. E esse basquetebol mexe com a gente. Me vi ontem em casa, eu e minha mulher do nada, sexta-feira, eu e minha mulher do nada, na cozinha preparando sexta-feira, começamos a cantar essa música Muito Mais Que Um Vício, do nada, porque esse basquetebol tira a gente do sério, né? Não tira a gente da razão, tira a gente do sério pra gente extravasar na emoção. Essa é a marca do maior do Brasil, viu, Marcelo Carrir, Celso Kinder, todo mundo aí que tá ligado. Hoje eu acordei minha mãe, assim, batendo na porta, deu 6 horas da manhã, eu falei, mãe, não consigo mais, não deu, não consigo dormir mais. Aí eu comecei a bater na porta e gritar, Muito Mais Que Um Vício, Muito Mais Que Amor, aqui é Franca Basquete, o rolo compressor. Fiquei completamente alterado na minha casa, ansioso, mas graças a Deus, agora César Franca Basquete campeão mundial, muito legal fazer parte disso tudo. Muito obrigado, Prior, por acreditar no nosso trabalho, Limonte. A Manu, que tá lá também, a Manu faz um trabalho excepcional. Sensacional. Sensacional, sou fã daquela menina, e é isso. Um beijo. Vambora, 70-69. O mundo é do maior do Brasil. Valeu, Franca. Tchau, gente. Campeão do mundo. Vamos. Tchau, gente. Eu
a bola subir na quadra do Pedrocão, estaremos honrando a marca de campeão como polo nacional. Na era dos anos 2000, seguiremos capital do basquete do Brasil. Subir